Hola, terráqueos. ¿Cómo usted está? ¿Es todo bien? ¿Eh? ¿Gostou do meu espanhol, hein? Está? Habla español? Yo soy Rogelio Vilela. Vilela. El apresentador del podcast tá, Inteligencia isso, Limitada. Isso não é uma homenagem aos argentinos de hoje, não, né? Do Para, do velho. Não, pô, né? O que você foi me lembrar, cara? Pô, hoje tem Corinthians e Boca. Não é homenagem? Ó, então lembrando que o programa chama Inteligência Limitada, mas é por causa da limitação do apresentador que vos fala, porque sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais assombrada do que a minha e do que a sua, não é, Lê? Fantasmagórica, né? Fantasmagórica. A nossa vida é assombrada por uma pessoa só. Ah, é. É. Não, esse... Bigode, é um cara de bigode. É o bigodinho. Ele bigodinho. Ele bigode. Você não ia embora, não, o animal? Ah, não. Vou ficar pra sempre aqui. Você vê, ele quer te assombrar. Você já ele arrumou... é um imposto, né, que apareceu na nossa vida. Você já arrumou a cama? Eu quero subir lá, tem que estar arrumadinha. Vai embora, cara. Vai embora. Deixa a gente aqui, cara. E aí, como o pessoal participa dessa live? É isso aí, já tá fixado lá no chat as regras, tá bom? A galera pode participar com pergunta, com comentário, aquele famoso jabazão pra ajudar a gente, né? Isso. Tem as contas pra pagar, conta de luz e tal. Aí você só já... Só que esse moleque come, né? Tem que pagar então, comida cara, dele. O Paquito tá me assustando aí, cara, com as despesas. É, meu estômago é assombrado, cara. É, total, total. É, tem uma anaconda dentro do estômago Exato. Dele. Exato. E aí você já se inscreve no canal, já deixa dá o seu like joinha. Agora, né? Que esse papo é muito esperado, nossos inscritos pediram muitos papos e obrigado aí. Falaram que é o primeiro podcast que eles vão, olha só. É, que então, honra. Que honra, uma honra mesmo. Vai assustar a gente horrores. Exato. Hoje. Matheus e Ana Paula, fiquem à vontade, mas a vida não é fácil, não. A vida não é fácil. Chegou aqui, tem que me dar presente, cara. Eu sou um cara muito interesseiro. Vocês vêm e vocês dão presente. Chique. Pois é. Obrigado pelo convite, primeiramente. Espero que seja muito bom o bate-papo. Vai você ser. Quer entregar o seu? Cadê? É. Você quer entregar o seu primeiro? Meu? As damas primeiro, pode. As damas. Tá. O meu presente, Vilela, é um potinho de armazenar leite materno. Não, eu achei que era de fezes. Que eu achei que ela trouxe um pote de fezes pra gente. Fiz exame de urina hoje. Parece. E era parecido com esse potinho, cara. Não, vamos saber? Gente. Daqui. Vamos saber? Tem até a data. Não! Não é de fezes, nem de urina. Ok. É de Beleza. Leite materno, tá, de 2017. Olha só, então tem uma história. Tem uma história, porque a gente foi quando a gente recebeu o convite para ir para Irlanda, para fazer lá um tour assombrado por uma vocês contam essa história, sim, porque vários. Sim, meu sonho para lá também, cara. Ai, muito legal. Legal. Demais lá, né? Só que o Vitório, nosso segundo filho, tava com 6 meses. Ele ia estar com 6 meses pra gente ir. Sim. E aí fiquei naquela, aí vou, não vou. Vou perder essa. Ele já ia começar a comer comida, mas eu falei, bom, vou tentar começar a tirar leite do peito, armazenar pra gente poder viajar pra Irlanda. Foi uma fase assim, foi difícil, difícil deixar, né, ele com a minha mãe com 6 meses. Primeira viagem internacional. Primeira viagem internacional. Eu já tinha falado, eu não vou sem você, amor. É. Aí ela falou, não, vamos ver se dá pra ir 6 meses. Ela falou, eu acho que minha mulher nunca falaria isso daí, não, cara. Eu não vou sem você, amor. Falei, não, fica aí, tá bom, né? Ah, a gente vai aqui. E aí eu sei que a gente foi, eu fui no avião tirando leite e aquele dó, quase que eu falava assim, ó, gente, quem quer leite materno? Porque, que judiação, né? E aí eu ia tirando leite lá. E pode guardar assim na geladeira, ele dura. Sim, ele dura a gente esterilizado, congela. Tudo e congelava lá. Mas no fim ele nem, minha mãe falou que ele nem quis nem o tomou, leite. Nem tomou, fiquei lá. Porque tem uma boa discussão minha mulher fazendo. Sim, é então, trampo. Aí eu ia no avião tirando leite, cheguei lá ainda tirando leite, até que foi diminuindo. Mas deu porque tudo certo. Eu tinha perigo de mastite deu e tal. Tudo certo. Então isso marcou mastite a viagem. É de endurecer, empedrar, né? É, quando causa inflamação na. O Vitório, né? Como não tinha o mamar, ele começou a apertar. Ah, e ele mamava minha. Não, mamava minha mãe, não. Ele começou a sugar o braço dela. Ela Enquanto falou que ele. Fora. Porque ele. Ai, eu me senti tipo porque a pior tem mãe movimento, do mundo. Né? E até hoje ele fica apaixonado em assim, ó. É, até hoje ele abraça, ele mama a mamadeira, aí você. Ele fica assim. Olha no braço. Muito legal, muito interessante isso daí mesmo. Tadinho. Total. Você trouxe um presente também ou é esse eu daqui trouxe. Do casal? Vamos. Não. Meu, se for lá esse não. Potinho que eu fiz de espermograma, olha aqui, ó. Não. Meu leitinho, eu colocava aqui. Ô, Matheus. Armazenamento de fluidos corporais, deve ser tudo do mesmo. Você trabalhou na Pixar? Pois é. Não é? Esse daqui é um presente muito interessante, porque é da história do Canal Assombrado. É, olha aqui, ó.
Os centenas de vídeos foram gravados usando dois refletores desses, que eu gravava numa salinha bem pequena. Você tá chamando pequena de refletores? Você tá querendo me enganar? Isso aqui é uma luminária vagabunda. R$10 eu comprei. R$10. Que eu fazia? Não tinha, era início. Então não tinha softbox, nada, e nem cabia onde eu ficava. Então eu tinha um computador aqui, e aí eu colocava uma lanterninha dessa aqui, outra aqui, aí eu vinha com esses palitos. Com o palito pra quê? Palitinho aqui, ó. Colava. Eram dois. Ele quebrou vindo pra cá. Pra colocar uma... Aí eu colocava um papel manteiga aqui, ó. Pra não ficar aquela luz na porta. Que começa canal no YouTube, ai, não tem equipamento. Ah, só vou começar quando tiver uma câmera, uma iluminação. Olha aí, cara. É. Pois é, então foi assim o início, durante anos. Foi assim que eu gravava lá. Semana passada. Praticamente. Olha, e era dessa forma, bem, bem. Sério mesmo? Sim, dois desse e o papel cedo, manteiga, desculpa. Foi o mesmo durante 3 anos. Que eles se compram na, na papelaria. Papelaria normal mesmo. Pra fazer comida. Cê, é. Tem que colocar pastel em cima. É isso, papel vegetal, né? Vegetal, é mais vegetal. É aquele mais grossinho. Sei, sei. Porque se você ligar aqui e deixar a luzona... É, fica dura, né? É, você fica meio assim. Então eu fiz esse esquema aqui. Não, aí passava a fita. A gente comprou o softbox, mas não cabia onde gravava. O softbox é grandão. É muito grande. E ele tentava deixar na porta. E... Olha o tamanho que tem aqui. Do... Aí corta pra uma câmera que aparece. Tem uma que aparece um pouquinho do nosso... Aí, ó. Dá pra ver alguma coisa? Dá, né? Ele é grande. E aqui... Eu sei que tem muito assombrado assistindo. Aquele cara... Pra vocês, ó. Lembrar da era de ouro. Eu não sei pra onde olha, mas aqui a era de ouro. Aqui, ó. Aqui, galera, da era de ouro dos especiais. Olha. Era isso daqui que iluminou quase todos os especiais do canal. E vai ficar aqui no cenário. A gente vai arranjar um lugar. Ó, guarda o pauzinho aqui, ó, do lado. Guarda o pauzinho. Aqui tem a fitinha. Aqui tem a fitinha. Que faz parte, né, do kit. Tinha outro, mas esse daí ainda é original. O pauzinho original, que ele achou que tava guardado. O canal começa quando? Que ano? Canal Assombrado começou em 2014. Pega o livro aí, por favor. Ah lá, depois. Oi, não lembra da própria história? Não, começou. Eu sei, em 2014, em julho de 2014. Tá. Mas. Esse livro, olha que livro bonitão. Esse livro lançado quando? Nós lançamos ano passado. Foi em maio, amor? Não lembro. Mas o que, que é o livro? Lembro. É sobre o quê? É sobre esse livro casos? Conta a história do canal e do casal. Um pouco da minha história, um pouco da história do Matheus, dá uma pincelada. E aí como a gente se encontrou porque e como a gente cresceu... Eu vou voltar, porque às vezes eu começo a ir pra muito longe. Relaxa, eu tô aqui pra isso, pra organizar as coisas. Pode falar o que você quiser que a gente volta. Fazer esse livro foi demais, porque a gente pôde colocar em sequência muita coisa, né? Olha. Os QR Codes. E tem os QR Codes pra ir pro vídeo? É. Puta ideia boa, e hein? Todos os vídeos que tem um... Tem muito canal, muito vídeo no canal. Quantos? Mais de 6 mil. Mais de 6 mil? É. Desde 2014, a gente sempre começou... Durante uma semana, acho que eu gravei um por dia. Aí já começou a vir dois, nossa, três, porque é muito assunto. E vocês gostam de trabalhar também, hein? É, tem que gostar, diferente, né? Diferente de certas pessoas que estão aqui ainda. É verdade, hoje a Lene se atrasou, inclusive. Opa! O cara dando bronca no chefe dele, velho. Olha só, hein? Da justa causa isso. Próximo domingo ele vem aqui. É. E aí, voltando à sua pergunta, o canal Assombrado nasceu em 2014, mas eu sempre gostei desse assunto. Eu tive que me adaptando à tecnologia. Eu comecei meu primeiro site, que já tinha um conteúdo. Site mesmo? Site. Em 2001 eu publiquei. Onde? HPG. Nossa! Lembra? Era sobrenatural hp.hpg.com.br. E depois, com o tempo, eu precisei ir mudando, que aí fez um... Aí saiu desse esquema, virou um portal com muita informação. Depois virou... Aí já tava com você, né, amor? O blog? Blog já. Blog. Aí depois a gente pode contar isso com mais calma. E aí a gente viu que o pessoal não tava mais lendo e vimos esse tal do YouTube. Aí falamos, vamos focar... No vídeo. Em fazer vídeo pro YouTube. Mas foi uma época que pegou a gente meio desprevenido. Porque a gente recebia um dinheiro, né, do blogger e desabou de uma vez praticamente. Por quê? Porque eles pararam de pagar? Porque o pessoal foi pro YouTube. A impressão que dá é que parece que vai afunilando. Eles meio pra que forçaram ir, sabe? Pra lá. Começou a monetização. Então toda aquela galera que era de blog já começou a ser direcionado, praticamente obrigado aí meio que pro vídeo. A galera já não tava mais lendo muito blog, já tava interessado nos vídeos. E não tinha
A gente tinha acabado de mudar, fazia um tempinho, passando por uma reforma, então eu tava com um orçamento limitadíssimo. Aí veio o pai dando ajudar, os pais dela, que arrumaram a primeira câmera pra gente gravar. Isso lá em 2014, mas era aquela câmera 3x4. Sem ser wide. Não era wide. Isso. Aí ele foi lá e trocou. Comprou outra. Que era wide. E aí eu arrumei por R$10 duas luminárias, R$10 cada uma. Essa daqui. Botei esse negócio. Começou a fazer. E comecei a fazer. Então tá então, aqui, você ó. Entra desde o começo do canal, então. 6 de julho Mais de 2014. Ou menos, que ele queria que eu fizesse. E eu tinha Penélope bebezinha ainda. Ah. E aí eu ficava, ai, Matheus, não sei. Não, mas é que meu cabelo. É, mas a gente se conhece. Vamos voltar. Como vocês se conheceram? Como que foi? Eu sou de Laranjal Paulista, lá próximo a Piracicaba, então eu estava lá fazendo minha faculdade de fisioterapia, estava fazendo especialização nessa época. E eu era fã do sobrenatural.org. Eu assistia, eu lia, né, o site, né? Era site, portal sobrenatural.org. Sim. Eu ficava vendo os relatos, eu ficava, ai, não atualizou o relato agora. E aí tá, mandava relato também com a minha mãe. Mas não aparecia, a imagem dele não aparecia. Não aparecia. Não tinha foto, não tinha não, nada. Não, tinha a foto do Buddha Boy. Não era eu também na não. foto. Que, o Buddha Boy, sei porque lá. Porque assim, o que é Buddha Boy? Era um rapaz lá da Ásia, que ele tava meditando, fazia uns 8 meses embaixo de uma árvore. E ele ficou 8 meses embaixo da árvore, sem comer, sem beber nada. Ficou lá em posição cabeludo, de lótus assim. E o cabelo foi crescendo. E aí, era uma história que tava no auge na época. E eu achei legal, porque eu nunca pensei em me colocar. Porque eu tenho esse rosto aqui, não é um rosto nada... Místico. Oh, já começamos. Caiu coisa do cenário. Será que pegou caiu? A o plug anal. O plug anal, hein? Assombrado, hein? Assombrado. Tá assombrado. Ah. Eita lasqueira, hoje. Você quer levar pra casa? Manda aí. Vai, aqui, ó. Leva lá. Divirta-se. O cara levou mesmo. E voltando aí rapidamente. Você não tinha uma cara que ia... condizente, né, com o tema, porque eu sempre tentei com seriedade. Aí a pessoa vai lá, conta a sua história, você publica. Aí aquele roxinho de menino, eu tinha 20 e poucos anos. E aí eu falei, deixa eles imaginar que eu sou tipo um Gandalf, alguma coisa assim. Um cara sempre... velho de barba. Isso, tal. E sempre não revelei nunca meu rosto. Aí você continua a história. Vamos lá. Ah, então. Eu esperava os relatos. É, eu fui super fã ali. É, só que eu namorava também, na época. E ele também. Você mas também não tinha nada namorando. De... Eu tava amasiado. Morava com a mulher. É, a gente... Mas assim, anos, de boa. Eu gostava muito, sempre gostei muito desses assuntos. Meu irmão sempre trouxe muito isso pra casa. Interior é normal, né? As pessoas Sim, reunirem pra contar essa história à noite. Minha né? avó já contava muito as histórias de saci, de lobisomem. Eu ficava com medo de noite, mas eu queria que ela contasse. Meu irmão sempre trazendo revista UFO, revista Extra, essas coisas. Então, eu gostava muito disso. E aí, lendo. Aí começou, ele mexeu alguma falou, coisa. Falou, tchau, até mais. A gente... ele fez alguma mudança por conta no site. Eu que programava. Tá. Tinha a galera site. Eu que tentei fazia, fazer né? uma... Eu fiz uma rede social dentro do site. É. Pra juntar, conectar os assombrados. Então, você criava o seu perfil. Entendi. Era quase e aí um você Orkut. Acessava. Era bem, eu consegui fazer isso daí, mas era só eu fazendo. E deu um bug. Alguma coisa deu errada. Aí ela mandou um e-mail. Aí eu falei, eu não sei mexer em nada disso, tá dando um problema aqui. E ele falou, peraí, então adiciona aí no MSN que eu te ajudo. Eu acho mais prático, mais rápido, uma vez mais ela mandar e-mail. Você não tava conseguindo fazer esse perfil, era isso? Eu não sei o que era o erro. Talvez ela tentou lembro. Fazer algo, o perfil Tentando funcionava. Enviar alguma coisa e não tava indo tal, e aí foi, e, sei lá, gente. Aí nessas conversas, aí ele falava, nossa, eu tô ouvindo tal música. Eu falava, ai, eu gosto dessa música. Ele falou, você gosta? E falei, e essa daqui? Nossa, essa eu também gosto. E, aí sabe, começou a conversar. Falei, gente do céu. Aí, e eu não Sem sabia ver. O rosto dele não direito. Sabia, não. Não sabia. Que é? Ah, e sei que no fim a gente começou a conversar. Aí eu acho que é óbvio, né? Que cada um já não estava assim muito 10 no relacionamento. A gente acabou terminando. Cada um terminou para um lado. E... A gente falou 8 meses sem se ver, né? É, aí depois a gente continuou meses. Conversando e tal. E só pela internet, até que ele apareceu lá em casa. Carnaval, apareci lá. Sem avisar? Não avisou, mas eu falava, vai, jura, mas já vai lá. Meu Deus!
Nossa, não imagina, conheci pela internet. E vocês não trocaram foto antes, né? A gente... Não, a gente se viu. Sim, aí depois, aí, minha início. Mãe... Ah, é, tá. No início, assim, não, mas... É, minha mãe depois conversou com ele, a mãe dele conversou com a gente e tal, mas mesmo mas assim, não, né? Não tinha esses Tinder, essas coisas, nada, né? Então, pra dar uma segurança, tanto pra ela quanto pra mim também... Aí a gente abriu as câmeras, conheci a mãe, ela falou com a minha mãe, ó, meu filho é valioso, ela, e a minha filha também, e daí foi. E aí você foi pra lá no carnaval? Carnaval é, ele de veio de 2009. Ele tá no livro, que eu não lembro. É. E aí, nossa, e hoje eu falo, mãe do céu, você deixou eu ir... Porque, cara, é, né? Você vai com uma pessoa, você conhece pela internet. É. Aí eu fui pra São José do Rio Preto. Mas isso você viu, foi lá pra 2008, 2009. O canal surgiu em 2014. Então até lá a gente trabalhou junto, passou por muita parte. Como ela sempre gostou de relatos, de contar essas histórias, e nunca foi o meu foco, eu falei, eu não sirvo pra contar, porque eu resumo demais. Entendi. Ela já tem toda uma... Eu gosto de falar as notícias e tudo mais. Então começou o canal assim. O primeiro vídeo foi 10 Mistérios do Mundo. Eu falei, ah, vou começar com um vídeo que vai ser fácil, porque eu não preciso me aprofundar no assunto. Aí eu falei, nossa, não sabia. A gente foi fazer um curso no Senac pra aprender. Aí ela fez... Ah, é Premiere. Premiere, eu fiz Photoshop. After Effects. Aí assim. Eu ensinei Photoshop pra ela, Premiere pra mim. Aí acabou invertendo. Ela editando. É, ela faz as imagens, tumba, tudo ela que faz. O Photoshop. É, ela gostou mais. E aí foi me ensinando a editar. E dava errado a edição. E pra subir o vídeo demorava 24 horas. Eu tinha uma internet via rádio horrível em casa. Caramba! E aí no que subia, tinha erro. Aí. De edição minha mesmo, porque era a primeira vez. Então eu alterava, por exemplo, um mistério número 1 para o mistério da UVB 76. E esquecia que tinha que dar outro nome. Aí lá no 8, veja se o 8 ficava tudo 1. Continuava aí eu tinha que editar. Mesmo nome. Aí subia pro YouTube, dava direito oral. Aí tinha que ver aí o que é. Aí eu juro pra vocês, era a última tentativa minha. Era muito frustrante, porque pra exportar o vídeo demorava 8, 10 horas o computador que eu tinha. Aí era quase o dia inteiro pra subir aquele negócio. Não tinha via rádio, que a empresa, eu fui descobrir depois, limitava 5kbps. Se você mandasse o negócio por segundo. Então demorava demais. Mas deu certo. Aí eu chamei minha mãe pra assistir o vídeo. Minha mãe falou, ó, agora você acertou. Agora você... Eu falei, tomara, mano, tomara. Porque assim, a gente passou pela fase do site. Aí começou daquela queda também no site. Aí era blog o negócio da época, né? É. Aí blog, aí, até onde surgem as blogueiras e tal. E blog, vamos fazer um blog? Só que o nome, o Sobrenatural, já não podia mais. Já estava registrado, já tinha Sobrenatural. A gente ficou, vamos, tal nome. Aí ia lá, não dava. Nome, e pensa em nome. Aí até que veio Assombrado. E aí ficou o blog Assombrado. E até que eu vi um dia... Eu escrevi uma matéria que era sobre o Skype, né? Dava para... Era um número que você ligava para o Skype... Você pegava o seu Skype, ligava para esse número e aí ele chamava e ficava tipo num ruído branco. E aí você podia começar a tentar se comunicar com alguma coisa. Tem alguém aí? Aí ficava aquele... Aí de repente falavam, oi. Eita. Alguma coisa assim. Rapaz, aí eu vi sobre isso e comecei a escrever, ó. Existe, não sei o que lá, papapá, dá para você fazer isso, o número é tal. Não lembro onde que eu vi. E aí de repente eu tava vendo um dia um vídeo no YouTube... E um rapaz falando a respeito, eu falei, mas cara, fui que escrevi isso. Aí fui, entrei na matéria, comecei a seguir pra ver se era isso mesmo. Eram as mesmas ele palavras. Ele leu a sua matéria ele falando. Ele leu a minha matéria falando e botando o vídeo. Aí eu vi a quantidade de visualizações. Tinha quase no 400 vídeo. Mil visualizações o não, vídeo. Falei, o cara roubou não, na cara dura. Não, aí e eu escrevi, eu falei, olha, pode usar. Amarela. Ele pode usar, mas dá os créditos. Fala assim que você pegou do Assombrado e tal, né, que... Não, não falou nada. Ignorou total. Não, ignorou. É, aí eu falei, né? E se a gente começar a pegar as nossas matérias e botar... Aí a gente começou a fazer... A gente escrevia tudo bonitinho, né? Falei, transição de... Botava uma imagem, aí escrevia a legenda embaixo e não sei o quê. É muito difícil esse tipo de edição. Falei, não, vou botar meu rostão lá. E eu mesmo vou falar. E aí começou. Aí eu comecei a fazer e falei, Ana, vem contar os... mas... aconteceu isso, até foi engraçado. Falei, vamos contar, amor, vai. Mas hoje, meu cabelo... Até hoje, esse cabelo, só que hoje eu pôr boné. Aí eu falei, vamos fazer o seguinte.
eu vou fazer um vídeo fazendo um feitiço pra vir fazer você aparecer aqui e contar relato. Tem esse vídeo no canal, tá até separado no livro, que ficou muito bom. Aí eu sentei lá no meu cenário. Eu tenho um monte de livro, sabe? Uma livraria, então tem muito. Aí tinha um monte de livro de São Cipriano. Tô quanto é tipo, que você imagina, tem livro lá. Falei, peguei um livro de magia, falei, olha aqui o que tem no livro do Cipriano aqui, ó. Como fazer Ana vir cantar o relato? Tem essa magia. Aí eu peguei um balde, uma bacia, falei, olha, já tá falando pra gente jogar não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Vou misturar e vamos ver se dá certo. Aí na edição. Ela veio mais com uma máscara. Ah, é? Do capeta, sim. Falei, meu pai, acho que joguei algo errado. Joguei, aí virou a Ana. Aí ela se apresentou, falou, ó, vou contar os relatos. É, só que no começo eu não contei relato. Eu fiz um vídeo sobre a Annabelle. Verdade, você fez um Annabelle. Da boneca. É, da boneca, a história real da Annabelle. Aí eu fiz, foi o primeiro vídeo. Nossa, a hora que ligava a câmera dava aquele nervoso. Aí você desligava, aí ligava de novo. Aí você se sente meio idiota, né? Falando sente pra uma câmera, e hoje, é muito estranho. É, e aí hoje a hora que a gente olha de novo, você fala, meu Deus, tira esse vídeo do... Ah, não, mas é legal, é bom deixar pra história. É, bom. É pra ver. O bom da internet é isso, você pode ir aprendendo fazendo, né? É. Então, começou a sair. Aí a gente tinha o Vida. Não, não tinha o Vida de Nós ainda, mas tinha Semana? Resumo semanal. Resumo semanal. Aí, um dia na semana, a gente sentava lá no fundo de casa e ia vendo tudo que foi falado na semana. Essa semana nós falamos do não sei o quê. E aí, a gente deixava a Penélope no chão, porque a Penélope, a mais velha nossa, que tem 8 anos, ela tinha um aninho, nem um aninho direito. E ela ficava sentada no chão, mexendo com a ração do cachorro, espalhando os... Aí, para, vai lá. Eu já gravei vídeo, assim, falando com o pessoal, com ela mamando aqui embaixo da câmera, sabe? vamos encerrar. Tem um vídeo que até aparece a mãozinha dela aqui. Pô, que legal. Pra gravar os relatos à noite. Imagina depois, adulta, vendo esse tipo de coisa, né? É, deixava ela dormindo. Ia gravar às 3 da manhã, porque a hora que ela... Não é a hora que ela dormia, mas a hora que ela pegava no sono... Aí eu ia lá no quarto, gravava duas, ou gravava pra semana, ou quanto conseguisse. Ela acordava, parava, ia lá. E o pessoal aceitou voltava de boa ela entrando no canal? Como foi? Sim, porque foi bem no início, né? Ah, foi logo no começo? Acho que não deu nem um mês, porque eu já falei, vamos, amor. Porque, assim, eu sempre fui meio nadando contra o que o pessoal tinha como... Verdades, né? Sucesso no YouTube. É. Naquela época você tinha que fazer um vídeo por semana de 10 minutos. Curto, é. Não podia ter vídeo cumprido, todo mundo falava isso. Aí eu não. Eu já comecei a soltar 1, 2, 3 por dia. E vídeo de... Tanto é que o primeiro vídeo que eu gravei pro canal... Tem muitas categorias de vídeo lá, que depois a gente detalha entre alguns específicos. Que é os vídeos temáticos, os especiais que eu chamo. Vamos hoje aprofundar em Pirâmide do Egito? Tá. Aí eu vou explicando as pirâmides do Egito, estão no Planalto de Gizé, lá, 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 e vou falando. Aí eu vi que deu quase 30 minutos. Eu falei, nossa, ninguém vai assistir 30 minutos. Eu falei, ah, cortei, deu 23, sei lá. Liberei. Nossa, a galera amou. Tá vendo? Falou, aí, cara, pode fazer vídeo. Eu falei, ah, é porque eu falei, ó, eu falei um monte, eu tive até que cortar. Aí comecei a liberar esses vídeos longos e todo dia. Teve época que chegou a ter 7 vídeos no canal. No mesmo dia? No mesmo dia. Teve época que chegou. Porque somos nós dois. Então, meio que divide. Mas nessa época vocês já viviam disso ou não? De YouTube? Tinha outro trabalho ou vocês viviam disso? Não, a gente via disso. Ah, então dava pra se dedicar. Então. É. Entendi. É, o que eu sempre falei, pô, Ana. Ah, se a gente for arrumar um outro emprego em outro lugar, 8 horas por dia dedicando lá. Exato. Vamos dedicar 12 pra gente. Depois, lá na frente, a gente trabalha menos. É. Então, focamos pro canal crescer. Justamente nisso. E foi na época de ouro do YouTube, né? Bem no começo, assim. Tinha pouco concorrente. É, então tava explodindo o YouTube naquela época. Claro que o YouTube começou lá em 2005. Tem o pessoal lá raiz. Mas nessa época começou a descontar a publicidade, se tornar mais conhecido, o YouTube ser falado por todo mundo. E a gente entrou bem nessa hora. E pegou bem esse nicho. Que é um nicho que dificilmente você vai falar com alguém que não gosta de conversar dessas histórias. Não, todo mundo pelo menos para. Uhum. Ah, é? Conta mais aí dessa. Então, é um assunto interessante. Acertaram demais. E é um assunto muito amplo. E abrange, tipo, OVNI, tudo que é coisa estranhas, né? É. Lobisomem. Lobisomem. Lugares misteriosos. Lugares misteriosos. Criaturas. Vocês vão também pra crime real ou não? Não. Eu evito. Sai um pouco, né? Sai. É. Não, não é o nosso... Nunca quisemos mexer com sangue. Eu prefiro assombração do que...
Ah, fique claro então para as assombrações aí que ela prefere assombração. Eu prefiro assombração do que os crimes. Vocês não têm medo dessas paradas de mexer com essas coisas, não? E falar então, desse assunto? Na verdade, a gente não mexe. Quem mexe é quem vai fazer um trabalho nessas coisas. Mas vocês não vão pesquisar e... Ah, mas pesquisar... Ó, caiu um negócio hoje aqui. Sim, já aconteceu. A Ana vai contar algumas histórias. Mesmo, coisas estranhas. Em casa até que não. Todo mundo pergunta, falando, como que é a casa de vocês? Porque vocês lidam com esses assuntos. Eu não sei se a gente tá tão acostumado que é tão de boa. Assim, a gente fala, conta, aí o capeta entrou lá, não sei o que lá, possuiu a pessoa. E terminou de boa. Aí, Penélope, ó, vamos aqui, tem que jantar. Sabe, é assim. O capeta e o assombração falam, os caras nem prestam atenção na gente. Eu acho que eles ficam frustrados, já deve ter tentado. Algumas pessoas acho que ficam frustradas com a gente mesmo, porque às vezes acha que vai encontrar, tipo, um, né, que nem o Matheus, um mago, alguma coisa, ou a Ana toda de preto, toda, né? Aí vai lá ver uma família tradicional, com dois filhos. Até às vezes no proibidão, a gente vira risada, eu falo, meu Deus, outro dia eu pedi perdão pro capeta, porque eu falei, a gente começou a dar e falar tanto de um assunto lá, e eu comecei a falar, mas gente, então o diabo, eu não sei, que a gente começou a falar que começou a virar uma risada, e eu falei, meu Deus, daqui a pouco se acontece eu tô dando, não, eu falei, eu não estou dando risada de você, eu respeito. Mas assim, a gente, acho que por conta de não ter a gente não desrespeita nada, sabe? Tudo. A gente considera. Leva a sério. Tem umas histórias lá que... Assim, até isso eu falei pro pessoal, até a gente dá risada com umas histórias, mas eu falo, às vezes, pra pessoa, foi real. Não sei de que maneira que ela viu, que ela entendeu. Pra pessoa é real. Pode parecer uma coisa absurda a gente falando, mas... Mas às vezes pra ela é, assim, né? Mas dá um exemplo de coisas estranhas que já aconteceram. Durante ou depois do vídeo, já aconteceu. Então, em casa... Apagar a luz no meio da gravação. Sim, mas foi aquela energia que acabou mesmo. Aí já teve uma vez que caiu a transmissão. Falei, meu Deus, caiu a transmissão. Mas o que foi, Matheus? Será que eu falei alguma coisa que o YouTube derrubou a live e tal? Aí ele falou, não, eu esqueci de pagar a conta. Não paguei a internet. A assombração se chama Enel, né? Não paguei a internet. Paguei a internet. Era conta de internet? Esqueci. Mas sabe que eu fico às vezes até... Não vou falar, porque depois acontece, eu fico com medo também. Tá. Mas, assim, frustrada, entre aspas, porque a gente lida com isso. Eu vejo essas histórias, o tanto de gente que vivencia isso. E a gente quase nada, a gente não ótimo, vê nada. Ótimo. Então, mas na história de vocês, não tem nada sobrenatural. A Ana disse que uma vez acordou e viu um ser verde no meu pé. Sabe por quê, cara? Eu não quero me aprofundar e nem deixo a Ana sonhar, porque a Ana tem vontade de ser caça-fantasma. Eu tenho vontade de levar os... Eu não aceito. Não, não é minha praia. Porque eles vão vir em cima de mim. Mas, por exemplo, os fantasmas vão em quem gosta de tomar uma bebida? Ou vão grudar em quem não bebe? Aí eu falei, vocês vão trazer tudo pra mim, esses negócios aí. É quem gosta de beber, eu não quero esses trem, não. Mas, por exemplo, nos Estados Unidos tem aquela rota das casas mal assombradas, não tem essas coisas assim? É lá que eu... Seria? A gente foi na Irlanda em vários castelos assombrados. A gente foi na... O que eu tô falando então, ó, aconteceu aqui uma casa em São Paulo. Tá tendo uns fenômenos. Vamos lá, levar equipamento, passar a noite. Que nem o casal lá da boneca... Os Warren. Muita gente fala que a gente... Ela era médium e tudo. Eles, né? A gente não tem mediunidade nenhuma. Assim, mas eu... Só divulga. Divulga e tal. Eu gostaria de acompanhar, presenciar alguma coisa. Mas a gente presenciou na Irlanda. Então conta. Tá registrado no canal, é só acessar. Como chama o vídeo? A mesa girante do Charleville Castle. Mesa girante. A mesa girou. Não, a gente deu maior sorte. Porque, assim, eles fizeram um roteiro em vários lugares que tem histórias sobrenaturais. Nós temos 20 e poucos dias lá e cada dia a gente ia pra um castelo, pra um local... Sim. Específico Como lá. História. Então a gente foi no que é considerado o castelo mais assombrado do mundo, que é o Leap Castle. Tem uma tudo história, no canal, né? tem. Tudo, Lago Ness. A gente chegou ali pra Escócia. Não conseguiu ir lá. Era longe? É meio longe. Tá. Porque a gente tá na Irlanda, você tem que pegar e ir pra Grã-Bretanha, né? Pra ilha. Volta a ilha, né? Lá no norte ali da Grã-Bretanha. E aí, a hora que a gente chegou no Charleville Castle... Era uma guia brasileira, já ajudou pra caramba. Já deu sorte que ela tava lá tudo e de repente ela falou, vocês são brasileiros? Ela era filha de uma brasileira, né? E ela falava português. Então, a gente entrou com uma família, tinha um casal, uma moça e uma menininha.
E aí ela explicava para eles, ela virava e falava pra gente em português também e tal. E a gente sempre ficava um pouco mais para trás para poder filmar e mostrar a história para a galera. E aí, num momento, a mulher saiu, uma moça saiu com a menininha, aí ela explicou, ela tá saindo com essa menina porque a menina tá muito agitada. Não é a primeira vez que ela vem aqui, mas ela sempre fala que quer ver a princesa do castelo. Então a menina já via. E já ali tem lá a história da Harriet, que é uma menina de 8 anos que morava lá. E numa brincadeira com um coleguinha, não lembro, ela caiu da escada e quebrou o pescoço e morreu. E eles dizem que ela ainda está lá. E aí a gente foi atrás num quarto, onde seria o quarto das mulheres, onde elas ficavam lá costurando e tal. E aí daqui a pouco a mulher tira um pêndulo e começa, não sei o que e tal. Eles gostam muito lá disso. Aí a guia falou, eles são médiums e tal. E ela tá falando que tem uma mulher sentada na cama e ela tá vendo o nome Maria e não sei o que. E ela falou que gosta de trancar a porta. Às vezes ela tranca. Ela falou, realmente, já teve vezes que a gente chegou aqui, a porta tava fechada e não tem chave essa porta e tal. E ainda eu fiquei pra trás, filmando, todo mundo saiu, eu fiquei lá, olha esse quarto. Mano, a hora que eu olhei, o Matheus tava pra Lene, lá. Lene, eu já saía desse lugar. Cara, eu não ficava. Eu tô com medo de ficar aqui sozinho agora, depois daquela... Desliga esse ar aí, que eu já tô arrepiando aqui, velho. Tá gelando. É. E aí eu fiquei pra trás, eu falei, gente, se essa porta me fecha aqui, né? E eu fico... Aí eu ia surtar. E aí eu saí, eu falo, eu sou corajosa se tiver uns 5 comigo. E o pêndulo é o quê? Segurando? Ah, assim? Ela segurava e ela lia o pêndulo e ela via também. Tá. Até que a gente foi... Mas ainda não chegou, calma aí. Não. Aí a gente chegou no salão, que era o salão de bailes dele. Inclusive foi gravado partes de séries lá. É um castelo bem grande mesmo. E aí naquele muito lugar... Bonito. A gente sempre ficava um pouquinho pra trás. Então, eles sempre estavam no cômodo antes da gente. Tá. A gente filmou toda hora que a gente chegou correndo atrás. Eles estavam com as mãos, o casal, com a mão numa mesa redonda. Uma mesa de carvalho. Lá, pesada. Pesada. E aí, a guia falou, olha, eles estão conversando aqui. Eles falaram que tem uns 5 espíritos, não sei o que. E eles vão tentar fazer a mesa girar. Eu falei, agora. Eu falei, agora nós vamos ver. Eu fico perto da porta, mas eu quero ver. Exato. Ou eu corro. Não, na hora eu já pensei. Não, Matheus, só essa eu quero ver. Porque ele filmando. Eu sou bem cético. Ele é mais cético do que... Sou mais cético. Você é a Scully. Scully. E você é o Mulder. Eu quero acreditar. Mas ali eu falei, quero ver. Vamos ver. Aí eles começaram, estavam dois, esse casal. A guia filmando e a gente também pegou o celular. Aí o celular da guia parou. Ela falou, gente, tá com bateria. E desligou. Aí o nosso continuou filmando. Continuou. E aí, eles cada um com a mão, com as duas mãos na mesa, a mesa... Um de frente pro outro, assim, ó. Parecia... Tipo, eu e você. Isso. E a mesa assim, redonda, mesa pequenininha, assim. Pequena. Pequenininha. Tá. Sim. Tá. E eles com a mesa girava. Como assim? Eu tô com a mesa aqui, a mesa girando... Eles giravam. Olha, eles giravam junto com a mesa. Como assim? Ia fazendo isso, ó. E ele junto? E ele, mas girava assim também. Mas eu tava correndo, cara. Eu voltava pro Brasil a nada, velho. Ai! Não, aí ela virou e falou, pode vir. Parecia que dançava um baile na mesa. Girava fácil. Parecia que tinha rodinha. Aí eu fiquei, não, eles podem estar girando. Eles, né? Fazendo eles força. Aí a médium falou, pode vir. Tipo, é a festa, né? Pode vir. Coloca a mão. Aí eu queria ir, o Matheus já falou, eu vou. E eu fiquei pra trás filmando, falei, eu quero ir. E você foi lá? E aí foi, colocou a mão, girou. Aí eu falei, tipo, sai, deixa eu. E aí fui lá, coloquei a mão, aí na minha vez ainda deu uma parada. Mas eu senti, a hora que eu tava com a mão aqui, eu sentia isso aqui, ó. Como assim? Era tipo uma batida, que você sentia a vibração da batida. E aí depois dessa batidinha a mesa começou a girar. E aí eu pude ver o quanto ela girava fácil e a gente com a mão assim, ó. Sim, praticamente você sem apoio. Eu queria acreditar que era mentira, mesmo eu estando lá. Não, a gente tava já com a mão na mesa. Você não pensou em nada que poderia... Um jeito de enganar. Pensei. Pensou. E tentei enganar. Por que eu falei? O que você pensou? Tomba pro meu lado da mesa. Porque se eu tombar, porque eu consigo tentar virar. Porque a mesa tombava também, assim. Ah, não. A gente só botava os dedos... Eu só botei o dedinho, assim, ó. Além sem fazer força. Só fiz assim, ó. Falei, ela vai cair no meu pé. Eu também tava assim. Porque além da mesa girar... Acreditei. Eles também viravam. A mesa, ela fazia você isso, você colocava assim, um dedinho assim, a mesa fazia assim, ó. Ela fazia tá isso, tá tudo filmado, registrado. Vocês podem acessar e ver. Não, esse vídeo eu não vi, eu quero ver. Ela chegava num ângulo assim, ó. Isso, ela baixava. Cara. E ele só com a mão assim. Só assim, ó. Não é que ele estava com a mão assim. De leve. Assim, ó. E eu coloquei, acho que é a ponta da unha. Falei, vai cair, eu quero que caia, eu não quero acreditar que girou, é verdade. E não sei o que, até que parou.
Aí eles saíram, falaram, vamos ver essa mesa. Voltamos lá pra ver. Levantou, você não tem nada. Exato. Cabo, exato. Nada. É aquela mesa de 200, 300 anos. Cara, eu queria muito ver esse negócio. Ia cagar de medo, mas eu queria ver uns paratos deles. Era de 200, 300 anos, aquelas mesas de carvalho pesado pra levantar, meu amigo. A gente tentou girar, não ia. A gente tentou tombar ela. Um pouquinho que você tombasse, ela já ia cair. Ah, entendi. Então não tinha explicação. Não tem explicação. Não. E eles giraram a mesa, a gente pôs a mão, eu falei, que sorte! Nossa, gente, ficou radiante, cara. É, que a gente... Você continuou cético depois disso? Não, nisso. Não, aí mas abalou. Não, aí eu acreditei que aconteceu, porque eu fui lá, enquanto eram os dois fazendo, eu falei, okay. Ele tava fazendo alguma... Pode ser. É, tem um jeito. Aí chamou, eu participei, e aí eu fiz esse teste, tá tudo no vídeo. Aí saiu, não tava inventando nada. Atrás, assim, né? E eu coloquei só a ponta da unha, a mesa tombou pro meu lado e... Aí falavam assim, ah, mas isso deve ser atração do castelo. Eu falei, cara, então me tragam atração? Mais vídeos. Como assim? Atração do castelo, tipo, ah... Ah, né? É uma brincadeira. É uma brincadeira. Que... Eu falei, mas então ninguém nunca mais falou disso? Você acha que não teria mais nenhum vídeo no YouTube? Claro, e tem vários. Então, e não tem. E aconteceu... Então aconteceu aquele dia. Foi isso. Só... Aí já me falaram... Ó, mano, eu já sou um cara que eu... Não vai dormir hoje à noite, mano, né, cara? Mano, não vai dormir hoje à noite. Já me falaram, cara, que esse tipo de fenômeno só acontece com um médium de efeito físico, é isso? É. Que sim, não é, grau, fenômenos. Não é qualquer pessoa presente que consegue esse tipo de fenômeno. Mas que explicaram lá? E aí, que no, era o quê? Caso... Que era o fantasma, eles acreditam lá. É. Eles falam, não, tem sim. Lá é normal, eles querem comprar algo que seja que tem um fantasma. Eles querem um pub que tem um fantasma. É. O pessoal paga eles pra ver. Eles não têm medo disso. Não, eles, não, eles curtem. Eles lucram com isso. Os ingleses, os americanos, eles adoram isso. Sério? Sério? Cara, faz parte da cultura, dos caras. Cara. Quando a gente tava em Londres, a gente fez... Ah, é mal-assombrado, tipo assim... Eles querem, eles pagam esse tour. A Ana, quando a gente tava em Londres, ela foi tentar fazer o tour. Eu falei, não, eu quero fazer. A gente pegou do Jack Estripador, que era andando só na rua. O caminho dele lá. Os caminhos, onde aconteceu. Mas aí eu falei, eu quero esses de caçar fantasma, porque tem uns lá que você vai junto com os caçadores, eles te dão equipamentos e você vai de madrugada nos locais e fica lá esperando junto com eles. Passa a madrugada, você paga... É caro, não é barato. Você paga e aí tinha lá a opção. Colégio abandonado de não sei que lugar. Presídio, é sempre onde aconteceu algum tipo de história. Presídio, escola, casa. Hospital, sempre que tem uma história de uma carga, sim, forte, né? De pessoas que faleceram muitas ali. Um sofrimento. Manicômio. É, a galera que veio aqui que fala sobre isso, é como se esses lugares fossem um tipo de portal, né? Que é mais muita fina. Energia, tem, né? Tem uma camada que separa o mundo físico do espiritual e nesses lugares é mais fino, né? Por causa dessas coisas. Tem quebra. Mais manifestação. E você sente, tipo, arrepia alguma coisa no corpo de vocês? Dá algum tipo de coisa? No Charville Castle mesmo, teve um momento que eu sozinha comecei a sentir um frio de dentro pra fora. Um frio estranho, sabe? E essa médium falou, gente, tá frio aqui, vocês estão sentindo? Eu falei, então é. Eu tô sentindo também o frio. É, mas em Londres, quando eu tentei... Esse passeio aí de caça-fantasma, não tinha... Tinha três opções... Duas opções no tempo que a gente tava lá, mas não deu o horário pra gente ir. Mas o resto tava tudo já meses. Ocupado. A próxima meses. Era pra... A gente tava lá em fevereiro, em janeiro. Mercado, então, cara. É um mercado gigantesco. O próximo era em julho. Julho só, que você conseguia a vaga. Cara, porque gosta. Falei, cara... E se a galera vai é porque... Vê alguma coisa, ou sente alguma coisa, né? Ou só nessa expectativa. Acho que será que eu vou ver? Será? Porque eu também fico assim. Não é fácil você pegar uma manifestação. Não é. Deve porque ser. E aí, quando acontece muita fala, puta, coisa. Cara. De novo, velho. Já balancei esse quadro. Já arrastei corrente. Vai demorar pra cair água agora aí. Pode ficar tranquilo. Não vai cair mais agora, não. O que vocês vão me dar? Porque tem uma troca, né? O que vocês vão me dar? E tanto que eles provocam, às vezes. Eles tentam recriar os caçadores. Ah, tá. Eles ficam provocando, ou falando, ou às vezes até tentando irritar pra pegar uma manifestação. Mas aí eu sempre fico assim, pô, escutou um tá, estalou o negócio. Aí você fala, pode ser, não pode. Aí tem aquelas, tem alguém aqui, manifesta eu em tal lugar. Mas também a hora aquela, que bater... Aquela tábua também, ou não? Vocês já viram? A tábua Ouija. Tem. A gente tem. Depois, mais pra frente, depois eu conto um caso de assombração muito legal, que chama Fantasma de São Pedro. É. A gente entra mais pra frente nesse assunto.
Aquele lá. Ah, aquele lá, meu amigo. Não vai estar esperando, não, cara. Quer contar pode agora? Contar. Ó, conta, então, como foi? É o seguinte, Fantasma São Pedro é um especial do canal que eu sempre vi uma foto de um rapaz com uma cordinha enforcado, preso no sótão. Mas o que que é isso? Aí eu fui investigar essa história. É uma história. Foto. Não, é uma foto. Foto famosa. Uma foto famosa, é. Cara. O cara, ele tá assim, colorido. Ele tá assim. E eu falei, deixa eu investigar o que que é isso, essa história dessa foto. E fui pesquisar. Eu sempre gostei muito de pesquisar, fazer um roteiro muito bom, porque eu sempre quis fazer meus vídeos pra durar por décadas. Tá. É referência. Por exemplo, um filme Exorcista. É um filme bom que vai durar. Você vai lá, dá uma pesquisa, vai achar seu vídeo e vai ficar satisfeito. Isso. Sempre prezei pelo conteúdo, trazer um conteúdo muito bem pesquisado, pelo menos. E pesquisei, achei um documentário sobre o assunto. Foi um caso de uma mãe que ela tinha dois filhos, tinha se separado do marido. E ela mudou para uma casa e começou a acontecer algumas coisas estranhas na casa. Que começa com o básico, sabe? Você começa o quê? Uma assombração. Ah, que é batata, assim. Caiu um plug anal. Caiu o negócio. Já uma luz começa a piscar aqui. Ah, já teve aqui também. O que mais? A gente só vai fazendo assim, o quando é que apareceu... a gente vai assumir que esse porão é mal assombrado? Pois é. Apareceu algum objeto fora de lugar, entendeu? Ó, eu sei que estava aqui, estava lá. Daqui a pouco tu fala assim, cara, meu filho morreu faz 10 anos. Esse cara que tá aí não é meu filho. Já pensou, velho? Que mais? E começou com essas histórias. É, objeto caía. Mudança de temperatura. Mudança de batidas. Uhum. Sabe o que já aconteceu comigo? Desculpa te interromper. Pode falar. Tem um lugar que tem um cheiro estranho, sabe? Tipo aqui, é uma coluna de um cheiro muito estranho. Que se você vai pro andar de cima, é como se essa coluna atravessasse. Cara, isso é assustador. Tinha uma casa onde a gente tinha a fábrica de quadrinhos, que era uma escola. Que era assim, eram três andares, a coluna ia do porão até em cima, no mesmo lugar, era aquele mau cheiro. Você sentia aquele cheiro. Nossa, mano. Era talvez cheiro ruim, cheiro. Tinha algo enterrado lá embaixo, querendo... É. Estou aqui, me desenterrem, né? Que mais? Então começou assim, objetos se movendo de lugar, batidas misteriosas, luzes... Luz daquela piscar, falhada. E ela tem duas crianças e uma mãe fica com medo de acontecer algo com criança. Isso são fenômenos poltergeist que o pessoal Sim, fala? Sim, é, poltergeist. É que... É, bem, vou continuar aqui. Aí ela falou com uma vizinha. Né, Aí eu vou falar... Aí ela falou, vou falar com uma vizinha. Eu vi passou na TV caçadores de... Que resolvem essa situação. Vamos ligar pra eles? Aí entraram com a emissora local, né? Passaram contato. Aí foram três homens investigar. Tá. E eles fizeram toda uma documentação, tem várias filmagens, tá tudo lá no vídeo que eu fiz. Por exemplo, começou a escorrer um líquido rosa da parede, né? Que é algo que já não é comum aí. Tá. Era uma Foge casa. Do... Uma é, casa. Uh-huh. Aí tá lá aquele negócio escorrendo. E aí ela falava que vinha sempre um barulho do sótão lá em cima. Batida. Aí foi um fotógrafo lá, falou, eu vou lá em cima, que eu vou posicionar umas câmeras... Que se acontecer algo, ela... Deixar filmando lá. Ela dispara, sabe? Ela tem o automático. E ele subiu, tem a filmagem dele subindo. Aí de repente aparece ele descendo, todo assustado, assim, com uma corda no pescoço, aqui. E aí ele, o que que aconteceu? Tá? Os caras, meu Deus, o que que é isso? Aí ele, uma marca aqui. Aí foram pegar as câmeras. Ele foi colocar posicionou a câmera, mas algo pegou ele lá, desculpa, e enforcou ele com um fio que do além, Sim. prendeu na viga lá e segurou o cara. Caramba, e aí a câmera disparou e pegou a foto. Pegou ele pendurado. A foto dele pendurado em Mas nada, não tinha a corda? Tinha a corda. Não, não tinha corda nada não, lá. Mas na imagem? Sim, aí ele desceu com a corda. Falou, não, não. Mas na imagem aparecia uma corda ou não aparecia nada? Parecia. Tava lá preso com o fiozinho aqui, e ó. E quando ele desceu não tinha nada? Tinha, tava, no, marca. Tava no pescoço a corda. Tinha uma corda que tá. surgiu do nada. Do nada, não tinha ninguém lá em cima. Como é que alguém... O cara é corpulento, o cara deu fortão assim. Aí ele desceu... Tudo assustado, cara, com esse negócio aqui. Todo mundo ficou... Aí a moça ficou aterrorizada, né? Claro. Imagina. Aí ela mudou de casa. No que ela mudou de casa? Porque você sabe que tem assombração que persegue a pessoa, né? Ah, eles não falam... é da casa. Tem assombração que fica na casa. Muda a pessoa e ela continua lá. E ela continua na casa. E tem uma que acompanha a pessoa? Que acompanha a pessoa. É esses que eu não gosto. É. Esse tipo de assombração. Esse não é legal. Porque da casa você muda e tal, mas se o cara vem atrás de você, aí eu não gosto. Aí eu não gosto. E aí eles mudaram pra uma outra localidade. Fizeram um... Começou a acontecer de novo, depois de alguns meses de calmaria. Acho mesma que localizaram coisa. Onde ele estava, mesma coisa. Foram fazer uma sessão Ouija, né? Pra tentar.
Sabe quem é? Um foi jogado, mas aí não tem o registro. Mas eles contando. Os moradores. Tava só os caça-fantasmas, né? E essa moça. Que foi arremessada pra parede, ficaram com medo aí. Mudaram de novo. Aí esses caça-fantasmas foram pra um apartamento. Certo. E nesse apartamento começou a acontecer maluquice. Tipo? O fogão começava a ligar sozinho. Tipo, eles filmando, falavam, ó. Nós vamos vir aqui, ó. Que nem eu vou ali onde tá, o Lenny tá. E o fogão tava aqui. A hora que voltava, tava aceso. A chama acesa. Aí outra vez eles fizeram, tinha uma vassoura em cima do fogão. Então esse é um dos casos. Tá até nos... Tá registrado. Tá tudo registrado. Tá, foi tudo filmado. Não é que aí eles estão contando e você tem que Entendi. Acreditar. Eles estão mostrando. Falando, ó, tá acontecendo isso. Como chama esse caso que você falou? O fantasma de San Pedro. Tá. Aconteceu lá na Califórnia, nos Estados Unidos. É um dos vídeos que eu selecionei pra lista dos... Que, foi sim, dessa foi vez. Dessa vez. Entendi. Tá na minha lista. Porque realmente são muitas, muitas evidências registradas. Muitas pessoas envolvidas. Muitos fenômenos acontecendo durante muito tempo. Uma cadeia de muita gente que teria que mentir. Olha lá o que acontece. Ó, começa a falhar. não, isso é normal. Eu sei, não, você tá brincando. Agora, não. Vou deixar claro pro pessoal que isso é normal, tá? Essa interferência aí. Porque se não fosse, meu amigo, ia você apresentar esse podcast aqui, porque eu ia estar longo. Eu já tava, já tinha corrido. Eu já. Também. Eles já, iam tocar. Já aquelas TVzinhas ali, para. Ó. Começa. Não, mas Deus, eu para, tinha medo. Lembra uma vez que no Fantástico, mostrava Globo Repórter, sim, assim, tinha aquelas, casos, né? E aí era anos 90 e falava das transcomunicações instrumental, né? Transcomunicação instrumental. Eu gosto muito desse assunto e tal. E na época falava que quando a TV tava naquele isso tinha fotos, tinha comunicação. Meu, quando eu tava de noite... Poltergeist, no filme Poltergeist, o demônio sai do chiado lá. É, e aí a hora que eu tava trocando o canal, eu chegava num canal que tava nesse chiado, falei, meu Deus, então muda logo. Eu também mudava, de medo. Mas é muito legal esse lance. E tem umas histórias que foi dessa vez, né, que não tem explicação. Tem aquele do duende de Saragoza. Ah, o fogão... Nossa, o fogão falante de Zaragoza. Olha isso! Que? A família mudou... O fogão falante de Zaragoza, lá na Espanha. É. Como que é? A família mudou pra um apartamento e começou a ouvir um barulho. E aí ele falou, é aqui mesmo no fogão. O barulho vem do fogão. Do fogão. E foi que tipo de barulho que era? Conversava. Ah, era voz. Nossa, voz conversando. Que vinha do fogão. E aí chamava o pessoal pra ir lá e ele ficava, até zoava, dava risada. É? Eu falei, não é possível. Aí tá tudo registrado, tem jornal da cidade falando, sabe? Nossa. Falei, olha cada coisa que tem, né, cara? É bem interessante. Mas a Espanha também tem um outro fenômeno que talvez, não sei se vocês vão lembrar, que chama as faces de Belmés. É. Não, né? Que foi que ali... Também não tem explicação. Foi no final de 1960, início de 70, uma família mudou, era uma casa... E no chão da cozinha da casa começou... Sabe esse chão que é um cimentado somente? É, cimento queimado. Assim, isso, não tem liso, piso, nada. Sei. Isso, ótimo. Começou a aparecer rosto na cozinha da casa. Esse cimento... Manchas? Que eram rostos. Rostos. Tá. Rostos. Não é que tava molhado, era mancha não, mesmo. Começou a surgir umas manchas que eram rostos. Sei. E aí a senhorita lá foi de uma hora pra outra isso daí. Não é que foi formando e ó, parece um rosto. Entendi. Não. Tanto é que... Dormia, no outro dia tava na dramatização, ela até derruba um prato, assim, de susto, né? Aí chamou o filho foi lá, falou, o que é isso? Aí pegou uma picareta e pá, quebrou. Vou quebrar esse negócio. Cimentar de novo, né? Não vai ficar da terra no meio da sala. É. Apareceu de novo. No novo cimento. O mesmo rosto ou outros? Não, outros. Outros rostos. Aí ele ficou assustado, rostos quebrou de novo. Rostos? É, eu também nunca sei, cada hora eu falo uma coisa. Rostos, eu acho. Cavou. Achou ossos humanos ali. Mano. E aí começou a virar uma atração o fenômeno. Sei. E o governo militar da Espanha na época queria abafar aquilo pra não virar uma nova Fátima. Entendi. Ter procissão, ter... Isso, pessoal... virar um... Então eles foram abafando o caso, falando que... Não, é mentira lá. Mas o fenômeno continuou acontecendo. E aí começou a acontecer um caso mais interessante ainda. Porque eles concretaram e os rostos não pararam. Entendi. Esses rostos começaram a envelhecer. Então você pegou, tipo, porque eles cansaram, você cansa uma hora de... É, claro, tá, é um tá aparecendo o rosto, aí mesmo não tá fazendo nada, vamos dizer assim. É. Aí a galera até... Pô, quebrar e cimentar, quebra e cimentar. Ah, deixa, põe um tapete e resolve o problema. Os ossos começaram a envelhecer. Você vê que começa a criar bigode, sim, os dentes, a expressão Uga. Mudar.
E nossa, dizem que até hoje tão, aparece rostos lá na casa, só que não é mais esse fenômeno, né? Eles, entendi. Eles abafaram bem. Mas provavelmente tinha muita gente morta lá, é isso? Eles encontraram ossos humanos, mas não se sabe. Não se sabe mais. Porque esses casos, né? Hoje a gente tem excesso de informação. Vai estar muita gente. Na época, ia um repórter de um jornal local. Se fosse, isso, né? Então não tinha tanta informação. Mas naquela época você tinha bastante. Hoje, né? Desculpa. Então você tinha informação. Oh, o repórter do jornal da Belmês. Por isso chama Faz de Belmesa. Belmesa, né? Isso. Mas vocês, depois de lerem, estudarem, ver esse caso na Irlanda, né? Uhum. Da mesa, da não mesa. É? Vocês têm já uma opinião? O que vocês acreditam? São espíritos? Vocês acreditam em Deus? Acreditam em diabo? O que é essas coisas? Não que vocês tenham resposta, mas vocês têm uma explicação pra vocês? Eu acredito em tudo. Eu acredito em ET, em fada, em duende. Eu acho que alguma coisa tem. A gente não sabe explicar o que cada é. Cada um nomeia de um jeito. Exato. Por exemplo, fada. Eu acredito, mas eu não sei se é aquela menininha de asa, igual a gente vê nos desenhos. É uma mas fada, tem uma energia, um espírito, é um demônio. Não dá um pra... lobisomem. Eu falo, gente, tem muita história. Tem história de lobisomem? Tem muita. Tem coisa aí. O que é o lance da história do lobisomem? É o lance de formato de pessoa mesmo? Tenho muito... Mas aqui no Brasil não, de fora, né? Tem também? Tem uma história que, assim, a gente... o YouTube... tramando isso há muito tempo! Eu tava só esperando a hora, Lene! Você viu? Depois põe o replay em câmera lenta. Depois fala que não tem medo. Desculpa. É que ficou um silêncio e ela começou a falar. Ainda bem que tava bebendo água. Eu não assustei nada. Ele foi de boa. Demorou. Até o Lênin deu um pulo lá. Depois vai ver o molhadinho na cadeira aqui. Vai lá trocar calça. Desculpa. Imagina. E eu ia começar a falar do pior proibido. Que agora eu vou tomar. Se eles fizeram a mesma coisa, eu vou tomar. Não, deixa eu tomar aqui. Ai, meu Deus. De lobisomem. Não, então, no canal, o YouTube tem, né, aquele negócio de se você soltar coisa muito pesada... Eles já pegaram vídeos de vocês, se tiveram que editar? Já teve coisa assim que ele avisou, isso aqui não vai monetizar, porque tá falando... Às vezes o conteúdo nem é tão assim, né? Às vezes acontece com a gente, né? Você tem que pedir revisão manual. Hoje, praticamente, muito raro acontecer hoje. É, quanto maior é o canal, mais cuidado eles têm, né? E aí, acho que eles também vê que você tá... cumprindo as regras. É, você tá ali, então já não é mais por qualquer coisa. Exato. Mas a gente sempre fica ali, agora, será que isso daqui eu libero? Porque aí a gente fez uma área para membros com os relatos que são mais pesados, que tem um conteúdo mais assim. Então a gente não ia acabar contando mesmo no aberto. Aí a gente deixou, então, para os membros fechado, tira a monetização. Entendi. E ali. E para esse quadro, chegou um relato. Então, o cara, ele diz que é repórter. É muito bom esse relato. Terror em Porto Alegre. Só para membro do TSD. Ele diz que é repórter e ele juntou essa história, conversou com um, com outro. E é ele que começa falando assim, olha, mas isso daqui é pura especulação, tá? Isso aqui talvez nem existiu e não sei o quê. E é a história de a polícia correndo atrás de um cara... Ele era procurado lá, e aí quando pegaram esse cara, ele falava, não, é que eu tava virado cachorro. Porque eles falaram que entraram, por exemplo, a hora que eles alcançaram, apareceu gente morta, principalmente mulheres que ficavam nas ruas, ou usando drogas, ou se prostituindo. Então, era a maioria essas mulheres que estavam na rua. Tá. E elas foram encontradas algumas com mordida no braço tal, e mortas. Isso aconteceu. Lá em Porto Alegre, segundo o relato. Esse repórter que mandou. Mas ele fala, mas tá. Tem todo um... toda uma documentação. Todo documentado. Tá. É. E aí, a polícia foi atrás, pistas desse cara. Quando chegaram na casa onde esse cara moraria, né? Na casa dele, procuraram, porque acho que viram ele entrando lá. Mas a hora que a polícia chegou, olhou, falou, mas gente, onde que esse cara tá escondido? Era uma casinha simples. Só viram um cachorro deitado embaixo da... E era um cachorrinho pequeno, sabe, assim? E eles lá, de repente, esse cachorro, sei lá, saiu correndo, atacou e de repente era um... O cachorrinho pequeno atacou? Era o cachorro, eu sei lá, acho que atacou e foi... Tá. Sim, os policiais estavam vasculhando a casa. Entendi. E ele... adentrou a casa, entendeu? Não devia ser o pequenininho. O cachorro. Não devia ser muito pequeno, né?
É, não, mas não era assim, vamos dizer, aqueles relatos de lobisomens. Sim. Que tem 2 metros de altura. Só que aí eles pegaram o cara, e era um cara pequeno. E aí falou, não sei o quê. Ele falou, e como que a gente não te achou? E tal, e ele falou que eu tava virado cachorro. E os policiais relataram o que eles viram. E aí o cara entrevistou o carcereiro lá na cadeia, onde o cara ficou preso. E a galera lá da cadeia também falava que esse cara virava cachorro lá dentro. Mano. Então, e aí tem o relato do próprio criminoso. Que ele. E aí, só que eu não vou lembrar os detalhes. Sim. Mas ele falava: não, é porque eu faço a reza e não sei o que lá, e eu tô virado no cachorro. E. Só que aí tem a tensão da história, claro, né? Que foi pro proibidão. Deu entrevista pros policiais, né? E eles relataram que ele contou essa história. Que virou. Ele fazia feitiço e virava cachorro. É. E tacava uma o terror. Reza lá e matava as moças e não sei o que. Mas não tinha a ver com noite de lua cheia? Não, não. Não. E já recebemos relatos de supostos lobisomens. Mas aí as eu já fico... Falam, não, eu sou já... lobisomem. É. Eu falei, tá. Tá bom. Será? Ai, gente. É. Aí eu falo, não, às vezes ele acredita que ele é. E vai que é mesmo, também não vou dar risada. Melhor não, melhor não arriscar, deixa. Né? Mas eles falam, não tem nada dessa de lua cheia, não sei o quê. Então tem mais história mesmo de lobisomem, que nem a gente escuta... Lembra da época do chupacabra, que também era um... Sim. Chupacabra foi lá em 96, né? É, saiu tudo. Foi na... Nossa, eu lembro porque era a época que começou a surgir, assim... Os primeiros sites na internet. E aí, tinha quando ia acessar... Que era animais, tipo vaca, cabra... Galinha. Sangue nenhum, né? Drenado. Começou lá em Porto Rico. Ah, é? Não foi aqui? Não. Achei que era aqui. Começou lá no Porto Rico. Tem a moça que viu... Eu fiz especial de chupacabra. Tem a primeira moça que viu esse animal, que foi conhecido como chupacabra, lá descrevendo... Os ataques aconteceram lá. Só que aí, como ganhou uma repercussão gigantesca, o pessoal começou a relatar. Porque o que acontece? Às vezes a pessoa que tá lá, tá acontecendo a mesma coisa que tá aqui, mas a gente não. Hoje tem. Não sabe, não se comunica. Hoje fica fácil você. Mais fácil. Se comunicar e falar, lá. Mas naquela época não. Ainda mais são pessoas que são humildes, né? Do sítio, essas coisas assim. Então começou lá. Aí depois se espalhou pra cá. O Gugu, né? Que espalhou o negócio. Gugu, Foi o Gugu que ele passava bastante. Tem um amigo meu que tem uma piada que é assim, pô, a gente tinha medo, porque quando era criança tinha medo do chupacabra, né? É. Aí falou, não, a gente tinha medo do chupacabra e nós não era nem cabra, né? Por que a gente tinha medo, né? É, e você mas falando é que o Fantástico tinha de... uns quadros também, né? Eu lembro, amava. Sabe de um que ficou marcado de tanto medo? Aquela que meus pais assistindo e eu ficava deitado em cima da perna da minha mãe. Sabe quando ela tá deitada e você fica assim assistindo meio... Tinha uma mulher de branco que parava um carro na estrada e ele descia com ela... Olhava depois, lá embaixo tinha um carro que sofreu acidente. Ah, e essa mulher tava lá dentro. Quando ele olhava, a mulher já não tava lá. Aí ele socorria a mulher. Então... Umas histórias assim, sabe? Aí é que eu penso, gente, será que isso aconteceu várias vezes? Ou é uma lenda urbana? Pode ser uma lenda urbana, né? Porque eu já recebi pelo menos 3 relatos de pessoas diferentes com essa mesma... De um policial que foi lá, o cara pediu socorro, chegou lá. Ele foi socorrer, o cara tava morto no carro. Exato. Essa mesma história. É. Mas eu não duvido, acredito. Também não duvido, que aconteça mesmo. De repente o espírito do cara se desprende e consegue comunicar. Vai saber. Falando desse negócio de chupacabras, tem um relato recente de. O rapaz falou que a bisavó dele, se não me engano, falava. Teve uma época que começou a aparecer animais sem sangue no local. E ela acreditava, olha só, ela falava, mas foram os homens que vêm nos aviões, nos discos voadores, os homens do outro país. Quem falava isso? A bisavó dele, olha o que ela acreditava, que vinham homens dentro de discos voadores, que eram de outro país, para fazer exame de sangue, pegar o sangue das pessoas. E estava comum isso. Nossa. E ela já chegou a ver, e ela falava, são os homens do outro país que vêm... E era uma época que sumia lá no interiorzão. Sumia não, ficava os animais sem uma gota de sangue. Eu lembro dessa época aí. Não tentaram levar ela nesse relato? Não sei se foi esse, mas teve um... Tem relato de abdução. Pega os... Esse livro aqui é pra mim, né? Vou te dar um lacradinho. Opa. Eu tenho... Mano, eu tenho medo desse quadro, cara. Então... Quem é da minha época sabe o cagaço que dava esse quadro que ele vai mostrar agora. Esse daqui é o seu, tá? Tá, obrigado. Lacradinho. Boa. Vou usar. É como você tocou no chupacabra. Tá. O meu gosto pelo desconhecido, sobrenatural, vem desde criança, que
Brincadeira do copo. Sei. Brincadeira do compasso. Você fez o brincadeira do copo? Não, tinha medo. Eu também, cara. Nunca fiz. Eu fiz a do compasso eu fazia. Mas é a mesma coisa, não é? Não. Do copo é perigoso. do compasso também. Compasso é uma agulha que falava que contar aqui uma vez. Como que é do compasso? Compasso é assim. Uma vez aconteceu algo que eu fiquei com medo, mas... Você escreve um abecedário em círculo, um círculo ABCD. Tá. Pega o compasso, põe aquela ponta. Pega pela isso, parte. É, põe a ponta no centro, né? Segura em cima e ele vai girando. Aí você pergunta, da molecada. Ai, é. Vai com quem que eu vou casar? Tal pessoa gosta de mim. Vai passar de ano. Nossa, fantástico. Aí uma hora eu estudava tarde, então eu sei que era uma terceira série, a partir da quarta que foi pra amanhã. Aí escreveu lá. E eu era corajoso, que segurava. Eu esperando assim. Quem vai ser o próximo presidente? Quando o mundo acaba e a pessoa... Ai, tal pessoa gosta de mim. Aí eu lembro que tava todo molecado, né? Porque dava um intervalo, ia lá no... Eu lembro. Aí eu segurei. É. Aí foi escrevendo D, E... E mexeu sozinho M. mesmo? Ah, eu segurava assim, bem levinho, girava, sim, né? E ainda mais moleque. É. E eu sei que eu não fazia por querer. Tá. Eu não falava, vou botar no D, vou botar... Aí D, escreveu E, M, O... N, I, O. Aí eu falei. Demido. Aí eu peguei o compasso, joguei na praça que tinha na frente, assim, de medo, e toda a molecada. Correndo, cara. Nossa, aí escreveu. Nossa, cara, demônio. Ah, era o espírito que falou essa pergunta, eu vou falar que é o demônio. Mas você não ficou com cagaço? É, eu joguei fora, todo mundo passou, correu, mas nunca no outro dia a gente fazia de fazendo novo. Fazendo de novo, ah, pá. Aí tinha uma outra que a gente fazia, que era o quê? Girar a disco ao contrário. Sim, claro. É. E você encontrou alguma mensagem? Olha... Fala de um disco da Xuxa. Eles falavam, né, da Xuxa, né? Essas six, coisas. Six, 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 no XXX. Tinha do meu cãozinho Xuxa lá, só lá que você girasse. Só que veio aqui quem escreveu, a Fafi Siqueira, escreveu a letra. Eu falei, você fez pacto com o demônio nessa música? Falou nada, cara. Mas tinha lenda. Naquela época. E realmente, nunca vi, mas... assim, que lá das trevas vivi na música. Eu botei pra voltar o disco da Xuxa. Todos cantam, pega, estica e puxa, e viva a festa. E aí eu voltava, frente, eu não sei o que lá, das trevas vivi. Mas isso também pode ser. A nossa cabeça tem que você juntar. Começa a criar a ordem. Do Roberto Carlos, né? Jesus Cristo. Um que tem, realmente, foi colocado do Engenheiros do Havaí. É, mas é de sacanagem isso. Então, ei, que você tá por que você tá ouvindo isso que daqui? Que você tá procurando aqui, né? Isso, então, tinha também do Língua de Trapo, que era assim, aí você ia de lá, você está estragando o seu disco. Eu acho que já colocava justamente exato, por essa lenda. Pela lenda, né? Aí tinha da figa, que também se fizesse a figa assim era do diabo. Aí tinha que ser. Ah, tinha esse papo? Da figa não, mas tem um disco do Raul Seixas também que o pessoal virava muito ao contrário também, que dizia que tinha muita mensagem subliminar. Não lembra qual música dele? Eu lembro que era naquela Quem Não Tem Colírio e Usa Óculos Escuro, aparecia Estamos Todos Reunidos, O Diabo e Sua Tribo. Uma vez eu vi, eu ouvi. Tinha um site que tinha isso, que você podia tocar de trás pra frente. Eu lembro. Eu sou evangélico, então eles. Teve uma época que era moda. Era moda fazer sobre isso na igreja. Os filmes da Disney, né? Todas essas mensagens subliminares. Tem, a gente mostrou aqui um dia, né? Quando veio o Nog aqui, a gente achou várias coisas. Sex, né? Escrito. No Rei Leão lá, sexo. Não, tem no Bernardo Bianca. Isso, tem uma foto de uma putaria, né? Os peitos de uma mulher com cabeça de rato. Falei, pra quê? Isso por tem isso? Mesmo. Mas eu acho que é sacanagem de alguém que tava lá, ninguém vai perceber. Easter eggs. Só que aí vem a internet. A tecnologia, o cara consegue pausar frame por frame. Vai achar. E tinha isso daqui também, né? Que eu acho que você se lembra dos... Então, não, eu lembro desses outros, não. Esse é o mais famoso. Esse daqui, ó. Os quadros imagem, das crianças. Se você chorando. Tá vendo essa imagem agora, cuidado. Cuidado. Se mas, você reconhecer essa imagem agora, você é velho. É. Eu vou contar a história pra você. Isso daqui, ó, me corrija, tá? Eu vou contar o que me contaram e por isso que eu tinha medo. Uhum. Falava que o cara pintou a imagem de um demônio e por cima pintou esse menino e fez um pacto com o demônio. Essa é a história que eu sabia. Que se raspasse embaixo tinha um desenho do demônio. Mas não é isso a história, né? Qual é a história? Cada lugar do Brasil tem fez várias. Uma. Ah, é? Fez uma. É, o que eu ouvia era que essas crianças estavam mortas. E ele pintou. Essas daqui. E cada uma era morreu a forma que morreu. Jeito. Como por assim? Por exemplo, aqui você pode ver uma mão aqui, tipo assim, ó. Tá vendo? Parece. É esse. Uma mão enforcada. É, aqui, ó.
3D. Você tem que se esforçar, porque é claro que não tem uma mão aí pra esse enforcar. Esse daqui não é um menino que tá com o ombro deslocado, porque é estranho. É, tá bem deslocado. Pra... É, muito pra baixo. E o... Esse é um peixe engolindo o menino, ó. Parece que tem um. E pra quem é novo aí e tá assistindo, tem uma audiência considerável jovem aí, ó. Olha aqui pra vocês verem, ó. Eu, criança, aqui é meu. Eu tô aqui, meu pai. Olha o quadro que tava. Era febre esses quadros. É, quase não, toda. Tinha em tudo quanto é lugar. É esse outro? Mesmo? É esse aqui, ó. Esse, ó. Olha só, lá. Vocês é muito, ó. Minha ó. Nona tinha. Peraí, vira aqui assim, ó. Dá pra ver aí, Lenda? É isso. Dá, né? Olha, muitas casas tinham esse quadro. Muitas era casas era mesmo. Moda. E falava outro amaldiçoado, aquele da floresta que tinha pegando fogo. Uma casa pegando fogo, alguma coisa assim. Nossa, esse eu, já ouvi falar eu não conheço. Dá uma pesquisada também. Era uma famosona que tinha várias casas. Era esse do moleque e uma de um palhaço chorando. E outra de uma floresta pegando fogo. E tem uma que é uma menina também que tá com um manto vermelho. Então eu ouvi aqui toda criança... Porque começou a difundir, virou uma febre. Exato. Aí eu ouvi falar, que começaram a falar que saiu no Fantástico, que o pintor se arrependeu, porque ele vendeu a alma ao diabo, que queria ser famoso. E aí todo mundo começou a se desfazer desses quadros. Então, tanto é que eu fico caçando casa. Ver se eu acho esses quadros pra ter. Porque aqui é o cara que fez na eu gráfica e mandou de presente. Um quadro desse, de sacanagem, pra colocar aqui pra gente tirar foto, sabe? Aqui. Ai, que engraçado. Uma lenda urbana. Vou colocar. Coloquei na parede. Ele e mais uns 2, 3 quadros. Qual que caiu no dia seguinte? O dele. Você viu esse quadro aqui? Esse já? Aqui? É. Esse tem? Esse mesmo? É, eu cadê? Comprei. Não, então. Aonde tá esse quadro? Sumiu? Joguei fora, é óbvio. Amaldiçoado. Ah, não, cara. Já caiu. Meu, caiu só ele, velho. Eu pendurei 3 quadros, só ele caiu no dia seguinte. Foi Deus falando, se desfaz disso. Se desfaz. E aconteceu alguma merda na minha vida também. Sabe aquela coisa assim? É, você tem que ler as entrelinhas. Aí eu dei... Cara, juro por Deus. Era um quadro tão bonitinho. Com aquela moldura vermelha que nem tem esse quadro. Você viu o outro que tem aqui? Sim, sim, sim. Coloquei lá no lixo. Alguém levou. A maldição foi passada pra alguém. Porque não foi lixeiro. Eu deixei ele bonitinho. Era pequenininho? É. Pequenininho. Depois você vai ver um outro com uma moldura vermelha que é da floresta, que é famoso também. E aí esse daí, como era amaldiçoado, eu joguei fora. Eu vi o Paquito saindo com um quadro Então ele fez um pacto. Essa era a lenda, tá? É. Que falava que foi no Fantástico. Saiu mas no Fantástico. Não existe nada disso. Foi não, tudo... você foi atrás da história? Sim, eu fiz um especial só desmistificando isso daqui. O pintor chama Bragolin, tá? E ele pintou. É o quê? Que nacionalidade? Italiano. Tá. E ele pintou muitos quadros, tem vários. De crianças chorando. Tá. E tem um único de criança sorrindo. É? Tá lá no vídeo. E tem muitos outros pintores que viram o sucesso dele e também criaram seus quadros. Então lá nesse vídeo, eu mostro quais são os do Bragolin. Ele usa um pseudônimo que eu, se eu lembrar, eu falo aqui. Será ele que assina ou não? Deixa sim, eu ver. Tem as assinaturas, aqui mas aqui tá não aqui tá, não tá cortado. Né? Tá cortado, mas tem lá as fotos com assinatura. Tá. E o que aconteceu? Lá na Inglaterra, eles gostam, como eu disse. Lá tem os tabloides, o The Sun, Daily. Eles ficam brigando entre eles pra ver quem pega a notícia mais maluca, né? Lembra do Notícia Popular no Brasil? Lembro, bebê então. Demônio, isso. Né? Lembra? Aí teve um incêndio na Inglaterra e a casa foi consumida, mas o quadro, um desses quadros, não pegou fogo. Porra, é tudo que os caras querem pra criar uma história. E aí eles queriam aumentar a história. E o que eles soltaram no jornal e falaram que era o quadro amaldiçoado. E foram aumentando e fizeram, tipo assim, ó, você tem esse quadro? Traz aqui nesse local no dia tal que nós vamos fazer uma fogueira. Nossa. E tem as fotos, o pessoal levando os quadros, acenderam, tacaram fogo pra pegar fogo os quadros, saíram as maldições. Eu sou aquele tipo de pessoa assim, pra que arriscar? Que nem esse quadro. Caiu, eu tô na dúvida, eu não sei se acredito, mas pra que arriscar? Joga fora. A explicação por minha que... Minha sogra tá aqui. Ela faz uma entortada na cabeça. Joga fora. Tadinha. Joga fora. Ó, a explicação é que a madeira, o compensado dos quadros, é muito denso. E não, por isso que não queimou? Por causa da densidade, não atingiu a temperatura suficiente pra incinerar. Não era um material, por exemplo, se eu botar fogo, isso daqui é um isopor. Claro, pega na hora, Mas ali era um material bem sólido, né? Entendi. É uma qualidade superior. E por isso que ele não pegou fogo. Mas é legal você desmistificar também algumas coisas. É. Né? Porque tem resposta. O pessoal achava que, por exemplo, um quadro, né, como a gente conhece, é aquele tecido, né, que você compra cor crua e vai... Aquilo lá é um... Aí você vai lá e é moldura. Não, ali era uma coisa, uma madeira mesmo, grossa, que o impressa. Cara colou. Colado.
Então não pegou não fogo justamente fogo. Por causa disso. Entendi. Mas aí os jornais lá começaram a expandir o caso. Aí chegou no Brasil. Fantástico e o tudo pessoal, mais. Aí minha mãe ouviu essa história, que uma amiga dela contou, que esse quadro não sei o quê. Vocês viram a foto do quadro aqui. Aí teve que pegar o quadro e jogar fora. Ela jogou fora mesmo? Jogou fora. Tinha outro quadro também, jogou fora. Qual era o outro? Era da menina vermelho. Que eu não trouxe aqui. É. Ela, aí eles falavam pelo braço dela. Braço é. Que tá deslocado. Vocês chegaram a ver também de palhaço? Se tem alguma coisa com palhaço? Quadro de palhaço? Mas ou não? Tem muitas histórias de quadros em geral que tem assombração. Muitos. É, tem pessoas contando. Quadros tem específicos. É calendário. Tem um relato lá de uma menina que tinha um calendário que ela olhava para aquela imagem do calendário e ela via mexer. E tem um que é muito legal, que eram duas irmãs que dormiam no mesmo quarto. Então. E tinha um quadro. É, não lembro o que, que era a imagem do quadro, mas aí a moça falava que via uma velha sair do quadro com um pote na mão, tipo um pote de mingau, sei lá. Sei. Mas o quadro não tinha a ver com essa imagem não, que ela via. Que, se não me engano, não tinha a ver com a velha. Tá. E ela ficava assustada, é óbvio, e tentava acordar a irmã, ou queria que a irmã visse a irmã sempre dormindo quando isso acontecia. Aí um dia, lá na frente, conversando com a irmã contou que via uma velha sair do quadro e a outra estava sempre dormindo. Então elas viam a mesma coisa. Quando a irmã tava dormindo, ela tava acordada. Uma via, é. E quando a outra, essa tava dormindo, a outra é que via. Nossa. Então, nunca as duas viram ao mesmo tempo, mas sem relato saber. Relato meu. Não tô mentindo. Era criança. Posso ser enganado, minha mente me enganar, mas eu estou falando a verdade. Tinha uma imagem de Nossa Senhora, daquelas pequenininhas, tipo aquelas que mudavam de cor com a temperatura, tipo aquele galo. Sim. Que minha mãe colocava na estante de frente pra mim. Eu ia dormir, ela tava de frente pra mim. De frente. Eu acordava, ela tava virada. Uma vez, ok. Ah, alguém mudou e tal. Outro dia, virava ela de frente. Acordava, ela tava de lado. Aconteceu isso 3 vezes. Meu amigo, eu dei um sumiço nisso. Cagando de medo. Não sei. Ouviram um barulho aí? Ah, capaz de ser. Ah, tá. Ser. Ah, será meu, que é o meu? É. Você ouviu também? Então, sabe essas coisas? Que aí, quanto mais passa o tempo, você começa a desacreditar de você mesmo. Na época era muito real, mas hoje eu falo, será que era isso mesmo? Ou era coisa na minha cabeça? Mas era muito real pra mim naquilo. Tanto que me incomodou, entendeu? Então eu tinha medo. Que nem Fofão, lembra? Tinha o papo do Fofão. Uhum. Isso a gente desmistificou aqui. Que tem um punhal dentro do Fofão. Vocês já fizeram vídeo sobre isso? Já falei sobre o Fofão. A gente abriu aqui. A gente ganhou um Fofão, né? Que você ouviu. Você ia receber até um Fofãozinho, a nova versão. Tem uma nova versão? Tem. Tem um novinho. Mas aí a gente viu que você, tipo, deixa esse pra lá. Ia ser o presente. E é um punhal de plástico, mas é uma sustentação da cabeça. É, porque você vê que é um formato de um punhal, né? Mas é porque o corpo é muito grande. E você vê que vocês abriram? Claro. Era um monte de bolinha de isopor, você percebeu? Não tinha tecnologia na época lá. Então eles colocavam essas bolinhas de isopor e a cabeça... Você vê que o corpinho dele é mole, mas a cabeça é borracha. É, mais dura. E como a cabeça é muito pesada, ela ficava assim, ó. Aí tiveram que fazer uma coisa... Aí tiveram que fazer um contrapeso. Mas precisava fazer no formato punhal. Mas eles iam fazer o quê? Uma cruz de ponta-cabeça? Não. Uma bolinha? Talvez o formato do punhal, cara. Pra colocar assim, pra poder... É aquele, enfiar? É, ele é assim e assim. Eu sei, é que não... Podia ser retão, né? É tipo como se fosse duas facas entrelaçadas, assim, assim ó. Assim, em X, assim, né? É porque é um formato aí que dá mais sustentação. Vai cair tudo aqui, mãe. Pera aí. Talvez eles fizeram isso porque se bota só um... Bem, vamos, deixa eu ver aqui. Eu tinha um fofão ainda, desse. Pra quem peguei não viu da minha ainda, mão. Vou abrir de novo aqui. Tá vendo as bolinhas? Era assim, ó. Ai, que saudade do meu fofão. Ó. Uia. Galera. Olha só, dá pra ver aí, né? Ó. Cirurgia no Fofão. Olha isso aqui. Então, isso daí é por quê? Porque eles são do demônio! É por isso! Dá pra olha, eu já assinando chato aqui de novo, não dá? Foi dessa vez. Vou colocar um negócio branco por baixo pra ver se dá pra ver melhor aqui, ó. Ó. Aí. Entendeu? Não, por que é pontudo assim? Né? Isso que eu acho estranho. E eu acho que por isso que saiu essa lenda, né? Ah, com certeza. Não é? Talvez é o engenheiro da engenharia. Mas qual que é a sua explicação? É isso mesmo? Que é pra dar sustentação? Não, eu tava imaginando outra coisa. Que eu não tava me atinando que você tava falando da ponta. Ah, você tá falando do quê? Da estrutura. Ah, entendi. Aí eu ia falar que é pra dar um reforço. É, tem uma estrutura, eu entendo. Mas talvez alguma coisa do maquinário. Bem, não sei. Nossa, esse fofão tá judiado. Olha a zona que ele fez, Mano, isso aqui é do mal mesmo. Olha essa cara, velho. Você dormiria? Você dormiria com isso daqui do seu ladinho? Nem a pau. Olha isso. Eu fofão, assustava minha velho. Prima Olha. Com o fofão, tadinha. Ela esse tinha fofão medo. Tá assim, ó.
Ainda mais com essa luz agora que apareceu nele ali, dando uma sombra ali, ficou mais assustador ainda. É, né? É, olha. Tio Fofão. E o olho dele. Mas, é, dura que acabou com o Fofão, né? Isso daí. É. Matou o Fofão, mano. Mas a gente tinha que fazer aqui um dia porque surgiu essa dúvida. Eu falei, ah, vamos abrir, vai. Continua falando aí, que você ia falar. Eu te interrompi. Qual é o assunto? Dessas lendas urbanas, ah, lenda, né? Do quadro. É. Então. Eu tava falando, surgiu o quadro, aí logo em seguida veio o quê? E o milênio ia mudar. Ah, o... Aí começaram a falar do profecias do Nostradamus. Exato. E tinha uma que eles diziam assim, a 2000 chegará, mas a de 2000 não passará. É. Exato. Outra coisa que surgiu, chupa-cabra. Nessa época também? 96. E aí Arquivo X. Então você vê que é meio com um programa? Sucesso. Os brincadeiras do Copa, aí veio os backmasking. Depois veio... Back? É, girar o quadro ao contrário. Girar ao contrário chama backmasking. O quadro. Liga mais o ar de novo aí. Deu uma esquentada agora aqui, por favor. O Chupacabra, o Nostradamus. E tudo isso eu fui reunindo. Fiz um livro, tem até hoje impresso, grossão. Tudo que eu achava na internet... De assunto assim eu imprimia. E aí eu sempre trabalhei com programação. Sempre fui programador, eu sou formado em biologia. Tá. Fiz técnico de processamento de dados. Eu sempre trabalhei com programação e naquela época tava surgindo os primeiros sites, o front page, essas coisas aí. Eu tava aprendendo. Eu falei, vou fazer um site e vou colocar tudo que eu gosto nele. E aí eu pegava e colocava todas essas informações que eu fui reunindo. Era praticamente um copia e cola daquela época. Sim. Só que com o passar do tempo eu fui abrindo espaço para as pessoas me mandarem informação. Que nem você, esse relato, aí você mandava e-mail, aí eu trabalhava, mas aí tinha um tempo, eu ia lá na unha, criava uma página, fazia o link no manual, tal. Nossa, foi muito assim. Trampo. Muito trampo. E aí foi crescendo, porque começou a ser um conteúdo inédito, claro, né? Claro. O pessoal entrava lá e sabia que não ia ser uma coisa que eu ranquei de outro lugar e coloquei ali. E fui resgatando esses assuntos. Aí surgiu a oportunidade, ainda bem eu consegui automatizar. Então eu simplesmente gerava uma página, ela já linkava tudo, entendi, né? Que era o ASP, o PHP. Quis aumentar, botar a rede social. Aí programei em Ruby. Aí que deu erro. Aí que a Ana apareceu na minha vida e está até hoje. Fomos olha resultado só, de um erro. De um erro veio um acerto. De um erro veio um acerto. Ah, legal, você é verdade. De um erro veio um acerto. Então, era uma época muito gostosa. E como você já falou algumas vezes, só pra frisar, não tinha internet muito. Você precisava esperar um Goulart de Andrade, um Fantástico. TV por assinatura, não tinha também. Esquece. Se tivesse, era um luxo, cara. Então, eu ficava esperando quando ia passar no Fantástico algo sobre o disco voador. Globo Repórter Especial, tinha de ufologia. Aí eu fiquei com medo. Eu também, eram cara, dois programas. Aí esse eu fiquei dava com medo. Dava medo, né? Lembra da autópsia do ET? Autópsia do ET de Roswell. É famoso. Foi em 96 também. Mostrar por aí. Aquelas imagens preto e branco, né? Passou no Fantástico, era todo um... Aí você olha, tira a membrana. Tal. Hoje a gente já sabe que é falso, né? O produtor já revelou. E a gente tinha que esperar essas coisas. Esse o Lago tipo Ness de conteúdo também, eu acho que deve ter feito matéria também no Fantástico, né? Teve. O monstro do Lago Ness e tal. Tinha bastante. Eu lembro quando uma vez passou no Fantástico um exorcismo. Uma moça sendo exorcizada. Mano. Isso eu tenho medo. Isso. E aí eu gravava tudo. É? Eu adorava. VHS. Tudo. Ia tudo. Juntando? Juntando e comprando tudo quanto é revista. Então, que revista que tinha na época? A UFO. A super interessante. Tinha umas coisas também na era muito aqui. Legal, porque às vezes saía esse tipo de notícia. Não era focada como a revista UFO, mas tinha um conteúdo, às vezes. Ah, as linhas de Nazca, outros mundos, alienígenas. Tipo, eram deuses astronautas, assistiram também? Sim, o documentário, o livro. E eu fui arquivando tudo. E aí, quando eu descobri a TV por assinatura, aí eu fiquei louco. Deus, alienígenas do passado. Não, nessa época não tinha isso. Ah, o que que era antes? Era lá no início do ano 2000, você só tinha Discovery Channel e National. Tá. Eram os dois programas que passavam. E tinha alguma coisa? Tinha. Desconhecido? Sim, eu pegava a revista Monet naquela época, marcava todos os programas que ia passar de Sobrenatural. Comprei um aparelho que você gravava no DVD, passava lá e gravava no DVD. Aí eu gravava tudo. Pra não perder. Botava no computador, tirava os intervalos e exportava. E eu gravei uns 3 mil documentários desse jeito. Criou. E aí tinha acervo. A pasta lá. Monstro do Lago Ness. Tudo que passava de Lago Ness. Você tinha? Eu tinha gravado. Ah, tudo de alienígena. Eu tinha gravado. Então, eu tento guardado. Pena que a resolução na época era 352, pequenininho.
Hoje você vai assistir, você mas eu tenho nem uma... enxerga. E também textos apócrifos, né? Tinha área apócrifa. É. E aí eu comecei a vender produtos, né? Falei, vamos comercializar. Eu cresci com uma família de comerciantes, então eu falei, vou abrir uma lojinha para trazer uma renda extra. Sim. E focou bastante em livros. E aí eu comecei a ter muitos livros para vender. Que tem, tinha a ver com o tema. Sim, sempre focado nesse tema. Então. Aí tinha temas, livros de ufologia, livros de temas diversos, de lugares misteriosos. E aí foi crescendo, vendendo livro. Mas depois de um tempo, até desativei, foquei só em algumas categorias que vendem mais. Aí a gente abriu a loja Assombrada, porque era a loja sobrenatural. É. Que a gente aí fez teve Assombrada nome, e criou a loja Assombrada. Aí a gente focou mais em camiseta. A gente faz nossas camisetas. Essa daí é uma ou não? Essa é a mais vendida do Brasil. E aquela que você me trouxe, cadê? Tá lá aquela lobisomem, tá atrás do Lene ali. Joga aí, Lene, deixa eu mostrar que eu gostei aí. E elas brilham no escuro, então a gente sempre focou pra trazer algo diferente. É. Pô, que legal. É muito. Isso. Essa também brilha no escuro? Brilha. Valeu. Pô, mas não é um brilhinho, não. Você vai ver que não, vai virar que teve um. Teve uma sexóloga que trouxe um negócio que brilhava no escuro aqui também, né? Ah, deu essa. Pra gente e demorou um pouquinho pra brilhar, né? Essa eu garanto, hein? Olha que legal, cara. Pô, demais. Porque o pessoal gosta disso. E esse logo de vocês? Até perguntei se tinha alguma coisa a ver com maçonaria, né? Nossa. Parece um pouco, fala. Né? Fala. Não é? E não tem nada a ver? Não. A intenção isso daqui não é o quê? O A. O A de Ana. A Diana, não de Assombrado. Também, não, é o A de Assombrado. Mas aí já aproveita. Tá vendo essa pirâmide aqui? Sim. A. Ana. Tá vendo esse pirâmide invertidinho pequeno? Faz um M de Mateus. Se você tirar a ponta. É, tira a ponta aqui. É o M de Mateus. E aí, pra não ficar um negócio perdido, a gente fez um Ouroboros. Que é aquela cobra que come o próprio rabo. Isso. É só isso, nada demais. Aqui, e aí aqui, ó. Aqui o Ouroboros, aqui, ó. Aqui tá apontando pra cima, tá vendo? É. Mistérios do espaço, os alienígenas. Entendi. E o pra baixo? Não, e é bonitão esse símbolo, né, cara? E o pra baixo, mistérios do planeta Terra. Não fizeram tatuagem vocês dessa já? Ainda não. Pô, tem que fazer uma tatuagem tem que legal fazer, pra caramba. Quero fazer com a cobra. O lance do Ouroboros, da onde é esse, sabe? Mas é uma coisa de não ter começo nem fim, né? É. A cobra que come o próprio rabo. Né? Não existe começo, não existe que é meio, fim, tinha é também tudo no, cíclico. É, do Dark tinha esse negócio. Aí da eu série. Achei no fantástico daqui. Também. Milênio. Pô, essa série, que pena que acabou. Milênio era muito boa. Boa, era, né? Do Chris não Carter assistia. Também, ela, né? Ela que assistia. É, era do mesmo cara do Arquivo X. Tinha o Frank tinha Black. Coisas, tinha um pedaço da Cruz de Cristo que os caras tinham, né? Que tinha alguma coisa estranha. Você já ouviu falar do cronovisor? Eita, não. O que é? O cronovisor é do Padre Ernest, lá na Itália. Ele disse que ele tinha um aparelho. Tem até um livro do cronovisor. É, foi lançado pela Editora Pensamento aqui no Brasil. Eu tenho esse livro. É, lá no início do século aí, não tão no início, né? Eu não vou saber precisar a data, porque como eu falo de muita coisa, eu fico claro, às vezes meio perdido. Né? É. Mas vamos dizer que era 60, 70, ele disse que ele tinha um aparelho chamado cronovisor. É o padre, tá. Na Itália, ele morava numa ilha. E nesse cronovisor ele conseguia registrar as imagens do passado. E ele conseguia as imagens de Cristo crucificado, de aparelhos, e aí ele tinha todas essas imagenzinhas. Mas ele imprimia isso? Ele tirava foto. Nossa! Cronovisor? É, e essa história é uma história real, não é que uma lenda. Aconteceu na Itália com um padre, aí o pessoal queria saber o que era esse aparelho. E ele sempre mostrando e tal. Tanto é que virou um livro publicado pela Editora Pensamento, o Cronovisor. É a primeira máquina do tempo, vamos dizer assim, que ele disse que ele conseguia enxergar o passado. Mas no final, não era bem isso, tá? Que mas. Que era? Não, era... Não sei, o padre às vezes estava meio... Mentira! Tava! Não, eu não tô falando isso. Não, eu tô falando. O padre lá, ó. Nossa, tô vendo o passado aqui. Tomando muito vinho. Mas tem as fotos, tudo. Mas tem uma série que é mais ou menos isso, cara. Chama Devs. Já assistiu essa série? Não. Assiste, cara. Já falei aqui, os caras constroem um computador quântico que ele começa... É estranho porque ele começa a mandar umas imagens estranhas quando vão ver coisa do passado. E os caras começam a voltar cada vez mais, cara. É muito louco. Devs? É Devs. Devs. Tem muita coisa tem legal. Tem que baixar porque não tá em nenhuma. Ah, é? Isso é, que não eu tem perguntar. Nenhuma dessas conhecidas, assim. Mas já anoto. Porque streaming. É outra coisa que a turma fala, Ana, você nunca. Tudo que eu relato lá agora, eu penso, será que não é outra dimensão? Pode ser viajante do tempo, não pode? A gente mesmo do futuro pode ser esses efeitos sobrenaturais. UFO, nave, todas essas coisas, pode ser. Dimensão paralela. Pode ser. Você sabe que existem os multiversos, né? Então.
que é uma teoria realmente, que existem vários universos. Cada decisão que você toma... Matematicamente, é essa teoria é. Você tá aqui, mas tem um outro eu seu. Que tem vocês que não vieram hoje aqui, tem outros de vocês que vocês não se conhecem, tem um de vocês que vocês não nasceram. E pra mim, isso pode ser a explicação de, por exemplo, as histórias onde você vê o doppelganger, né? Uma pessoa igual a você. É. Mas eu falo... Tem aí eu falo, é fantasma. Também? O que é o doppelganger? É... Qual que é o objetivo que tem uma história lá, por exemplo? A menina tava lá vendo o filme e viu o pai dela chamando na porta. E ele falou, viu, me dá a chave. E ela lá da sala falou, mãe, o pai quer a chave, que ele chegou. Aí ela, vem dormir, menina, seu pai tá aqui do lado dormindo. Ela olhou lá fora, não tinha ninguém. Entendi. E várias... Mas eu falo, essas histórias são assim? É, são relatos que chegaram aqui. E vários nesse sentido de que você vê uma pessoa no dia a dia. Ah, meu irmão, eu tava na sala assistindo o filme, meu irmão chegou, sentou do meu lado, viu ali 3 segundos de filme, e levantou. Ele tava longe de lá. Ele tava no computador jogando online sem sair o tempo todo. Ela falou, então quem sentou do meu lado? E você vê que é a pessoa. Várias histórias. Se for um fantasma, qual o objetivo do fantasma de chegar na porta e pedir a chave pra você? Ou sentar do teu lado e sair? E aí que eu penso, será que não é uma falha onde... Cruzando isso, um que numa universo sobrepondo em outro. Isso. Num outro universo, é teoria, o menino sentou ali. Mas num outro universo, o pai tava chegando. Olha que doido. E aí eles se juntam. Tem histórias que tá lá no livro Como Caçar Fantasmas, de um caso que o cara tava na sala dele comendo. De repente ele olhou do lado, tinha um buraco na parede. E do outro lado tinha um casal de idosos numa cozinha de pedra. Era assim, como se fosse aquelas casas de rústica pedra. Pra caramba. É, lá do passado. Tá. E no que ele olhou, esse casal olhou pra ele também, tipo, os dois, os três, né? Assustados, sim, assim. E aquilo sumiu. E ele falou assim, o que que era isso? Era fantasma? É uma visão do passado? Cruzou as dimensões? É muito interessante. Tem relato também da moça, falou que viu uma família na parede. O quê? Na casa dela. Ela tava lá, viu, olhou pra parede e dessa família. Mesma situação... Ela viu uma família do lado de lá e depois sumiu. Ou a moça que estava estudando com a colega dela de noite lá e elas cansaram. Ela falou, vou fumar um cigarro ali, dar um tempo. Aí ela saiu e de repente o quintal ficou dia. Ela falou, era de dia e a casa que já estava meio velhinha, agora estava toda pintada de como se tivesse reformado, sim, sabe? Tava tudo novo e era dia. Aí, de repente, tudo apagou de novo. Nossa. Eu falei, gente, o que foi isso? Será que eu vi o passado? Será que eu vi o futuro? Será que eu tô louca? Então, tem muitas histórias que eu falo, e gente... E já vi. Então... De você ver uma coisa e depois... Falar, cara, eu já estive nesse lugar ou isso já aconteceu. Já tiveram experiência assim? Já, é assustador, vira e mexe, cara. Eu tenho. Você eu chegar não num lugar muito e falar... Não. Sério? Eu já cheguei em lugar e falei, cara, eu já estive aqui e depois eu penso, eu nunca estive aqui. Já aconteceu contigo, Lenny? Cara, isso acontece muito comigo. É louco, muito, né? Muito, muito mesmo. Tem uma explicação científica, né? Que às vezes, eu não sei, não vou saber explicar, mas tem uma ordem de que a luz entra aqui, vem informação, vai pro cérebro e volta e a gente decodifica. Quando esse caminho às vezes dá uma volta, o cérebro identifica antes como... E aí volta e você fala, pô, eu já vi isso, mas aqui teve uma mudança de caminho. Uhum. Essa é uma das explicações, mas é estranho. Mas tem momentos que você consegue, às vezes, até saber o que vai acontecer um segundo depois e acertar. A pessoa vai falar tal coisa. É, e fala, ou entra alguém ali, entrou. Já aconteceu numa conversa assim com uma garota que eu tava. Tipo, primeira vez que eu tava saindo, falei, ela vai fazer tal coisa, ou vai levantar aí o banheiro. E ela fez, e eu falei, mano, que doideira isso. Tem cara. O efeito Mandela. Que efeito eu Mandela achei é interessante muito pra interessante. Caramba. Explica pro pessoal o que é. É quando você. Várias pessoas acreditam. Assumem que uma coisa é verdade. Isso, que nunca não é verdade. Aconteceu. É. Não é? É, sim, tem algumas histórias. Ele chama lá. Efeito Mandela porque a galera tinha achado que ele tinha morrido na todo prisão, mundo. Né? Não, ele morreu na prisão. Não, não morreu. Ele morreu depois. Tem um lance do Star Wars também, que todo mundo acredita que é uma certa frase que é que dita. Luke, eu sou seu pai. E essa frase nunca é dita no filme. Jura? Tá vendo? Não. Ah, eu até pesquisei isso. Ele fala, eu sou seu pai, mas não fala Luke, eu sou seu pai. Entendeu? Ele fala outra coisa e eu sou seu pai, entendeu? Mas ficou Luke... Então, eu sou seu pai. Tem o lance de falsa memória também, que às vezes as pessoas confundem com efeito Mandela, mas são histórias legais. E teve uma também de uma moça que ela estava conversando com as colegas ali de trabalho
e combinando aniversário. Falou, ah, então amanhã você traz M&M's, sim, eu vou trazer salgadinho e tal, a gente vai fazer... Aí chegou no dia seguinte, ela levou os M&M's e as outras lá trabalhando. Ela falou, gente, mas a gente não tinha combinado que ia trazer... Não, a gente nunca combinou nada. Ela falou, ontem a gente conversou, conversei com você e com ela, e as duas falaram, não... É, a gente nunca conversou isso e tal. Aí ela falou, gente, o que é isso? Eu tô louca, é, né? Você fica questionando sua sanidade mental. Total. É, e outras histórias nesse sentido também. Histórias de que você... A gente aqui, só pra uma parte, não esquece o que você vai falar. Tá. Mas a gente já comprovou que não existe viagem do tempo aqui nesse programa aqui já. Não existe viagem? É, porque esse programa vai ficar pra sempre na internet. Uhum. Então a gente falou, se tem viajante do tempo que tá assistindo isso daqui a 200 anos... Ele sabe que esse programa está sendo... Que dia que é hoje? Hoje é dia 5 do 7. São 8h52. Vamos testar de novo, né? Você vai ter outra chance, viajante do tempo. 8h52 da noite. Se você quer provar que viagem do tempo existe, você vai dar um jeito de chegar hoje aqui no Brasil. Você sabe onde a gente está. Você vai pesquisar o endereço, vai saber onde esse estúdio é, porque é muito tempo na frente. Você vai ter muito tempo para saber isso. Então chega aqui 8h52, vamos dar quanto? 2 minutos? 2 minutos. Até 8h54. Quando der 8h54, você me avisa e aí. Ele chegou. Entra por aqui. É. Mas não precisa nem avisar, nem nada, tocar. Se materializa aqui, vem na máquina do tempo e aparece nesse programa agora, falando: existe viagem no tempo. Se for difícil, pode dar 3 batidas na máquina. Não! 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 Eu quero que você venha. Não vem bater na porta, não vem empurrar quadro. Eu não quero isso, viajante do tempo. Eu assustei com o Vilela, mas. Mas o que você ia falar? Do. Deixa eu só falar rápido de viagem do tempo. É porque pro passado é muito difícil, né? É. É complicadíssimo. Agora, pro futuro é fácil. A gente tá indo agora, né? É, futuro, óbvio. Todo mundo tá viajando isso, pro futuro. Mas, se você... Quanto mais próximo da velocidade da luz você viajar, é, o tempo vai passar diferente pra você. E também quando você chega próximo do buraco negro. Exato. São duas formas. Agora, talvez ele não venha... Por causa da dificuldade de voltar. Ah, você tá do lado do... Olha, defendendo o viajante do tempo. Você conhece o primeiro viajante do tempo famoso? John Titor? Qual a história dele, não? O John Titor foi o primeiro viajante do tempo a surgir na internet, no fórum da Arte Bell. Não, ele nunca se mostrou. Sabe aquela foto famosa de um cara com óculos? Tem várias fotos. Tem um monte de gente assim, ele tá lá assim. Ele tá com um óculos e uma roupa muito diferente. É. Não, esse John Titor ficou famoso em 92, 93. Você acha? Como que ele acha isso pra colocar na foi fotos de viajante do tempo. É, foto de viajante. Se achar, joga aí pro pessoal ver. O John Titor, ele surgiu lá em 92, 93, num fórum famoso trazido do Art Bell. Art Bell é um apresentador, né? Hoje tem o do Coast to Coast. Tinha um fórum muito legal. E surgiu que o John Titor começou a publicar lá. Ó, acabou o tempo do viajante do tempo. Aqui, ó. É, exatamente. Hoje 54. Putz. Okay. Talvez venha a batida. Ai, que sonho de novo. Aí ele falou, eu fiz aqui. É que você tava virada pra lá, você não viu eu fazendo, eu não escutei. Né? E aí ele falava que ele vinha do futuro, de 2032, alguma coisa assim. Tinha uma história assim completa. Sim, ele publicava no fórum lá, textos assim, e o pessoal questionava ele. E ele falava que ele veio porque ele do futuro... Porque ele precisava pegar um IBM, um computador muito específico, sim, pra fazer funcionar lá em 2035. Nossa, em 2035 com um IBM. É. Pois é. Era uma história mas bem mirabolante. Tinha coisa de doença que matou todo mundo. Tava, coisa. O bicho ia pegar. Se não colocasse esse. E tem uma história com esse computador especificamente bem interessante. E aí, esse foi conhecido como o primeiro viajante do tempo famoso da internet. Como chama? John Titor. Aí o pessoal foi investigar a fundo, né, conforme o tempo passou e a lenda cresceu, porque ele desapareceu um dia. E um investigador disse que é um senhor italiano, aí tá a filmagem dele lá, que esse era o John Titor, né? Porque esse, é mentira, então. Claro, ele foi inventando toda aquela história, mas o nome cresceu. Então aí John Titor, pessoal, pode pesquisar, tem no canal também lá. É considerado o primeiro viajante do tempo. Você achou essa foto do cara no meio da multidão, foto preta e branca? Achei. Tá carregando aqui, já vou colocar ali. É estranhaço, né? Sim, eu imagino que eu sei que você... Tem um monte de gente aqui, ele tá... Nós já recebemos relato do viajante do tempo. Como assim? Já. Conta, e falou que a gente ia fazer sucesso por muitos... Gerações. Ele falou um monte de coisa, mas ele não falou nada. Ele falou algumas coisas. Ele falou alguma coisa muito diferente. Eu lembrei desse ele mandou agora. Por carta? Mandou por e-mail. Foi por e-mail, eu acho. É, a gente desacreditou. Assim, porque eu se fala, né? Não, aí ele falou algumas coisas aqui, ainda. Ó. É, essa ele aí. Parece que é o vocalista do Boomtown Rats. Na tela dos caras também aparece aí, Lenny? Aparece.
Tá. Parece que ele tá com uma camiseta, é, né? Assim, todo mundo de chapéu e aquela coisa antiga. E ele com um visual super moderno. Mas eu vi um lance de uma explicação. É, eu vi também, uma explicação, né, também. Ah, esse óculos... Tá no... Tem uma que parece que a moça tá com um celular. Tem, e tem um aparelho vários, de audição da época e tal. É, caramba, eu tinha esquecido dessa do Viajante do Tempo. É verdade, cara. Ele contou, cara, algumas coisas. Por exemplo, tal ator não falou essas coisas? Tá, vamos resgatar isso. Vamos resgatar, aí. Lembrei disso agora. Isso. Eu sei que no fim ele falou que a gente vai ter muito sucesso, o Assombrado vai deixar um legado nesse... Eu falei, ó, muito obrigada, né? Viajante do Tempo aí, da hora. Mas ele, eu já recebi também relato de um cara que falou que ele constrói a nave e ele vai pra Marte regularmente. E ele falou... Aí eu falei, ai, meu Deus. Tem, mas às vezes história ele acredita Atabanabá, que vai Atabanabá mesmo. O que eu ia falar é de pessoas que visitam lugares que logo em seguida vai lá e não existe o lugar. Como assim? Um casal, eles foram chupar um sorvete. Você conta 7 além pra ele. É. Uhum. Foram chupar um sorvete lá no... Ah. Num local, na verdade, o marido dela tinha chupado sorvete. Ela falou, poxa, você foi e não me levou e tal. E aí ele falou, não, eu te levo, né? Fui lá, a sorveteria da hora e tal. Aí ele pegou a namorada, foram de moto. Chegou lá, não achou a sorveteria, mas tinha uma pizzaria do lado. Acho que era uma pizzaria ali. E ele conversou ali, porque ele lembrava exatamente do local. Ele falou, a sorveteria que era aqui, eu vim, tipo, sei lá, 2 dias atrás... E ele falou, não, não tem sorveteria aqui. Não, mas eu vim, chupei sorvete e tal. Minha esposa quer chupar, namorada, sei lá. Ele falou, não, eu tenho essa pizzaria aqui, tipo, há 20 anos. E nunca teve uma sorveteria aqui do lado. E aí o cara vai falar o quê? É. Ele falou, cara, eu entrei, eu chupei o sorvete. E não tem nada. Outras histórias também. Tem uma conhecida nossa ali que ela falou, Ana, deixa eu te contar o que aconteceu. Eu precisava pegar um remédio numa farmácia lá, peguei o endereço da farmácia, foi eu e minha tia. Tá. E a gente seguindo o endereço, andando devagar na rua, e tava lá, nós estamos na rua tal, e o número é tipo 430. E aí, a hora que, o local que era para ser o 430, a farmácia, era um muro azul. Eu falei, gente, mas cadê tal? Será que a gente errou a rua? Aí elas viraram, pararam num posto e perguntaram, onde que é a farmácia tal? Eu disse, ah, vocês passaram por ela, é aqui nessa rua. Ela falou, mas a gente não viu nada? Aí dá a volta, deu a volta, passou, não tinha mais um muro, era a farmácia. Aí uma olhou pra cara da outra, assim, as duas viram. Então, fica essas coisas. Gente, será que a gente tá tendo uns encontros? Tem coisa que não tem explicação, que a gente não pode dizer que é sobrenatural, mas que é estranho, né? Às vezes não tem explicação agora, mas daqui um tempo... É que nem, sei lá... Telefone, celular. Não, mas imagina que, os Estados Unidos começam a fazer teste com os aviões muito à frente do tempo. Eles não vão assumir e, de repente, a gente vai confundir com um descobridor. Mas isso aconteceu muito, né? O que é drone hoje em dia, se fosse... Há 20 anos atrás, um drone voando, porra, é um descovador, porque ele tem luzes, é muito rápido e você não tem explicação. Hoje todo mundo fala, é um drone, entendeu? É. Que nem lá aquele... foi na Área 51 que falaram que era um balão atmosférico? Foi em Roswell. Roswell, né? Então, Projeto Mogul. Exato, que falam que é um balão atmosférico, que até hoje que tem gente que achou pedaços da nave, que tudo mais. Essa história também... Vocês fizeram, eu falei de Roswell agora porque fez 75 anos, 1947, 2022... Inclusive a queda... 2 de julho, se não me engano. Ah, é? É o Dia Mundial do Disco Voador do... Tá, em homenagem a Roswell. E eu noticiei no Almanac essa semana duas notícias de Roswell. A primeira é que acharam um jornal da cidade de Roswell. É porque você sempre teve um jornal. Você vê aquela foto do Marcel lá... mexendo. Segurando. Mas tinha um outro jornal da cidade que fechou em 1950... E 75 anos depois, eles acharam um jornal relatando sobre a queda de um objeto, mas já dando a versão dos militares de que... era assim, ó... Queda em Roswell, choca a bala, mas os militares já disseram que não é nada, vamos dizer assim. E tá lá. Então descobriram, depois de 75 anos disso. E outra informação é que o dono de uma funerária... De lá. Quando teve um incidente, recebeu uma ligação dos militares... Nos Estados Unidos tem muita base, né? É. Então, uma base próxima lá, querendo saber quantos caixões infantil ele tinha disponível. Infantil, então era pequenininho, né? Nossa. Porque você sabe que tem vários tipos de extraterrestres, né? Então, os Greys, que são os pequenininhos. E aí ele falou, eu tenho um. Estes. São esses daí, né? Esses aqui. Cabeçudinho. Isso. Eu tenho um. Aí ele falou, não, não é suficiente. Você consegue
quanto tempo mais caixões? Falou, são dias, que 1957. É. Aí ele falou, o militar falou para ele assim... quantos precisavam? Não. Como que eu faço para preservar um corpo sem, tipo, tirar o sangue? Pra parar. Aí ele falou, usa o gelo seco, né? Que é um nitrogênio líquido. É. Vai congelar. E esse rapaz da funerária contou essa história. Ele já é falecido, né? Ele trabalhava em 47. Aí ele contou para um outro rapaz... que tava falando essa informação agora, porque fervilhou muito a informação. Entendi. De Roswell por causa do aniversário. Então essas duas... Eu não sei se esse do caixão é coisa nova, do jornal, tenho certeza, mas novas informações de Roswell. Quando eu fiz o especial, falando porque Roswell ficou muito esquecido durante muito tempo. É. Não é que caiu tal... Isso é o quê? Que ano foi? 47. 47. Um pouquinho antes tinha tido o Kennedy Arnold, que foi o primeiro avistamento, ele viu 9 luzes no céu, lá perto do no estado de Washington, Monte Rainier, que aí foi cunhado o termo Flying Saucers. Ah, é? Foi lá que foi. Começou? Foi um pouquinho antes. O Kennedy Arnold viu os discos voadores, aí Flight Saucers. Aí aconteceu o Roswell. Abafou, né? Os militares abafaram e ficou décadas esquecido. Aí o Stanton Friedman, que é um ufólogo que faleceu há pouco tempo, físico nuclear, de muito renome, ressuscitou a história. Então, torna difícil, eu falo isso no vídeo também, você relembrar fatos de 30 anos atrás. Tua mente pode criar ou subtrair memórias ali. Claro. Então, talvez não é... Porque se eu ficar falando para você, mas não caiu um ET lá? Mas não caiu um ET lá? Mas não caiu um ET lá? Mas não caiu... pode ser, né? Acho que caiu. E caiu dois, não foi? Dois! Tinha uns caras estranhos na cidade naquela época? Tinha mesmo, Então, não, pode ser. Aí um amigo meu, do canal, o Jorge Batuque, falou, Matheus, acabei de ver um documentário que me fez mudar de ideia de novo. É? Aí eu falei, eu quero assistir então, pra ver. Porque pra mim, até o momento, ainda continua sendo um não foi dessa vez. Entendi. Roswell. Não temos elementos suficientes pra falar que é. Eu adoraria que fosse, né? Mas eu ainda continuo. É, eu ia falar. Varginha é legal, hein? ET de Varginha. Varginha é legal. Varginha. Fiz o especial de Varginha. É. Varginha, o negócio foi sério. O ET tava lá, morreu um policial, né? Que relou na criatura. Tem a esposa dele até. Tem. O Varginha foi em 96, né? As três faz meninas. Faz tempo assim? Faz. Ah, outro caso da época, da década de 90, que eu esqueci de citar aqui, né? Chupacabra, Varginha. Exato, ET de Varginha. Recebi um relato que a gente não recebe muita coisa que não pode ficar falando também, sabe? Ah, é? Então, recebe, mas a gente não sabe mas se não pode é falar verdade. Porque a pessoa pede pra não falar? Porque é coisa pública, pessoa pública. Então às vezes eles colocam entendi. Assim, a gente omite umas coisas ali, meu amigo. A Suzana Alves veio aqui, ela contou do avistamento dela também na Marginal. Não sei se você sabe dessa legal. História, né? Ela viu. Acho que eu já ouvi. Na época todo mundo falou e tal. E eu duro que a pessoa é desacreditada. Ele leva não, era o balão foto. Da Goodyear. É. O dirigível da Goodyear. Ela falou, pô, eu não sei a diferença entre um dirigível e uma. Então. Na... Tudo bem, todo mundo tirou barato dela na época. Ah, mas o que aconteceu? A gente lá na Irlanda com a mesa, a gente falando que viu isso. Mesmo assim, a galera... Mesmo assim, um monte de gente falou, não, é mentira. Ah, então tá bom. Então tá, você acredita se você quiser. O cara falou que ele viu fitas do caso Varginha. Ele foi na casa de um amigo dele e o pai desse amigo dele trabalhou numa... Não sei o que, que ele era lá, político, sei lá. Trabalhou nesse meio e ele acabou... O menino conseguiu pegar, porque chegou uns caras pra pegar umas coisas Sim. lá. Eles conseguiram ver uma fita onde dava pra ver um extraterrestre. Quase que uma entrevista. Eles querendo Sim. entrevistar o extraterrestre. Aí você fica, e aí, será que é verdade ou não é? E se for, né? E se não for também? É aí que a gente entra do canal. A gente mostra e... Não fica falando, não, esse mentira. E a pessoa Você vai tirar a sua opinião. A gente fala com respeito. Não sei se vocês aqui já ouviram falar do caso do Stan Romanek. Que você falou aí que viu a fita com o ET e tudo. Não, esse daí... Stan Romanek tem até um documentário na Netflix. Saiu aí alguns anos atrás. Ele tem documentado mais de quase 200... Quando saiu o documentário, ele tinha 195 provas de contatos com extraterrestres. Ah, é? Depois, se você quiser ver... Foto, vídeo... Qual que é o documentário? Stan Romanek. É o nome. STA, Stan Romanek. Ah, é? Tá. Stan Romanek. É, ele tem muita coisa interessante, fantástica. Depois, se você quiser ver um vídeo de extraterrestre, é só digitar aí Bu Vídeo. B-O-O. Bu. Tá. Bu Vídeo. Que ele botou a câmera pra filmar. Ele tem um monte de fotos extraterrestres, um monte de coisa. E apareceu a cabecinha na janela, assim, ó.
Só que todo mundo desacredita ele, é, né? Ah, mas é assim, eu acho muito interessante que sempre... Bem, eu vou ficar quieto aqui, mas no final... É que a gente faz ao vivo há muito tempo também. Então a nossa própria mente já bloqueia, claro, pra claro. Você não... Eu já fiz 1000 ao vivo, e a Ana também. Porque a gente focou no ao vivo no canal, basicamente. E funciona, né, cara? Eu gosto do ao vivo por causa da interação. É, tem uma interação bem legal. A gente já separa algumas coisas que do pessoal tá falando aí. E aí acho que a mente já dá um... Claro. Cala a boca. É. Mas o que aconteceu? Aí ele foi acusado, tá tudo documentado. Sim. De... Pedofilia? Isso. Ah, é? Aí vieram pra desacreditar que ele era... Porque a história dele é maluca, cara. Porra. Então é um documentário pra galera aí que gosta, que não conhece. Você, talvez... Eu sei que você tá um ritmo de trabalho alucinante, não, mas aí. Quero ver. Mas eu sei que você também tem uma hora... Você vai se impressionar. Se você quiser ver resumido, porque o Dante tem 2 horas, você pode ir lá pro Assombrado. Tá, eu fiz um de 40 minutos. Tá. Pegando só as partes, sendo mais direto. Entendi. Né? Porque ali vai estar muito depoimento, sabe? Pra não, fazer quero ver alongar. O resumido, então, é. Então, resumido. Entender quem é esse cara. É muito. A história, eu botei, foi dessa vez, Ter Romanek. É? Coloquei. Você acha que foi mesmo? Como não tem como não ser? É muita coisa. É muita coisa, cara. Tem tudo lá registrado, gravado. Boa. É o que eu falo também lá no meu quadro Almanac Assombrado. Hoje não tem o que você. Se eu filmar agora, se o viajante do tempo viesse aqui. E a gente. E saísse ao vivo. Você falou. É. Não, não. Você, se tivesse ao vivo e falar. É alguém vestido, eles combinam. É, sempre vai filmagem, ter alguém. Hoje a gente tem câmeras tão boas. É. Se você filmar, tudo, ó, pode ser uma montagem. Num Photoshop, esse fantasma. Então hoje tem condições de. E mesmo assim alguém vai desacreditar. Vai, então por mais que então, o cara traga. Meu, aconteceu com a gente. Olha aqui, a gente filmou. A gente mexe com isso. Não, é mentira. Você não viu falando que era pra chegar 8h54, o cara chegou aqui, deu tchau, desapareceu na nossa frente? Eu conheci, Vilela, você faz show de humor. Alguém que veio aqui, cara. O Lene? Ah, para! O Lene nunca aparece. Quando aparece, não sei o que, nem sei se é o Lene mesmo. Ó, aliás, o pessoal falou que quando deu o horário aí, apareceu uma mão na tela ali, um rosto dentro da, para. Dentro da televisão. Para com essa merda. Cara, eu fazia isso daí. Eu vou ter que ver depois esse negócio. E até eu vou ficar com medo. Eu vou. Meu. Alguém disse aqui no chat. Os caras estão querendo colocar medo na gente. Ó, sabe o que eu fazia? Porque isso da mãozinha é legal. Quando ela tá fazendo ao vivo. Tá. É um cenáriozinho verde, né? Como eu já contei antes de iniciar, é um cenário bem simples básico. O nosso negócio, básico. E aí tá lá o cenário da Ana, aí às vezes eu entrava lá assim, ó. Acho enfiava que uma vez a mão ele assim, colocou ó. A mão fiz assim. Várias vezes, várias. Só a mãozinha. Eu entrava com a mãozinha assim e ficava. E tirava assim, ó. Não, mas esses dias teve uma moça que comentou, mandou lá um e-mail. Ana, eu estava assistindo um vídeo e tem uma mão que aparece atrás de você. Me fala, foi o Matheus ou foi algo que não... Ai, eu respondi, falei, não, foi o Matheus. Fui eu, cara. Aqui a gente tem um episódio, você não estava aqui ainda, Lene. Ainda não deu. Sabe, KBC veio aqui e a galera jura que esse boneco se mexeu. Cara, e você assiste o vídeo e ele dá uma mexidinha de leve, mas mexe. E tipo, vocês viram, a gente liga o ar-condicionado, não é forte o suficiente não, pra nem chega ali, né? Não chega. Mas é louco essas coisas. Mas eu falo que muitos lugares devem ser assombrados. E não necessariamente mal assombrados. Às vezes tem alguma coisa que quer falar, tô mas aqui. Mas esse negócio de mal assombrado é errado esse termo. Porque se você é mal assombrado, quer dizer que a assombração tá fazendo o trabalho errado. Errado. Se é assombrado, tem que ser bem assombrado. Se mexe quadro, se não sei o quê, aí é bem assombrado, não é mal assombrado. Bem assombrado. Esse daqui é meio mal assombrado. Mas uma coisa, não sei se alguém falou, eu não sei se eu tô viajando. A Ana parece, sabe quem? Já falaram? Samara a Felipe. Juma do primeiro Juma, Pantanal. Sim, sim. É verdade. Como chama a atriz? Cristiane Oliveira. Se você visse a Ana quando eu a conheci com o cabelo comprido, era igualzinha. Eu não sei como ela tá agora, essa atriz, porque eu não assisto mais novela, não sei como, eu nunca mais vi. Mas, cara, parece muito com a primeira Juma lá. Parece. Ah, então já te falaram. Já então. Falaram. Tá. Quando era mais nova, parecia mais... Como chama? Doppelganger. E Samara Filippo também. Tanto que agora tem uma amiga... Não tem papo que existem... Como que é? Existe uma forma limitada para as pessoas. Existem 6 pessoas no mundo igual a você, ou 7. Tem esse papo, assim. Tem o papo de... Para você falar com qualquer pessoa no mundo, são 7 pessoas que vão te levar até lá. É. Você chega a qualquer pessoa... Que o pessoal fala do Kevin Bacon, né? 7 passos até o Kevin Bacon. Alguém conhece alguém que conhece alguém que conhece alguém que chega vai fazer chegar lá. É verdade. Eu já que mais aí, Lênin? Eu preciso fazer um... Vou tirar água do joelho aí. Faça uma pergunta aí. Ó, o seguinte. O pessoal mandou bastante, mas bastante comentário aqui. Eu vou começar a ler. Manda lá. Ó, o ICZBRT.
Só pra facilitar aqui pra mim, né? Ele fala aqui, ó. Boa noite, pessoal. Matheus, você poderia comentar sobre os recentes vídeos bizarros do Parker Wright? Ele lançou 3 vídeos esse ano e veja a situação que estamos. Sei lá, acho que o cara é profeta. KKKKK, abraço pra todos. Lucas. Nunca ouvi falar desse cara. Nunca ouvi falar, né? Parker, como é que é? Parker, é W-R-I-G-H-T, Wright. Right. Parker Wright? Vídeos dele? É. E o cara mandou um superchat aqui. Acreditei que era. Desculpa, mas a gente... Agora, tem um outro... A gente vai Vou procurar. Pesquisar, fiquei curioso. Até anotar aí. Parker Wright. Parker Wright. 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 É. Wright. E aí o Newton N, ele mandou aqui também, ó. Vilela, você conhece alguém que recebeu mais de 720 superchats numa live em 1h30? A Ana conseguiu, é verdade isso, Ana? É verdade. E? 720 superchats em 1h30 numa live. É verdade. Aconteceu isso mesmo? Sim, a gente começou, galera. A gente faz sorteio de quarta e quinta-feira na live, então a gente sempre sorteia um livro... Outras coisas, uma camiseta. Olha que ideia boa, hein? Vamos roubar essa ideia dela? Pois é. Sortear alguma coisa no final da live. Cupom de desconto. Aí pra quem mandou superchat... Aí a gente faz assim, todo mundo que enviar um superchat de qualquer valor já tá concorrendo automaticamente. Aí lá no final a gente sorteia, eu coloco... O Matheus faz a conta, né? Tem a ordem lá das pessoas que mandam. Cada um acaba ganhando um número. A gente põe um random assim. Sai o número, conta lá, foi fulano. Aí a gente envia o livro ou dá um cupom de desconto. Cara, vamos sortear o Paquito, velho. Não é? Eu acho que gente, vai... Duas coisas. A gente ganha muito superchat e se livra dele. Total. Fechou? E de boa, do jeito legal. Não, do jeito assim, melhor. É. Assim, ninguém vai poder falar que a gente... Exato. Não é tráfico humano isso. Não, é. Às vezes ele vai gostar. Ele vai gostar. Do jeito que o bicho é. Perguntou essa daí mesmo? Newton. Essa de 720 superchats foi o Newton N. Newton N. Um abraço pra você, Newton N. Beijo, Newton N. Mas tá e lá aí, no canal, acho que aí começou, sabe? Tipo, a gente vai sortear agora. Aí vinha mais superchat. Eu nem lembro, mas aí eu falo, tá, agora eu vou fechar no fulano. Não vale mais. É, mas aí vinha mais 3. Eu coloco, tá, vou acrescentar. Aí vinha... Gente, correu. A gente dava risada. Nossa. E veio tudo isso de superchat. Depois vamos ver com eles como organiza esse superchat pra não se perder. Podia até ter uma ferramenta, né? Podia ter uma... Não, tem. Eu falo assim, do próprio YouTube. Ah, é. Seria legal, mas você tem uma aba lá, superchat, aí você segue por lá. Entendi. Aí eu vou contando de quando tiver bloco uma, bloco. Uma hora extra, pode fazer isso, né? É. Não quer só a gente aqui. É, a gente dá um livro do canal, ou um cupom pra pegar na loja. Vai ter meu livro que eu vou lançar no final do ano, vai ter várias coisas. Tem esses moletons aí, ó. Aqui da gente, ó. É verdade. Que vergonha, né? Teve uma época lá no... Fora da Paraíba, assim. Eu teve amo uma muito. Época que fazia sorteio de segunda a segunda. É mesmo? Tinha, hoje é só de quarta e quinta. Boa. Mas quando... A Ana contou muita, muita, muita história já no canal. Pode falar do que você... Se ela quisesse falar um relato bem interessante, que é a casa de praia lá da... Qual? Proibidão também. É uma aí... casa de praia. A galera foi pra passar... Assim, é aquela coisa, nossa, né? Continua quando... Eu só esqueci de pegar uma... Tá. Quando o santo é demais... Não, quando a esmola é demais, o santo tem que desconfiar. Então, eles estavam precisando de uma... Iam passar o final de semana lá, uma galera, acho que eram 6 pessoas, se não me engano. E, ó, a galera que tá assistindo aí, spoiler de Proibidão. Eles alugaram essa casa... E tava num preço muito bom, era uma casa grande, tinha piscina. Tu falou, cara, muito bom essa casa aqui por um valor que ficou super ok. Tipo, a gente ia ficar 5 dias, podemos ficar 10 dias? O cara falou, ok, pode ficar, o preço tava ótimo, coisas, né? Uhum. E aí, só que começou a moça, por exemplo, ela começou, vamos dizer assim, a sentir um fogo muito grande. A vontade de. Vontade de. E ela começou a identificar que aquilo não estava normal. Cara, ela não conseguia se concentrar em mais nada. Ela falava que ela ia pra praia, não via a hora de voltar em casa e puxava o namorado dela. E ela falou: o estranho é que meu namorado nem desconfiava que isso não é normal. E ele não falava nada, nada. Ele era alheio a tudo isso. Ela chegou a perceber que num certo momento estava até desconfortável. Ela falou, eu ao mesmo tempo meio que sentia um nojo de mim e já estava machucada. E queria mais. E o outro casal também aconteceu. Ah, tinha um quarto que não podia entrar, que o dono da casa falou, aquele quarto não. Fechado. Fechado.
E a galera passava na rua, olhava pra eles assim lá na garagem, sei lá, conversando no quintal, olhava meio torto pra eles. Ela falou que uns caras passavam olhando maliciosamente pra gente. Ela não entendia. Ela falou, sei que é porque eu tô de biquíni, mas a gente tá na praia. Tá de praia, né? E aí sei que foi uma experiência bem ruim. Um casal foi embora, ela escutou uns gritos da moça que eles precisaram dormir naquele quarto que tava fechado. Aí o casal levantou, foi embora. E aconteceu lá, ela também acabou indo pra esse quarto, o namorado dela foi violento com ela naquele quarto, sei lá. E foram embora tudo, passou o tempo, eles, vamos esquecer. E um tempo depois, conversando com dois colegas dela, falando que foram pra essa praia, ficaram nessa casa, ele falou, cara, vocês ficaram na casa na casa da suruba, uma coisa assim, né? Essa casa é famosa lá. Era uma casa de swing, essas coisas assim? Essa casa foi o local... Na década de 70, se não me engano, foi um puteiro, sei lá das quantas, que rolava de tudo. Famoso. Droga, tudo. Inclusive, tinha criança por lá. Então, nossa, deve ter rolado pedofilia. Essas coisas. E os vizinhos viviam reclamando dessa movimentação nessa casa. Até que os vizinhos, não aguentando mais isso, botaram fogo, se não me engano, no lugar... E aí veio abaixo, acabou tudo. Lá. Eu acho que não chegou a morrer. Eles botaram fogo pra acabar, pra, entendi, tipo, encerrar aquilo nessa... E aí acabou que outra pessoa comprou e construiu essa casa nesse local pra alugar. Só que isso era recorrente. As pessoas que iam lá tinham essa energia. Eles também viram um homem pela casa, viram uma criança no quarto. Então, acontecia violência, as moças sofriam ali, sabe? Sim. E aí ele contou essa história. Então, a casa ficou com toda essa energia e vai saber com os fantasmas. Nem a mesma casa, é o terreno. É a energia do local. Do local. E aí a galera já começou a zoar, não, me passa o endereço dessa casa. Minha namorada não quer transar faz tempo. Meu namorado tá broxando, eu vou levar lá. Ah, e aí que eu falo, a gente tá dando risada com a desgraça dos outros. E no filme, quando a casa é mal assombrada, normalmente é construída em cima de cemitério indígena, não tem esse papo? É Poltergeist, né? Não, vários filmes. O cemitério lá dos animais. Tem um filme famoso. Tem um filme famoso que é com o John Cusack, que chama Entidade. E aí tem a ver também? Que é um serial killer. E aí eles estão fazendo uma... Só que assim, é um serial killer que tem várias personalidades. E essas personalidades se encontram em um hotel. Ah, eu vi esse filme. Esse filme é legal pra caramba. Ai, eu acho que eu já vi também. Mas esse negócio de cemitério indígena, não constrói nada em cima, né? Não, gente, eu noticiei que eles estavam construindo lá nos Estados Unidos um empreendimento em cima de um cemitério. Lá a galera tava bem com medo. Eu também. Conta uma história de quando eu era criança, que eu assisti Poltergeist, porque você falou cemitério indígena, me trouxe lembrança. E aí tem a cena do palhaço Poltergeist, né? Total, que aquilo me assustou durante muito tempo. Nossa, e no meu quarto... eu tinha, uns 7, 8 anos. Por aí, 9, 10. Eu era criança. Era pra criança. E tinha um palhaço no meu quarto. Era no primeiro ou no segundo Poltergeist? No primeiro. Tá. Tinha um palhaço no meu quarto. Tipo molenga, que nem eu comprei. Era moda também. Sentado? Ele ficava sentadinho? Era a cama, minha cama, um criado, e a cama da minha irmã. E o palhaço ficava lá. No filme ele ficava de frente pra criança, né? Certo, também dormia com um palhaço de frente. Olhando. Não precisava nem catar pelas pernas. Rapaz, eu sei que aí minha mãe chegava no outro dia esse palhaço pro corredor. Aí ela voltava. No outro dia eu jogava. É. Voltava. O terceiro dia falou, tá bom, entendi o recado. Não gosta do palhaço. Não quero palhaço mais aqui, mãe. Esse daí eu fiquei com medo. Total. Aí a Penélope, com 7 anos, o Matheus falou, filha, tem um filme Poltergeist. Eu já assisti 3 vezes. Sério? Não tem medo? Não. Eu falei, Penélope. Eu cheguei no Penélope. O pai ficou tem um assim. Filme que te chama que eu vou um dia colocar pra você assistir, você vai ficar com medo. Como chama, pai? Poltergeist. Ela, eu já assisti 3 vezes. Falei, como você assistiu 3 vezes? Mentira. O que acontece no filme? Aí ela me contou, eu falei, mas como é que você assistiu esse filme, fia? Ela tá na Netflix. E não teve medo? Não, assistiu a nova versão, a versão antiga. Será que hoje não dá mais medo? Eu acho que não dá, porque acho que tá lá em casa. Tem, se nem você tem no seu cenário, essas coisas. Tá. A gente tem uns personagens de terror, algumas coisas assim, acho que... E ela não ouve os relatos, não fico contando. Às vezes ela que pede pra eu contar. É eu conto essas coisinhas assim, mas ela não, ela gosta. A gente vai assistir filme e fala, vamos assistir alguma coisa? Se a gente propõe algum desenho, a não ser que seja um que ela tá lá na vibe do Encanto e tal, mas é difícil. Ela quer ver live action. Né, ou filme de terror. Ela fala, mas a gente tenta segurar, né? Ela quer ver. Como que é? Que tem aquela Betseba, sei lá. Aquele Invocação do Mal. Invocação do Mal, que aquela mulher em cima do guarda-roupa. Misericórdia. Meu filho agora tá com aqueles. Já vi um bonequinho
que é feio pra caramba. Playtime? É, como chama aquele boneco? Ubi, Ugi. Vê se você acha a imagem pra colocar. É um Vitória. Bicho com os dentes de... Azul, né? Azul. O cara azul. Não, ele tem Hug um azul, Ugi, tem um... acho. É. E eu falo Vitória isso. Vitória que assiste isso. É, e ele anda com um negocinho amarrado aqui com um bicho aqui. Eu falei, meu Deus. Então, às vezes a gente bicho pensa feio. Assim, rola uma dessensibilização também das crianças, né? Que não começa... Não sei se é bom ou ruim. Deve ser bom, né? Porque não tem medo dessas coisas, né? Então, não sei. O Vitório também tem 5 anos e gosta do... Quer ver bichão. Bichão, ele fala que é bichão. Mr. Hobbs Playhouse. É? Bicho feio. É, coisa de bicho aí. É monstro, de monstro. Né? Não sei o quê. Você achou a imagem dele? Eu tô procurando eu aqui. Achei como escreve Ugi. É, eu achei Ugi. Se for o Ugi, eu achei aqui. Eu vou colocar ali. Tá. Mas é feio, não é? Tem uns dentes... É, azulzinho, assim, com os dentes... Tem uma história, que tem uma menininha... Eu já vi alguma coisa... E aí tem gente que faz uns desenhos em cima desse Hug Yug, que é mais tenso ainda. Exato. E essas histórias, tipo... como chama? Urbana? Não. Teoria da conspiração, além da urbana, daquele do... Baleia Azul, lembra? Era mentira, aquilo era verdade. Ah, mas isso daí eles faziam no, nessas redes sociais, né? Que até criança morreu. Por mais e tal. Que seja mentira, acaba. Pode até começar com mentira, mas é perigoso, né? É. Você pega pessoas que estão em momentos fracos, né? E acabam conversando com essas, aí se deu ouvido pra alguém conversar, dá ouvido, a pessoa começa a incutir e faz coisa errada. E aquela floresta do suicídio lá na Aokigahara. É famoso isso daí, né? É o Nossa, mano! Nossa, Vitória assiste isso demais. Imagina se eu fosse criança, se eu tenho um bicho desse, cara. Olha! Mano, mas nunca. Esse até tá fofinho. O do meu filho é pior do que esse daí, cara. Tudo. O olho é pra fora, assim. O olho é esbugalhado, preto e esbugalhado, assim. Tá louco. Esse daí. O Floresta Suicídio chama Aokigahara, ou Jukai. Em Tóquio mesmo? É, no, na base do Monte Fuji, ali próximo de Tóquio. É gigantesco. Falaram que tem uma energia meio estranha Não é um local específico, é uma floresta bem grande. Ela tá ao redor ali. Tá. Então tem várias entradas até pra você andar. E é uma região que não tem muitos animais, então é um lugar meio quieto. Tá. E fechada, mata fechada? Sim. Assim? Eu já fiz especial sobre esse assunto também. Fui até numa das entradas, naveguei. Porque tem aqui, sabe aquele Pegman lá que você joga? Ele entra, porque tem muita coisa bonita nessa floresta. Ah, não é? Não, tem essa parte que é conhecida, mas tem várias cavernas, muitas coisas bonitas que o pessoal vai lá pra visitar o local. Mas infelizmente tem uma parte que as pessoas se saem da trilha, vamos dizer assim, como é um local gigante. Não pode sair da trilha, né? Tem a trilha, mas você tá sozinho lá. Ninguém tá te vendo. E aí a pessoa... A sociedade japonesa sabe que ela é bem rígida, tem uns padrões bem... E aí, se não atinge, eles acabam se punindo, se frustrando e vão lá e fazem ali, fizeram não do local. Mesmo. Tanto é que faz muitos anos que já não divulgam mais pra números, né? Pra não incentivar. Aí foi aquele Logan Paul e filmou, lembra? Que deu um rolo, cara. Sim, foi ali que o YouTube enforcado. Deu uma mudada, né? Você lembra? Que lembra daquilo... disso? Deu um rolo, cara. Ah, tem um cara morto lá e tal. Tem bastante, mas... É triste, mas tem a área bonita, né? Hein? Do Aokigahara. Mas se puder evitar, pra que ir lá, né? Tem um filme passado lá. Penso, né? Tem um filme que a pessoa se perde lá e fica com desejos suicidas, né? Claro que aí é filme, né? É uma coisa. É que rola essa coisa, né? É, tem essa fama, né? Por que eles vão pra lá e tal? São atraídos? Ou. Deve ser um local que eles. Exato. Que mais, Lenz? Mas lá não é o local onde ocorre mais. Mas não vou falar também onde é. Mas em que parte do mundo? Que país? É a Golden Gate. Ah, mas aí é o pessoal pulando, né? Mas é lá o... É o que mais tem suicídio. Tinha no YouTube um documentário. É mesmo? E não tem como evitar, né? Como você vai saber que a pessoa... Fechar a ponte. Fechar a ponte, não tem como. Nossa, velho. E deve ser uma morte escrota, hein, cara? Pular daquela altura lá e bater na água é te bater no asfalto, né? Isso. É, creio. Manda. O Rafael Maier, ele perguntou cadê os especiais no canal? Era o melhor conteúdo. Olha a cobrança! É. Todo dia. É mesmo? Então, eu vou ter uma senha luminária. Pô. É assim, ó. Como eu disse, você foi trazendo o tema, eu já fiz vídeo. Então, esses são os especiais, entendeu? O Carraro especial, o Samantha Zampeda especial, essa Romana. Que é quando são eu pego longos. Um tema... É que demora muito fazer, é muito grande, demanda muito tempo. No início, eu não tinha dois filhos, eu não tinha empresa, eu não tinha um monte de coisa. Agora a gente tem. É. E o que acontece? São vídeos muito bons, como eu falei, fazer a roteirização para durar muito tempo.
E aí eu meio que parei de fazer agora, entendeu? Agora não, já faz tempo. Um tempo faz já. Meses? Não, anos. Anos? É, e eles ficam querendo que eu volte a fazer. Eu fiz alguns do ano passado, o da fase de Belmês foi do ano passado. Eu devo ter feito, fiz uns da hora. Eu tenho 300 vídeos especiais no canal. Porra, é vídeo pra caralho. 300 vídeos especiais focados em assuntos. Mas você tem algumas já ideias anotadas pra fazer especial? Tenho, tem bastante. Ah, tá. Tem sim. Mas eu falo que eu vou fazer mais pra frente. É tipo o George Martin do YouTube, né? Que não finaliza o Game of Thrones, né? E aí, aí hoje o canal tá estruturado assim. Sempre tinha um especial de domingo. Tá. Por ser mais complexo. Aí não tem mais especial. E tem o Almanac Assombrado, que é meio dia e meio lá de Brasília. É o que eu falo Brasília, Brasília. E que é ao vivo, onde eu trago as notícias, né? Que nem eu falei pra você, sempre umas 7, 8. E Ana, à noite, 21 horas, faz o ao vivo dela contando relatos. E libera o gravado, 11 horas. Mas especial, Paulo, como é que ele chama? Putz, eu apaguei aqui. Paulo. Paulo. Quem sabe? Em breve, um dia volta. Vocês pegam também creepypasta? Sabe aqueles creepypasta? Aquelas histórias? Não é muito nosso foco. Porque normalmente creepypasta já é falso, né? Feito pra enganar mesmo. É, então, eu não gosto muito. Eu quero realmente saber o que aconteceu com você, sabe? Divulgar. E às vezes o que aconteceu com você, aconteceu com fulano. Acha que é uma coisa isolada. E aconteceu com esse, com aquele, com aquele outro. É bem legal. Sete Além se popularizou assim, né? Luciano Milice publicou lá que aconteceu esse lance com ele. Aí começou a surgir um monte de história de Sete Além. Já ouviu falar? Não, Sete? Sete Além. Nunca ouviu falar de Sete Além? Sete Além? É. Além de Além? É. O que é? É um universo paralelo também que tá ficando cada vez mais presente. É que nem o Backdoor, como chama aquele lance que também... Ah, do Stranger Things, do Upside Down. Não, do Ruptura, que é um espaço meio atrás das coisas, assim, sabe? É todo a parede meio amarelada, como se fosse um grande escritório enorme que você vai entrando e nunca tem fim. Coisa das backdoors, assim. É, o Sete Além é O que é Sete Além? É um universo. Por exemplo, você tá aqui, aí você atravessa não aquela porta. Aqui não, na sua aqui casa. O exemplo. Você abre essa geladeira aí? Não, não, na casa do Lene, vai. Tá, você na casa do Lene. Isso. E aí você abre a porta lá do quintal, de repente é o mesmo quintal, mas geralmente é um lugar destruído, é um lugar. É o mesmo local? É o mesmo local de uma forma decadente. Tá. É, o céu é sempre meio nublado. É meio Stranger Things, né? Parecido com o lance Tem um pessoal muito esquisito, eles olham pra você como se você fosse um intruso. Sei. Manda você embora, vai embora daqui, o que você tá fazendo aqui, volta. Nossa. E a pessoa tá perdida e tem muitos relatos. Como se fosse um buraco aberto entre os dois universos. Tem muito relato de gente que... Além? É, porque no caso do Luciano, ele teve essa experiência no ônibus, né? Ônibus, isso. É. Que ele tava no ônibus. Aí as pessoas começaram a encará-lo assim. Ele falou, mas o que que E fora tava diferente também, o cenário Sim, em volta. Começou a passar uns... Ele é melhor, né, pra contar a história, mas começou a ver uma coisa... Tipo, não é esse caminho que eu tomo, onde que eu tô e tal. E o pessoal começa... E não sei se foi uma pessoa falando, desce, vai embora, você não... Não é daqui, E acho que alguém falou, né? Porque ele lembrou disso daí, que aqui é Sete Além, ou você tá indo pra Sete Além, perguntou alguma Nossa, coisa assim. Cara. E ele ficou, gente, alguém já ouviu falar de Sete Além e não Pô, sei o quê? Dá pra fazer um puta filme sobre isso, cara. Ah, vai ter. Não pode falar? Não sei. Já falou. Não, dá pra fazer um puta filme. Dava. Olha que ideia boa, hein? Pô, que legal, Sete Além, cara. Então, talvez se sair pode aparecer lá Quem no sabe? Canal Assombrado ainda. Pode. Eu imagino isso, viu? Se aparecesse, a gente divulgava aqui. Então. Se aparecer. Talvez apareça lá alguma coisa legal, assim, não sei. Cara. Mas é muita história, sabe? Chega pra gente, aí chega história que a pessoa também não falou Sete Além, mas... É a mesma descrição. É a mesma descrição. Pessoas de olhos negros. Você olha pra pessoa, ela tem os olhos totalmente negros. Que você lembra disso? Diabão Prado. Total. Que veio aqui. Ele... Já viu? Que tatuou todo o olho. O Diabão. Você sabe quem é o Diabão Que ele Prado. Precisou fazer uma cirurgia. O pessoal fez um crowdfunding. Eu divulguei lá no Almanac. Ele namora mulher... Mulher demônio. Nossa, você já viu? Mulher demônio. Ele é bem modificado, assim. Vai abrir aqui, tem chifres. O Diabão, ele é de Praia Grande, não é? É, era Praia Grande. Amor de pessoa, É.
O visual não tem nada a ver com ele, assim. Você olha e fala, nossa. O diabão, né? É, realmente você dá um. Mas as pessoas têm olho. Todo preto. É, são todas. E as roupas estranhas isso, também. Isso, roupa tudo desleixada, tudo. É tudo um. Tudo cagado. Aí me lembrou. É De Volta para o Futuro, que ele chega lá no lugar onde era a casa, o local está tudo destruído. É. Então é assim. E tem várias histórias. E tem gente que é conhecido nosso ali contando história. Sim. Que falou, cara, aconteceu um negócio comigo. Tava lá na estrada, de repente, não sei que jeito, fui parar numa outra estrada, vi uma pessoa estranha, tudo mudou. E aí você conta uma coisa e começa a surgir outra. Fala, minha mãe contou uma história que quando ela era mais nova aconteceu isso e isso. Será que seria o tal do Sete Além? Falei, vai saber, o universo paralelo. É. Então parece que portas estão se abrindo. Vamos aproveitar e pedir pro pessoal aqui, depois a gente manda para vocês, mas colocar nos comentários também se você já passou com alguma coisa estranha, sobrenatural, relata aqui nos comentários que a gente quer saber também. Né? A gente até depois faz um outro episódio comentando esse pessoal aí que vai falar alguma coisa. Que, cara, todo mundo tem alguma todo coisa. Todo mundo tem, até ia perguntar. Ela recebe e-mails, um monte total. Do dia. Fica à vontade de escrever nos comentários. A gente acha muito legal esse tipo de comentário, né? Fala aí, Lênis. Só pra eu recuperei a pergunta aqui, era do Rafael Maia, tá? Que fez a pergunta. Rafael Paulo, então desculpa, Rafael. E o Jorge do Batuque 2, ele fala aqui, Jorge. Vilela, hoje é um dos dias mais felizes pra mim no YouTube. Estão presentes os meus companheiros diários, aqueles que ajudaram minha vida a ser mais feliz. Sou muito grato a esse casal que são como se fossem meus familiares. Olha que legal. Jorge, obrigado, Jorge. Beijo. E aí o Jonathan... Aí depois ele fala assim, só que eu já morri faz 10 anos. Aquela puta história, né? Tipo... Não, a gente conhece o Jorge. Tá. A gente fez um evento em São Paulo, a Horror Expo. E foi bastante gente que a gente só conheceu online. E a gente conheceu. Foi legal, lá e a gente se viu. Que... Nossa, foi demais. Ó, e o Jonathan Rocha, ele mandou aqui o seguinte, ó. Ver nossas histórias familiares eternizadas na voz da Ana é emocionante. A dinâmica familiar é aconchegante e mesmo sendo uma família tradicional, o acolhimento e respeito com a diversidade é encantador. Aí ele pede para falar sobre maledites e relatos clássicos. O que é isso? Ah. Maledite, conte, é um termo que a Ana criou aí. Que... A gente começou a receber vários relatos de pessoas fazendo mal para outras pessoas por inveja, fazer macumba, sabe? Essas coisas. E a maioria era mulher. Aí eu falei, vamos começar a subir. E aí duas pessoas, acho que aleatórias, porque eu sempre peço para trocar os nomes, colocar nomes fictícios, todo mundo é anônimo. E aí duas pessoas trocaram por Edith. E aí a gente começou a contar os relatos das Edith. Só que eu falei, gente, vai ter uma Edith aí pelo mundo que é gente boa e vai ficar estigmatizada. Tem um monte de Edith no mundo que é gente boa. Claro, vai ter. Aí falou, vamos dar um nome assim de maledite, né? Tipo, maldita, alguma coisa assim. E aí ficou as maledites. E tem tanta história que a gente deixou a quarta-feira só para as maledites. Quarta-feira é dia de maledite no canal, é o dia que o pessoal mais gosta. É mesmo? Maledite. Porque, assim, tipo babado. História de mulher querendo marido da outra, e aí faz um trabalho. Por exemplo, se alguém, quem é versado em maledite, chegar para você com alguma comidinha assim, e falar, olha, isso aqui eu fiz especialmente para você. Vilela, esse é um presente que a gente trouxe para você, esse bolo aqui, ó. Tem a gente... Não tô falando que chocolatinho aí, cara, né? Sabe, mas toma cuidado, né? Relatos clássicos que ele falou. Isso, maledites e relatos clássicos. Relatos clássicos são aqueles lá do início do canal. E um clássico de maledite é o da polenta. Que é a menina tava em casa e a vizinha da frente e falou, olha, eu fiz esse prato pro seu pai, especialmente pro seu pai. Era uma polenta, porque ele gostava, né? Eu fiz esse daqui pro seu pai, você entrega pra ele? E a criança, tinha, sei lá, 10 anos, falou, entrego. Deixou lá em cima, só que ela falou, vou comer, né, também. E comeu a polenta que a mulher entregou pro pai. A hora que os pais não estavam em casa. Quando os pais chegaram, ela falou, olha, a fulana trouxe essa polenta pro pai, né, inocente. E eles já, acho que já sabiam da fama, sei lá, alguma coisa. Falei, e você comeu? Ela falou, comi. Jogaram fora e tal. E a criança começou a passar mal, começou a mudar na escola, começou a ficar agressiva, começou a ficar diferente.
E aí eles levaram essa criança no médico, que estava ficando doente, agressiva e tal. E a sorte diz que o médico era espiritualista, ou era espírita, eu não sei. Mas ele falou, olha, o problema dela não está aparecendo nada físico. Vocês acreditam nisso, nisso e tal? E pegou uma água lá e deu para a menina tomar. Faz assim, deixa ela tomar essa água e tal. E, mas isso foram semanas até chegar no médico, que ela estava ruim. E semanas depois, quando ela tomou essa água, ela vomitou só polenta. Nossa. Agora, como que aquilo ficaria no estômago dela por tanto tempo? E aí a menina melhorou depois disso. E então, e diz que a vizinha ficava de zóio no pai dela. Ela queria fazer alguma coisa. Olha, então tem muitas histórias de amarração que as pessoas fazem. Conta do bife aí, vai. Foi aqui? Eu só vi um corte de um médico. Foi daqui. Falando do bife? Que ele tava vendo o... Tava um bife. Atendendo uma mulher que tava com uma dor aqui embaixo. Foi do doutor lá que... Do Fernando Lemos? Não, será do doutor Bactéria. Não era. Não, não é doutor Bactéria. Se for, quem contou o caso sobrenatural foi o Fernando Lemos. Não sei. Não é sobrenatural, não. Não, é porque assim... Não. O que aconteceu? A moça... Que tinha um bife? Foi ele. E aí, tanto que já o pessoal, Ana, você viu isso? Eu falei, tá vendo? Porque tem mesmo um relato da moça que ela fez um bifinho preparado assim pro cara comer e se apaixonar por ela. E amarrar. E a galera ficou, gente do céu. Eu falei, meu. E aí veio o médico e falou que já passou por essa experiência. Então, esse caso não é único. Eu falo, galera, cuidado quando você for comer bife na casa da namorada. Veja a origem desse bife. Procedência do bife. Teve um outro relato que a mulher tava na cozinha fazendo um... Free boi, tem free piranha também. free. Ela tava fazendo xixi no copo de suco ou cerveja que ela ia servir pro cunhado. Tava fazendo xixi no copo pra fazer magia também. Nesse caso, ela queria que ele sumisse da casa dela, porque ela não gostava dele. Aí, sei lá o que que era essa magia que ela tava... Eu falei, meu Deus. Então, são esses relatos aí de inveja, maledite. De querer, as maledites. Eu falo, cuida. Ela falou, Ana, tem duas maledites no meu trabalho, sabe? Elas estavam ali de já ódio. Virou um termo agora, mas virou um termo. Maledite é muito bom. As maledites. E esses relatos clássicos são, por exemplo, esse da polenta, o pacto com o diabo, eu acho que é um dos mais... Acho que é o vídeo mais assistido do canal, pacto com o diabo. Mas é alguém que mandou pra vocês ou é um caso X, assim? É alguém que enviou, mas eu acho que ele... não é real. Foi o número 100, né? Foi. Foi o número 100, vídeo número 100. Ah, é um... E tem outros relatos interessantes. Mas você acha que não é real? Esse... Até, se não me engano, o cara que mandou falou que era parte de um negócio que ele estava escrevendo, mas estourou e a galera gostou. Tem outros relatos de pacto também que são interessantes. Que viralizou uma época do elevador que se apertava uma sequência de botões e ia para um mundo paralelo. Você lembra disso? Então, deve ter alguma coisa a ver com o tal de, com Sete Além também. Tem um lance de elevador aí também. Que você aperta um, não sei o quê, aí uma loira entra e te acompanha não sei aonde, aí você aperta o décimo, não sei o quê. Tem uma sequência, assim, que era... Tipo, olha, eu não sabia disso. Eu já sonhei que eu tava entrando no elevador e tinha um certo botão que eu não podia apertar. Que abre e você tá em outro mundo. Vai saber. Tem uma galera que diz que vai aí pra outra dimensão também nos sonhos, Tem uns amigos meus que sentaram aqui, astral. Que fuma maconha, os caras vão... os caras vão longe, uma viagem. A história do Banguela é muito boa. Pô! Que deram um ursinho de maconha. Cara, ele batia, ele apagava durante os 15 minutos. Quando ele acordava, ele tava... Tô no McDonald's. Aí não sei o quê. Aí, tipo, rodava o relógio, apagava, ele tava dentro de um carro de taco. Cara, que não sei o quê. Ele falou que era louco. Gente. Mas aí foi droga. Aí é droga e não é nada especial. Tem ayahuasca, os negócios minerais. Eu tomei, já tomei. É louco. Você vê umas paradas. Cada pessoa é diferente. Né? Então, isso que eu tenho medo. Você tem que estar com gente que manja, porque eu não ia tomar também. Era um amigo meu. Fui por causa do livro que eu tava escrevendo e o personagem tomava ayahuasca. Eu falei, quero descrever exatamente o que acontece.
entendeu? Mas vocês já colocaram relatos também de alguém que tomou ayahuasca? Teve, mas esse eu não lembro. Mas teve um relato, o cara passou mal, mas não sei o que, depois ele viu alguma coisa. Mas cada um vê, né? Diz que... Tem a ver contigo. Você tá bem, você tá mal, é outro... Fala, Lene, o que você quer? O Luiz Carlos Machado, ele mandou aqui, pediu para vocês contarem o seguinte. Ele fala que ele mora em Mirassol, pertinho de Rio Preto, e tem uma história clássica de abdução com criança alienígena lá que foi contada no canal Assombrado e ele tá pedindo para vocês contarem. Ah, é? É o caso Mirassol. Depois não vou esquecer do Saci que a gente tá começando. Ah, é Saci. O caso Mirassol é bem interessante. Já aconteceu faz várias décadas. Era um rapaz humilde, trabalhava numa... Mirassol, um polo moveleiro. Moveleiro, de móveis. Isso, tá. De móveis. E trabalhava numa dessas fábricas e começou a ser abduzido. Ele era bem humilde. Ele? Começou a ser abduzido. Sim, ele... foram várias vezes que ele foi abduzido. Eu não lembro a história da criança, só pela verdade. Faz muito tempo que eu fiz especial. Ele já era um senhor, já não sei se ele tinha filho, alguma coisa assim... E ele sempre contou essa história. Ele tentava fugir dos extraterrestres, mas aí, tipo, ele tava sentado, sabia que os bichos estavam chegando, levava ele. Então ficou muito famoso por ser uma pessoa humilde, começar a falar coisas que ele não teria acesso, entendeu? Então é um caso bem interessante. Quem quiser aprofundar, tá lá. É um especial. Caso Mirassol. Caso Mirassol. É. Agora da criança, eu não lembro. Ou será que ele tá falando de algum relato que eu contei? Eu não lembro se foi Mirassol, mas tem um relato de uma moça que falou que tava no carro com a irmã dela, não sei, na estrada e carregando o bebê. Certo. E elas viram uma luz, alguma coisa, e de repente ela sentiu o bebê sendo puxado pela janela do carro, do braço dela. Ela segurava, ela falava que tinha que fazer força para segurar a criança e tentar fechar o vidro do carro e aquilo puxando. Eu falei, gente do céu, essa pessoa... Já estou fora. Tá louco. Jujuba. Tem o caso da Giovana. Aceita essa jujuba, gente. Não. Come essa jujuba. Pode comer. Come essa jujuba. Essa cara feita pra vocês. Eu gosto de saber se essa jujuba aí, ó. Aí, de bruxa. Vomita daqui 15 dias, tá jujuba ainda. Já pensou? Você fez uma voz e uma cara de bruxa da Chapeuzinho Vermelho. É verdade. Não tem como. Vocês fizeram um vídeo também sobre Bruxa de Blair, era o quê? A gente fez, porque é uma história. A Bruxa de Blair. Foi uma das primeiras, assim... Fake que... Histórias. Que venderam como verdade e depois foram... Que os caras trabalharam muito bem. É. Eles criaram um site na internet. É verdade. Com relatos de... Com a história, tudo mais. Então eles... É que teve um remake, né, e tudo mais. Então, nós estamos falando lá do primeirão mesmo. Primeirão. Então eles trabalharam muito bem ali. O filme dá todo um aspecto, né, de ser um... Coisa algo real. Que foi encontrado. Criaram um site... Naquela época não era usual isso. Found footage, né? Que e colocaram informações lá, tipo missing, aí o nome dos caras. É. Fizeram os atores também ficar um tempo off, né? E tudo mais. Então eu expliquei mais a jogada deles. Ah, tá. Porque foi tudo inventado, vamos dizer assim. Eu não me lembro se tinha alguma história local que existia uma bruxa, né? Porque eles. Uma devem bruxa ter aproveitado. Que eles aí pegaram um gancho. Mas o lance deles foi fazer aquele estilo de filme. Criar um site pra embasar e tudo mais. Eu não sei se já bateram, mas é o filme mais lucrativo de todos os tempos. Ou seja, é o filme que menos custou e mais deu lucro. Assim, a diferença entre o que custou e o que deu lucro é absurdo. Porque os caras fizeram com câmera de qualquer jeito. Vagabundo e tal. Mas foi muito bom, né? Foi muito bom. Muito bom. Na época, o pessoal falou que a cidade não aguentava mais receber ligação sobre o caso do pessoal desaparecido, cara. E legal que o monstro, o bicho, nunca aparece. Nunca aparece. E essa tensão de você estar junto com eles e parecer que o negócio tá ali. Vai aparecer a qualquer momento. Nossa, na barraca. Ai, foi tenso. Foi muito conta essa história aí da barraca, foi legal. Qual? Ah, nossa, a história. É outra? A história de vocês? É. Nós fomos convidados pra fazer uma ação da Warner. Ah, não lembro. Acho que foi do Sobrenatural. Sobrenatural, Insidious, o primeiro, eu acredito. Então foi a gente, foi o Gusta Stockler, foi o Ambu, foi o Milho. Tá. Foi uma galera, assim, né? E aí eles pegaram um casarão, que eu não vou lá saber na Paulista, qual é. Uma mansão mas tem é uma lá. Mansão. Uma famosa, nossa, não pode ser qualquer. Não foi sei muito o nome. Legal. Então eles quase que recriaram o filme lá pra gente. Teve um banquete bem ambientado. A gente andava pelos cômodos com as luzes apagadas, fecharam a gente... E a gente foi filmando tudo e mostrar pra galera. E teve um momento, e isso tudo de noite, por volta da meia-noite. Ah, é mais, a gente chegou 6 da manhã. A gente chegou no hotel 6 da manhã. Então foi toda
madrugada ali. E aí chegou um momento que eles falaram, olha, tem uma barraca para cada um de vocês. Estava a barraca montada com os nomes de cada um. A gente vai entrar aí, e aí a hora que a gente falar ok, vocês vão entrar na... Alguma coisa assim. Aí, todo mundo entrando nas barracas. A hora que eu fui entrar na minha barraca... Barraca de camping. A hora que eu fui pegar o zíper para entrar na minha barraca... Eu vi como se fosse uma mão escura fazendo... Pum, batendo de dentro pra fora na barraca. Eu falei, aí tem coisa. Vocês vão me assustar aí. Eu falei pra moça, eu não vou entrar nessa barraca. Tem coisa aí. Ela falou, não tem. Pode entrar. Eu falei, não vou. Tem um negócio aí. Aí eu olhei por trás. Ela falou, não tem. É pra entrar logo. Tipo, vamos. Aí eu matei... Eu não sei se eu chamei você pra abrir. Ou eu fui abrindo de pouquinho, assim. Eu falei, vai ter um bicho que vai sair daí. E não tinha, nada. Só tinha um kit de, tipo, um saco de dormir. Sei. Um negócio que tava ali no meio. Aí eu entrei, fechei tudo. Aí depois teve o grito lá de uma moça que se passou mal. Mas aí eu acho que foi... pra reação, gente assustar tudo. Mas eu vi essa mão de dentro que fez assim de dentro pra fora. Nossa. Aí eu fiquei pensando, será que no meio de toda essa provocação, falando de espíritos, falando dessas coisas, numa casa antiga, não realmente... Não atrai alguma atrai coisa. Atrai alguma coisa. Ser despertado algo. Mas na ali. Minha barraca... Logo na sua. Para ali na barraca. Também o nome do canal de vocês atrai também. Assombrado, né? Você vai ficar assombrado. O Saci, hein? Música, não lembro qual é. O Sérgio Sacani acabou de mandar aqui. Olha só. Falou, ele não vai conseguir assistir porque ele tá numa maratona de aulas, mas mandou um abraço pra vocês dois aqui e mandou um beijo pra vocês. Ai, muito demais, obrigada, Sérgio. Valeu, Sérgio Sacani. Conta a história do Sérgio. Ele acompanha a gente há muito tempo. Um dia eu fiz um vídeo, eu não vou lembrar qual, e eu não sou muito de Twitter, esses daí. Mas naquela época eu não sei porque eu sei Twitter e vi lá Space Today, o cara comentou que gostou. Falei, que legal, né? Achei um nome chique. Falei, nossa, foi a NASA que comentou aqui, cara. E mandei, falou, valeu, né, por ter gostado do meu vídeo e tal. Aí começamos a trocar uma ideia. E daí surgiu aí a gente conversa e um dia chegou lá em casa uma caixa. Que ele mandou uns equipamentos pra gente, mandou o microfone que a gente usa até hoje. Ah, é? Um Blue Yeti, ele que mandou uma lente, mandou o microfone de pôr em cima da câmera. Sim. Da filmadora. Presenteou a gente com todos os equipamentos aí. Até hoje. Estão usando até hoje? Até hoje. E a webcam que começou o canal. É até hoje também a mesma. É a mesma? A mesma. Não, trocou, não foi? O Rabin comeu? Não, eu tinha comprado uma outra pra gente fazer. Ter duas, né? Uhum. Compramos webcam, né? Tá, lá no início e tal. Aí trabalhava eu e o irmão Dano, meu cunhado. E ele controlava o Maná, que nem você faz a interação com o Lenny. Só que eu queria botar uma câmera nele, né? Pra verem ele. E compramos a C920. Fizemos a ligação, de repente sumiu. Ai, o cachorro comeu o fio da câmera. Novinha. Primeiro dia. Mastigando. Mastigou, porque tava no chão, a outra ficou em cima. Tava possesso. Aí, não, não tem outra explicação, não é? Lê? Tava no estômago dele lá. No estômago dele. Sugando. A pulenta, ele vomita uma pulenta. Não, pera aí, cara. Primeiro dia, né? Cara, ele comeu. Não, o pessoal que você viu aí, eles gostam. A gente fez uma comunidade bem legal. Tem. Assombrados. Os assombrados aí. Um abraço pra todo mundo. Valeu, Sérgio. Que honra, hein? Tá, Sérgio, da gente aqui, é. Demais, gente. Sérgio também, demais. Eu falo, gente, o Sérgio, ele faz tudo, né? Rapaz... Ele trabalha demais. E manja demais. Manja demais. Esse cara, né, vem aqui, não dá pra falar menos de 4 horas com ele, porque é muito... E é sempre coisa nova, né? É sempre coisa nova. Memória Saci. Excelente. Saci, o lance do Saci, qual que é? Ai, Saci é uma coisa brasileira? É do nosso folclore? Não tem outro país? Mas acho que é daqui, né? Tem muita história de Saci também. Tem história de criação de Saci. Cria Saci? Então, em bambuzal? É, diz que eles moram, eles vivem no bambuzal. Tem mais de um tipo de Saci. Tem o Saci Trick. Eu tinha um livro. Tem um Saci alto, tem um Saci baixinho. Isso, mas tem... sempre sem uma perna, ou não? Não, tem um que tem duas, não tem? É? Ai, agora? Tem duas? Agora não lembro também. Mas criação de Saci é um relato de Orlândia. Que o cara falou que conheceu um senhor que criava sacis e presenteou ele com uma gaiolinha e falou que lá dentro tinha 2 sacis. Aí ele Mas não dava pra ver. Ele falou, obrigado, senhor. Valeu. E você vai cuidar deles, você vai dar melado, eles vão comer melado com não sei o quê, leite, eu acho.
E quando eles estiverem no tamanho certo, você vai soltar eles numa matinha. Nossa. E aí ele agradeceu, levou pra casa, deixou a gaiola lá. E aí quando chegou a lua, ele falou que quando a lua bateu na gaiola, ele viu os dois lá. Eram dois sacizinhos, um machinho e uma feminha. Ah, mano. O machinho tinha um pipizinho e disse que não era um gorro. Era um cabelinho, tipo vermelhinho, assim, sei, sabe? Sei. E fogo. E aí ele alimentou e não sei o que, deixava as coisas lá e realmente as coisas sumiam até que ele soltou na matinha lá o casalzinho de saci pra reproduzir. Nossa. É uma história legal. Não sei se é verdade, não vou desacreditar o cara, porque todo mundo fica, ah, gente. Né? Não sei. Mas que tem muita história de saci também. É o que eu falo de lobisomem. Tem de saci, alguma coisa. De curupira, de boitatá. De sequestro de criança que some. É. Minha mãe mesmo presenciou isso no sítio. Tinha um rapaz, um menino, criança ainda. É, ele sumiu. E a galera buscando. É, até que todo mundo ali no cafezal chamando, minha mãe estava fazendo parte, era criança também. E aí um galho daquele café onde eles estavam passando, sim, sim, ali, um galho fez um pé de café, farfalhou assim bem, sim, forte, sim. E aí eles foram, o menino estava sentado lá no chão, tinha feito xixi na roupa, estava com flor em volta, tinha tipo um círculo de flores em volta dele. E só que ele acho que não falava para contar o que aconteceu, sabe? E várias histórias de crianças que sumiam na roça e eram encontradas dentro de espinheiro, que não tinha como a criança chegar entrar ali. Lá. Ou criança que nem andava direito e encontrada muito longe, de forma bem estranha. Criança encontrada no alto de pilhas de madeira. O menininho falava que tinha um homem alto que pegava. Então tem esses sequestros de criança que são geralmente... creditados ao Saci. Ah, é? É, diz que o Saci rouba as crianças. Não sabe pra quê? Aqui, não sei, mas devolve. Oh, não sei se depois não devolve. Ah, credo. Né? E alguns lugares falam que bruxas, tem que... Tem né? Ventania, aquelas... né? Com o Saci também. Um sim, negócio de o redemoinho, onde tem o redemoinho, né? Ele tá junto. E que de ele... bruxa, tem relato também? De... Não, nossa, tem assim... um ótimo... Ah, a bruxa da Itália? Aham. Uhum. Bruxa da Itália? Nossa, esse relato é longo, mas é fantástico. Manda bala. Ai, meu Deus, os detalhes eu não vou saber, mas um cara, ele estava estudando na Irlanda, na Itália, ele precisou ir em Nápoles, parece, e ele... Sul da Itália. É, eu não lembro exatamente, mas eu acho que era. E aí ele pegou um quarto lá, numa pousada, e tinha uma velha que era dona lá do lugar... E essa velha era estranha, ela ficava meio que olhava pra ele de forma estranha. Eu sei que um dia ele chegou no quarto dele, a velha tava lá pelada na cama, tudo assim. E ele começou a ficar com medo das coisas. Falou, essa velha é louca, vai mexer nas minhas coisas e tal. Até que um dia ele chegou nesse prédio, né, na pousada, e ela tava nua com outras... nuas lá também, fazendo uma espécie de ritual. Diz que deu polícia, chamou polícia pra prender, porque acho que ela pegou coisas dele, ele ficou com medo e falou, essa velha tá fazendo um ritual comigo, vai saber. Tem mais de um, tem um outro na Itália nesse mesmo sentido. Eu falei, são as estrigas, né? As bruxas lá da Itália, não sei, essas senhoras aí, mas de forma maléfica aí no caso. É. Tem uma de uma pousada aqui em São Paulo, que a galera veio pra trabalhar, ficou numa pousada aí, que também começou a rolar um ritual lá no quintal, eles não podiam sair, a galera prendeu eles nessa pousada, eles estavam desesperados. Mas eram velhas também? Não, era uma turma. Ah, uma turma. É. E, então tem. O do bodinês, né? De bruxa, né? Bode? O bodinês. O bodinês. Ah, eu queria lembrar dos detalhes aqui, mas muito esse bom esse relato também. É uma mulher que se transformava em bode. Eu adoro esses relatos. É, era da Dona Inês. A Bode Inês. É, era a mulher que maldita Bode Inês. Dá pra fazer uma dupla. Bode Inês. Mas esse era a Dona Inês lá, que era uma senhora assim e tal. E aí eles descobriram que ela se transformava em bode. Tem um monte de relato de gente que se transforma em bicho. Animal, eu gosto, né? Desses, é. Eu também acho legal. Mas é legal. O feiticeiro que dava porco. Conversar com a galera que entende dessas coisas, né? Pra explicar o que seria isso. Porque a pessoa não vai transformar, que nem lobisomem. É difícil acreditar que um ser humano vai passar por aquela transformação e depois vai retornar. Apesar que teve um relato até recente aí também que o cara
era segurança de uma fazenda e começou uns ataques. Eles juntou lá a turma de seguranças, mais o dono da fazenda, abateram o bicho e no dia seguinte era um homem que estava caído. Caramba, no mesmo local. No mesmo local. Uhum. E pior que o fazendeiro falou, sabia. E que sem era roupa, ele, será? Sem roupa, estava lá. Putz. Então, eu não sei, gente. É muita coisa. Tem bastante coisa. Tinha que chamar o... Não creio em las brujas, maquelo las ai las ai. Gente, eu falei certo, mas é. Não acredito nas bruxas, mas que elas existem, existem, isso, né? Isso. É. Alguma minha sogra coisa tá aí, né? O Adilson Silva, ele fala aqui, ó. Boa noite. Pede pra eles falarem da primeira viagem ufo-arqueológica do canal. Ah, Adilson. Fala, Adilson. É. Vou falar aqui. Já terminaste com o Juju, fala um pouco aí. Ah, a gente fez uma viagem com a galera que foi junto com a gente, né? A viagem ufo-arqueológica. A gente foi pra Bolívia e Peru, Pumapunco, tá. Todo esse lance de alienígenas Tuanaco, do passado. São lugares que tem relatos, é isso? Sim. É, sempre quando eu criei o canal, eu sempre pensei, falei, nossa, um dia nós vamos conhecer os locais, né? E acabou dando certo. Na Irlanda a gente foi em muitos locais legais. New Grange, por exemplo. Que é um local que ninguém conhece praticamente. É mais antigo que as pirâmides. É mesmo? Onde é isso? New Grange, na Irlanda. New Grange. É um túmulo que o sol só pega lá no solstício, lá em dezembro, durante alguns minutos. 15 tipo, minutos. Tipo Stonehenge, assim, um lugar meio... É, só que ele é fechado. Ele é um... Circular? É circular. Ele é circular, mas aí ele tem uma pedra. Entrada tá. Com várias pedras decoradas. Aí é um escuro. Culo lá que você não enxerga nada. Quem tiver claustrofobia não entra. Tanto é que a moça da minha frente fez todo mundo voltar, que ela não conseguiu entrar. Ela queria sair. Tá. Você passa por um lugar estreito, aí lá abre um átrio assim. E tem bastante rochas e tudo mais. Aí eles acendem a luz, né? Aí você falou, nós vamos apagar a luz. Aí não quer apagar. Rapaz, escuro você não total. Faz assim, ó. Total. Total. É mais antigo que as pirâmides do Egito. Sim. Mas fantástico. Eles ainda não sabem exatamente o que era esse local. A função disso. E tem vários. É que esse é o maiorzão. Vários na Irlanda? Várias estruturas isso, desse mesmo tipo, no... assim. Vale... Até a moça da Irlanda mandou o livro pra gente. Depois eu lembro do nome eles, do local. Não tem explicação ainda. Não, eles se especulam. Era alguma coisa templo, cerimonial... É. Tem um negócio que parece até uma pia de batismo. Ah, tá. Então, eles não sabem. Mas por que fazer um negócio desse se só vai entrar a luz 15 minutos no ano? Ah, esse pessoal não tinha tempo, né? E outra, lá na Irlanda, não tem muito sol. Então, você tem que dar sorte de ter sol naquele dia pra entrar ali. Então, continua sendo um mistério. Tem todo... E tem um monte. Esse é o maiorzão, mas... Ah, é? Tem, é bem bonito, é um passeio maravilhoso. Aí, eu sempre falei, vamos ver se a gente consegue fazer uma viagem... Os assombrados, né? E saiu aí a primeira viagem ufo-arqueológica. A gente entrou em contato com uma empresa especialista nisso e fechamos. Aí foram alguns assombrados. O Adilson foi. E nós fizemos aí Peru, Bolívia e Peru. A gente foi em vários locais: Tiwanaku, Pumapunco. Nós fomos lá no Amaru Muro, que é um portal que praticamente também desconhecido da gente aqui. Que seria um portal dimensional, que tem a história de que músicos foram lá, tipo, entraram e sumiram na rocha. Aí tem a serpente em cima, assim. Tem coisa encravada na rocha? É um paredão, assim, ó. Tá. Bem grande e tem um, como se fosse um retângulo recortado na parede. Não, você não passa ele, ele é só uma entrada, assim, ó. Que não... Mas dizem que ali ocorre alguma coisa. Que sai luz de lá, entra luz de lá. Eles têm esses avistamentos, já desapareceu gente ali que foi nesse portal. Então o pessoal deixa oferenda ali, aí a gente ajoelhou lá. Eles falam, coloque a testa nesse local, vocês encostam. Eu não sei se foi, como fala, que foi induzido, mas a hora que eu encostei sugestão da me doeu muito essa área aqui, ó. Muito não, mas eu senti uma tensão e uma dorzinha aqui. Aí eu pensei, é a pineal, né? Alguma coisa que aí eu não sei. É, tem uma mitologia muito legal lá do Pachamama. É bem legal. A gente aprendeu no país? Lago Titicaca. Peru e Bolívia. Lago Titicaca. A gente desceu em La Paz. Aí foi até um local chamado Puno, no Peru. Visitamos Silustani. E Nazca fica onde? Nazca fica no Peru também, só que bem pouco cima, distante. Bem para norte. Então. É. Tanto é que a gente ia fazer agora a próxima, isso foi em 2019, essa viagem.
Aí em 2020 a gente tava fazendo pra Machu Picchu. Aí deu a pandemia. Aí veio a pandemia, acabou com a nossa graça. Pô, que, vocês forem pra Machu Picchu, eu quero ir, hein? Que eu não conheço lá ainda. Nossa, então, a gente, nossa, tá, a gente tá também sempre sonhou de conhecer, né? É um dos mas lugares veio... Daqui a pouco vão fechar, falaram. É. Tá cada vez mais restrito. É. E eu tava falando com o Alcione, que é ele que organiza, ele falou que tá muito difícil voo. É mesmo? Tá muito limitado, porque antigamente, por exemplo, ele conseguia negociar com o empresário, vou comprar 50 passagens. Então, se... Tinha um não, desconto. Você vai comprar? Tá bom, compra. Então, tá meio complicado. É. Mas vai dar certo, não vai fechar totalmente. Hoje, pra você ir pra Machu Picchu, você já tem que comprar o... Você que tá no site, o número máximo, limitado, é. Tudo, mas tem tudo que essas ser, coisas. Né? É um putão, senão... lugar. É. Muita gente destrói lá, né? É. Sim. Ao mesmo tempo. É um local bem legal. Abraço, Adilson. E aí, Lênis? Tem uma aqui, tem uma. Deixa eu achar aqui. A Natana Tuani. Tuana. Você conhece? Todo mundo aí conhece. O pessoal tá em peso aí. Ela tá pedindo pra Ana falar do relato de reencarnação que fez ela chorar. Ai, é o. Ai, qual que é? Oh, meu Deus, vocês me pegam. Eu falo, gente, eu não lembro de tudo. Tem relato também de viagem astral, essas tem. Coisas? Tem de tudo. Será de tudo. Que é 82 anos de história? Eu penso nesse. Que mas era esse não é que o homem não existia. Ela casou com um fantasma, não foi? Não, é umas histórias. É assim? Só que é muito longo, tem tantos detalhes, tem tão legais. Tem relato de uma hora que ela conta. Né? É. É. E aqui ela tá resumindo, consigo, resumindo, resumindo. Porque são todos os dias, quantos relatos mais ou menos eu conto por dia? Uns 6, 7 por dia, histórias assim. Então todo dia eu acabo. Eu lembro dessas pinceladas, né? Dessas histórias. Mas é que. É, tem ajuda uns... nós aí se ela souber exatamente qual que é mais detalhes dessa. O Adilson. O Adilson que é o cara que sabe. Natana Tuani manda mais informações aí. É. Mas tem uns bem emocionantes, sabe? Tem alguma outra história que vocês lembram, que acha legal contar aqui, que vocês lembram uma história, algum fato, um especial e tal? Que você... Ah, eu acho um especial bem legal que também muita gente nunca ouviu falar, são as folhas de NAD. Folhas verdade. De NAD? É bem interessante. O que é? Eu nunca ouvi falar, não. As folhas de NAD, as pessoas vão ler carta, né? Pra saber o futuro. Sim, tipo cartomante. Isso, as folhas de NAD são folhas em sânscrito lá da Índia, onde o que acontece? É o Lene. Calma, né? Que vocês viram uma pessoa aqui. É o Lene, calma. É o Matheus, né? Olhou, hein? É, cara. Do jeito que tá mais aqui, de repente tá aqui, né? É. Você consegue saber exatamente o futuro. O Vilela foi lá pra achar folhas de NAD. Eles vão falar: seu nome é Vilela, você tem tantos anos, casou com uma mulher tal, exato, tem dois filhos, trabalha com isso. Só coisa do passado. Tudo. Você quiser saber. Vida. Então eles dizem que isso daí foi lá no muito tempo, Deus Brahma. Deu conhecimento para os sábios de todas as pessoas do mundo para registrar o passado e o futuro. Tudo. É. Então, tem milhares dessas. São. Parece um. Tá vendo essa estrutura aqui? Sei. Exatamente isso. Só que aí tem uma argolinha aqui. Tá. Que eles vão girando e lendo, entendeu? Ah. Então, são bloquinhos assim que são armazenados. O que tem escrito nessas coisas? Tudo da tua vida. O quê? Sua vida. E aí é tem médium, os vídeos, o pessoal cara não assim, é ó. Um médium. Você viaja pra uma cidade específica no estado Tamil Nadu, lá na Índia. E as que sobraram, porque isso tem milhares de anos. Certo. E durante muito tempo foram queimadas pra fazer fogo. Putz. Foram destruídas, foram se perdendo. Então os sábios, isso. Sobraram na algumas. Na teoria, teria uma para cada pessoa. Uma para cada habitante. Entendi. Então, você primeiro tem que dar a sorte da sua não ter sido destruída. Entendi. Você vai para lá e vou consultar. Tem vários centros. Venho nesse específico. Você vai precisar dar seu nome. Alguns dados básicos. Ele vai... não achei. Não, achei. Aí tem os vídeos que tá lá no canal. Gente, os cara, eles vão ficando assim, ó. Porque o cara vai falando simplesmente a vida inteira. E não é uma coisa de agora que acessou a internet, lá. Facebook. Isso é antigo, esse vídeo já. É um vídeo muito antigo. E tem pessoas especializadas, que é tão forte isso daí, que é o Oriente, ele é diferente aqui do Ocidente em muitos aspectos, né? Mas lá, por exemplo, no Japão, tem muita gente que contrata pessoas pra ver se consegue achar lá a folha pra ir. Então, um método de leitura de futuro, vamos dizer assim, se você for, você realmente vai ser 100%. Porque não é, você precisa ver os vídeos, o pessoal fica até meio chocado, sabe? Porque fala até quando você vai morrer, se você quiser lá. Meu, não quero. Uhum.
Se você pudesse, vocês iam querer saber que dia que vocês morressem? Uhum. Eu não, tô eu fora. Não. Não. Ah, tem gente falar, eu queria me preparar nem a pau. Né? Não, esse daí, o das folhas de nádia, é algo que, desconhecido que eu queria mencionar. E também tem um outro milagre muito conhecido, que é o milagre do sol. O que que é? Que aconteceu em 13 de outubro de 1917, lá em Portugal. Lembra das aparições da Virgem Maria em sim, Fátima? Sim, sim. Ela apareceu primeiro em 13 de maio. É, e tinha as pastoras. É, o Jacinta, Lúcia aí. É. É, Lúcia, Jacinto e... Jacinta, né? Jacinta, Lúcia e tem É um menino? É um menino. Ele faleceu logo após... E eram três mistérios de Fátima, não eram? Isso, ela revelou três mistérios. E ela falou, vou aparecer mais seis vezes. E aí eles iam lá sempre ver a Virgem Maria. E aí os pastorzinhos falaram, pô, mas ninguém tá acreditando na gente quando a gente fala que você apareceu. Ela falou, vou aparecer dia 13, então, de outubro, nesse local... Vai lá. E foram mais de 50 mil pessoas lá em Portugal, na Cova da Iria. Jornalistas, tudo mais. E naquele dia começou... Choveu muito. Muito. Tava encharcado. Lama. Era um pasto. As pessoas todas molhadas. E de repente o sol começou a dançar. Durante 12 minutos. Se movimentar. Se movimentar o sol. Por isso que é chamado de milagre do sol. E as pessoas... tudo que tava molhado, secou. Só aproximou. Então tem as reportagens dos jornais portugueses. É onde é Fátima, né? Um local em Portugal sagrado. Super sagrado. Eu fui lá. Então tem essa história documentada. Tem os jornais da época, os jornalistas portugueses. E não sabe o que é. Claro que não foi o sol que saiu do lugar, nada disso. Ia ter perturbações aí. Não sabe. E apareceu? Ela apareceu, mas o milagre foi o sol. Entendi. E agora, se você quer saber uma história da Virgem Maria que apareceu, é a Virgem de Zeitun, no Cairo, no Egito, aparições marianas. Foi uma das... a gente não sabe aqui porque foi na igreja cópita, né? É uma igreja diferente. Lá no Cairo, um mecânico estava trabalhando e viu na igreja uma mulher andando lá em cima. Ele falou, rapaz, o que você vai estar fazendo? Será que vai jogar, não sei o quê? E foi, todo mundo vendo, a polícia chegou e a mulher sumiu. Aí, de repente, começou a aparecer cada vez e mais vezes. Na igreja, uma mulher com um halo, com a mão, tem passo. E tem tudo isso filmado. Filmado não, fotografado. A TV egípcia transmitiu ao vivo. Durante mais de 2 anos ela apareceu ali. Só que não tinha tecnologia, né, para gravar a fita. Entendi. Mas eles transmitiam ao vivo. Mas fotos tem um monte. E você vê, depois você procura, Zeitun, é Zeitun. Virgem de Zeitun. Zeitun. Vão estar lá todas as fotos, você vê o halo. Sempre aparecia pássaros. Mas tinha milagre acontecendo também. Pássaros sempre apareciam junto. Milagre começa a acontecer também, né? Mas não é o objetivo. Entendi. Ali. Era mais a aparição. E ela fazia assim com a mão, ela abaixava. Se movimentava. Aí você vê as fotos com o halo aqui, ela parada. Pássaros, tudo de luz, e aí sumia. Entendi. Esse é também uma coisa bem interessante, que é pouco conhecido pra cá. Tem vídeo lá no canal bem aprofundado, mostrando todas as fotos, todo o material sobre essas aparições marianas aí. Mistérios do mundo. Isso em vários lugares do mundo, né? Uh-huh. Tem aqui, ó. Aparecida, que os pescadores, né, pescaram acho que uma virgem, né? Primeiro o corpo e depois teve o lance, né, que veio a cabeça. Isso. E tal. Cara, é muita coisa. Fala, Aline, é isso? Eu até achei umas fotos aqui, mas tá muito desfocado. Assim, tem De qual você tá falando? Dessa Virgem de Zeitun. É preto e branco, antigo. É preto e branco, antigo, é tudo muito desfocado. Mas dá pra procurar, assim. Então. Procura no Google aí, a galera acha. Vai lá no canal, assiste o especial. Sobre Apocalipse, tinha umas imagens que o pessoal falava que era o Apocalipse. Vocês viram essas coisas também? Que tinha na... Parecia umas cachupinhas, eu sei, que se aproximava no olho. Isso. Eu lembro disso daí também. O que é esse? Eu não lembro também. Falava que era de Apocalipse também. Era uma imagem que se aproximava no olho, aí do olho você via um monte de coisa. Total. Assim. Essa eu nunca falei, mas eu conheço essa história. Essa história aí do negócio. Relato, para falar assim, tem dois interessantes, que um chama Aconteceu no Terreiro. Nossa, né, esse também, é muito... Que é uma mulher que ela estava muito mal, muito mal. Ela chegava a estar esverdeada, barriga muito inchada. Doente. Muito, muito. Ela parecia que estava apodrecendo em vida. Sim. E aí levaram até num certo ponto ela num terreiro.
E aí a mãe de santo, acredito, ficou fechada lá com ela um tempo e deixou uma vela no pé dela e saiu do quarto. E falou para os familiares assim, olha, a hora que essa vela acabar, o sofrimento dela também vai acabar. E aí, a hora que terminou a vela, a mulher morreu. Hã? Sim, aí a família falou, mas gente, ela falou, o sofrimento dela acabou. Porque a própria irmã tinha feito um trabalho para ela num bolo, se não me engano, e ela estava realmente morrendo em vida. Dentro. Era para ela estar morta, só que ela não... Irmã. Uma maldição. O trabalho seria para ela nunca conseguir morrer. Sofrer e não conseguir morrer. Entendi. Então, ela falou que deu polícia. A sorte que o terreiro tinha câmera de segurança para poder provar o que aconteceu lá dentro, né? Porque aí chegou a polícia, claro. Tudo. Então, chegou a esse ponto. E tem um outro, de um rapaz, que diz que ele entrou pro terreiro, tudo lá, fez acordo com a entidade dele, que ele queria isso, e a entidade falou, tá, você vai ter isso, mas eu quero as minhas ofertas, né, as minhas oferendas em troca. E por um tempo ele fez, até que falou, ah, eu cansei, não quero mais servir a entidade nenhuma dessas coisas aqui, e eu vou sair. Aí a responsável pelo terreiro falou, olha, não é assim que se lida com as entidades. Ela te deu o que você queria, você tem que dar o que ela quer. Foi um acordo, né? E não é assim, não quero mais e vou embora. Ela falou, fica pelo menos essa noite, nessa gira e tal. Ele falou, tá bom, então vou ficar. E aí ele começou a dançar e girava lá e dançava loucamente. Não sei se a entidade, acho Sim. que baixou nele, lá, lá. Até que terminou a gira, né? Acho que fala. E ele não parava, e ele não parava. E ele tava lá até que... A hora que ele parou, a entidade falou alguma coisa do tipo... Ah, eu não lembro exatamente o que ela falou, mas ela falou... Algum recado pra eles lá, tipo... Agora acabou, agora eu vou embora, ou tá feito, sei lá. E aí a entidade foi embora, o cara caiu, deitado no chão. E aí tentaram acordar o cara, nada, o cara tava morto. Chamaram a polícia, tava tudo, dançando só morto que lá. A polícia tava falou... A hora que a polícia chegou, ela falou, ó, mas de acordo com, né, o pessoal lá, a perícia e tal, ele já tinha morrido há 3 horas. Nossa! Então eles deduziram o que acontece. A entidade assumiu o corpo dele, que já estava morto, dançando morto. Tipo, o morto muito louco, né? É! Lembra? Aí eu fiquei, gente, que tenso! Que tenso! E aí dá uma Não mexam com essas coisas, isso que eu falo, né, Lene? Não mexam com essas coisas. Respeito. Se você não conhece... Não se brinca. Fora o Matheus aqui, que fez as brincadeiras do compasso quando era moleque, não sabia. Mas eu aconselho hoje em dia não mexer com essas coisas. É uma coisa de tabu. Ouija, assim, eu falo, ai, não pode fazer, eu falo, quem sabe o que tá fazendo, beleza. Quem sabe como lidar, se alguma coisa acontecer, você vai saber lidar com aquilo, né, tem ali sua proteção, suas, faz, agora, brincar com isso, falar, ah, vamos botar aqui pra gente zoar e não sei o que, aí eu não recomendo, não, fica tabu Ouija antes era um brinquedo, né, você comprava, brinquedo como brinquedo na foi loja, depois do Exorcista, né, que a Reagan invoca o Capitão Rook lá, que... Que aí pararam? Aí, por causa... Ela ficou possuída por causa do espírito da Tabu Ouija, né? Que ela conversava. Ela começou. E aí a Tabu Ouija passou a ser... É um objeto ligado a uma entidade. Até porque... então não, né? Não, até então você ia na loja e comprava. Que doideira. Cara. Uhum. Principalmente nos Estados Unidos. Era um brinquedo que a galera... De Halloween? No Brasil soltaram o Converso com seu anjo. Tinha. Eu tenho lá. Uhum. Era tipo tabu... Era mesma coisa. Ouija, só que era asinha de um anjo que você conversava escrito, com um anjo. Converso com seu anjo. Aí não colocava na mesa exposição. Querido, você que tá escutando a gente. Não sabemos se é um anjo, se é um espírito, se é um demônio, um alienígena. Não converse com esse pessoal, você não sabe o que é. Não é, Lene? Não é bom brincar com quem tá quieto. Não é bom brincar com quem tá quieto. Exatamente. A pessoa tá quieta lá. É, não. É isso? É isso. E aí, galera? Foi isso? Gostei demais do papo, hein? Foi isso. Lembramos de bastante coisa. Falaram, não vamos lembrar, lembraram pra caramba aqui. É verdade. Só que vocês não estão livres, Ana e Matheus. Eu tenho 3 perguntas finais que faço pra todos os convidados. E com vocês não vai ser diferente. Obrigado pela presença, foi um papo muito legal. Obrigada. Se lembrar de alguma coisa entre as perguntas, conta aí os relatos que né, temos mais tempo. Mas a primeira pergunta é a seguinte. Qual foi o momento mais difícil da vida de vocês? Ou como casal, ou antes, né, dessa vida como casal? Vocês lembram? Eu lembro. Foi logo após voltar da Irlanda. Começou até lá. Eu
Naquela época eu tava... Não que eu esteja agora, mas eu tava um pouco mais gordinho naquela época. E meio desleixado da situação meio complicada. E aí me deu tipo uma... Passei muito uma situação muito difícil porque não conseguia dormir. Uma crise de ansiedade. Uma crise de ansiedade muito assim. Forte. Tipo burnout, será ou não? Não era pra tá... Eu acredito que não seja. Ele começou a ficar com medo de morrer, sabe? É, tipo, assim. Síndrome do pânico quase. É. Isso. Tá. E isso durou alguns meses, até que eu procurei outras coisas. Fui pra academia fazer algo que eu faço até hoje, Muay Thai. Comecei 4 anos. Sim. É. Aí eu fui começando a me cuidar mais. Mas eu passei alguns meses realmente bem tensos. Eu não conseguia dormir direito. Você fechava o olho e acordava. Aí conheci o Muay Thai. Aí no ano seguinte eu perdi quase 40 quilos. O quê? É. Você vê nos vídeos. Assim, fazendo academia. Mesmo? Uhum. Fazendo academia e comendo melhor. Uhum. E Muay Thai. Fazia academia e Muay Thai. É. E aí consegui sair dessa. E o Muay Thai eu faço até hoje já. O teu professor. Fala, Josué. Abraço. E tô com... Acabei de graduar ano passado. Krung azul e vermelho. Azul claro e vermelho. E esse pra mim foi o período mais difícil. Porque realmente eu me lembro até eu vindo de uma viagem... Que eu não lembro muito de eu dirigindo. Eu tava apagado. Tava meio em transe. É, esse foi o momento mais difícil. Qual foi o seu? Ai, gente. Ai, eu... Tem um momento assim, mas eu acho que mais tenso, mais... Que foi bem triste, foi quando eu descobri que eu tava com a gestação anembrionada. Foi a primeira gestação. O que, que é isso? Forma o saco gestacional. Sei. Você tem o seu teste positivo na gravidez, tá, mas não forma embrião dentro. Ué? É um alarme falso, assim, no corpo? Eles chamam de ovo cego, né? Que você... Nossa, tem nunca tinha ouvido falar. Tem um que o embrião começa a se desenvolver e para. Tá. Mas tem esses que o embrião não se desenvolve, mas aí o corpo mesmo já entende e começa... Espele? Foi a primeira, a gente queria, né, ter um bebê e tal, aí veio positivo, aquela alegria. Contei pra todo mundo, mãe, pai e tal, e tava lá e um dia tive um pequeno sangramento. 2012, capítulo do livro. É legal até essa história. Liguei pro Matheus, ele não tava em casa, falei, Matheus, acho melhor eu ir pro hospital, assim, não é pra acontecer, vamos ver o que tá rolando. Aí chegou no hospital, esperamos um monte, até pra fazer um ultrassom. Foram horas. Nossa, horas mesmo. Eu acho que foi... Passa mais devagar, né? Chegou 5 da tarde no hospital, a gente saiu às 10 da noite. Putz. E aí fez lá o ultrassom. É porque era pra ser algo rápido. Ah, era pra ser? E aí as pessoas foram entrando e a gente ficando. As pessoas entrando e a gente ficando. Era troca de médico. Eu tava até lendo um livro, eu lembro que eu levei um livro que eu já sabia que podia demorar, Sabedoria Oculta. E aí as pessoas entram. Aí, de repente, a gente tava lá no corredor, saiu alguém, né? Falei, mas vocês estão aí, não é? Eu não lembro. Aí a gente falou, a gente tá esperando o não sei o quê. Aí ele entrou e... E aí o médico lá, ele ficava... De quanto mesmo você falou que tava? Aí... Ai, quanto que era? Tantas semanas. 9 semanas. Mas você tem certeza? Eu já comecei. Eu falei, eu tenho, porque... Sabe quando é contado? Você sabe, foi tal dia que eu engravidei. E eu falei, eu tenho certeza. Aí eu falei, por quê? Porque ele não falava nada. Não, é que tá me parecendo que é de 7 semanas. Mas vamos ver. Não falou nada. Na hora que eu cheguei lá pro médico, ele olhou o exame, ele falou... Ah, você tá com uma gestação anembrionada. Assim, como se estivesse falando que eu tô com resfriado. Aí preparo. Eu fiquei, mas o que que é isso, né? Ah, não tem bebê. Você tem o saco gestacional, tudo, mas não tem bebê. E aí eu fiquei, mas o que eu faço? Não, agora você vai ter que passar no médico, fazer uma curetagem, não sei o quê. Putz. Ah, se eu sair... Sabe, uma notícia tão pesada. Tava começando a reformar a casa. A gente começou a fazer um quarto a mais, tudo, sabe? Nossa, eu lembro que eu cheguei em casa, eu chorei até as 3 da manhã. O Matheus ficava do meu lado, falou, posso fazer alguma coisa? Eu falava, não. E fiquei. Até que ia fazer essa curetagem. E o médico que eu tava indo na época, ele marcou o dia da curetagem. E eu fiquei, mas será que é necessário? Porque antes eu tive muita hemorragia. Naturalmente, sabe? Muito. Desceu muito pra mim. Quase 7 dias, assim, descendo. Nossa, descendo. 7 dias. E aí eu falei pro médico um dia antes.
Eu liguei para ele e falei, será que não dava para fazer um ultrassom antes para saber se realmente precisa fazer a curetagem? Aí ele falou, ah, mas vamos manter, vamos fazer sim a curetagem e tal. Aí eu não tava contente, sabe? Não tava uma coisa que... Aí eu liguei para uma amiga de uma amiga na época, que era médica, ela fazia lá o ultrassom, mas não era nem do meu convênio, não era nem do hospital. E eu expliquei para ela, porque... Ah, não, na verdade, ele falou que era para manter... Não, eu não tava querendo fazer a curetagem. Aí no dia da curetagem, que tinha que ser, tipo, tava marcado para as 11h30 da manhã, eu acordei, fui no banheiro e eu senti uma coisa saindo de mim, sabe? Era que nem uma bola, uma pera, vamos dizer assim. Aí eu falei, gente, aí eu olhei assim e falei, isso daqui não é normal, isso aqui é alguma coisa. Aí eu pensei, será que eu já expeli, né? E aí que eu liguei pro médico. Contando tudo isso, ele falou que era para manter a curetagem. Ah. Falei, mas eu já sangrei tanto e esse negócio aí é diferente, não é? Ele falou, não, vamos manter. E aí que eu liguei para essa médica, ela falou, Ana, você pode estar aqui em 15 minutos no hospital? Eu falei, posso, mas não é meu convênio. Ela falou, só fala que eu tô te esperando. Tá. Aí a gente catou, correu, chegou. Aí o moço, você tem a carteirinha do convênio? Eu falei, ah, é que ela tá me esperando. Entrei, ela fez. Ela falou, Ana, você não tem sangue aqui no seu útero nem suficiente para uma menstruação. Se você fizer uma curetagem aqui, isso só vai machucar a parede do seu útero, vai causar sinéquia, vai causar as cicatrizes. Aí sim você vai ter dificuldade de engravidar. Entendi. Porque se eu fizesse a curetagem, tinha que ficar 6 meses aguardando até começar a tentar de novo uma outra gravidez. Aí ela falou, não faz. Ela falou, não faz, eu vou te dar o laudo aqui, você não vai fazer essa curetagem. E eu falei, quando que eu posso tentar de novo? Ela falou, a hora que você tiver a próxima menstruação, já pode começar. É? Aí eu, nossa, obrigada, um anjo que caiu do céu. E cheguei no hospital, porque já estava na hora, só liguei para o médico e falei, olha, eu tô aqui no hospital, mas eu fiz um ultrassom particular e eu não vou mais fazer a curetagem. Foi isso. Ele, ah, é, então, nossa, então que bom, né? Ele falou, tá... Aí eu falei, gente, e se a gente vai nessa? Tipo... Aí sim, eu poderia até, às vezes, nem conseguir engravidar mais. E aí, 3 meses depois, eu tava grávida da Penélope. Já? 3 meses depois? Que bênção. Então, aí deu certo tudo, mas todas essas coisas, claro, que acontecem, né? Esse sentimentozinho lá dentro da gente de eu não tô confortável em fazer esse procedimento, mesmo indo contra o médico, mas às vezes a gente tem que dar ouvidos a essa intuição. Ter uma segunda opinião. Ter uma segunda opinião, do que ir na onda. Acho que foi isso. E a PP nasceu dia 31 de outubro. Tá vendo? No Halloween. Tudo a ver. 31 de outubro no Halloween. Não foi que a gente planejou. Foi cesariana. O médico deu opção. Ele deu tipo assim: ela pode ser a cesárea dia 28 de outubro, dia 31 ou dia 2 de novembro. E eu queria deixar o mais pra frente possível pra ver se eu sentia alguma dor, alguma coisa, né? Mas eu não queria 2 de novembro. Eu falei, ai, minha filha vai fazer aniversário dia de finados. Verdade. Né? Todo mundo no cemitério, ela vai fazer aniversário. Aí eu falei, ah, então antes do dia 2 é 31. Mas nem me liguei que era Halloween. E aí depois que a gente falou, olha, ela nasceu no Halloween. Verdade, ela nasceu no Halloween. É. Halloween. Ou então, quando o Paquito tiver filho, vai ter que nascer dia 1º de abril, né? É, dia da mentira. É o cara mais mentiroso que a gente conhece aqui. Isso se ele não nasceu no dia 1º. Se ele não nasceu. E a segunda pergunta é o seguinte, quais seriam suas últimas palavras, o epitáfio de vocês para quem voltar nesse vídeo daqui 222 anos? Misericórdia, que difícil. É, é uma pergunta frase bem... de lápide. É. Eu gosto que ele termina meio de uma forma triste, o podcast, né? É, tá muito alto, né? Mas não te mandaram essas perguntas? Mandaram, sim. Ah, não. Tá. Eu ia falar sim. Não, claro que mandou. Mas mesmo assim... Você quer responder primeiro? Não. Então, eu pensei assim... Primeiramente, eu sempre tentei não ser esquecido. Tá. Sempre ter o nome lembrado. Eu acredito que isso consegui. Por causa de todos esses vídeos, todas essas coisas. Vira e mexe, alguém no futuro vai cair, porque são temas que as pessoas procuram recorrentemente. Vai cair um vídeo, vai se... Então eu pensei, lutem pela liberdade. Tá. A liberdade é algo muito importante e estão querendo roubar também, nossa. Tá perigoso. Tá. E só quem vive num local sem liberdade que sabe o que é. O valor. Então eu pensei, lutem pela sua liberdade. É esse que eu queria colocar lá.
Isso aí. Assina embaixo ou quer falar outro? Assino embaixo, mas também, sei lá. Ai, meu Deus, acho que eu colocaria obrigada. É. Obrigado por tudo que eu passei, por toda essa experiência nessa vida, por ter caído numa boa família, ter construído a minha boa família, por ter passado muitos bons momentos. Trabalhando com o que gosta. Trabalhando com o que gosta. Então, obrigado. Como a gente vai ser enterrado junto, próxima. Então ele já leu os dois. Ah, ela serve o teu também, ó. A gente vai ser enterrado junto. Então vamos ficar enterrado junto? Não, você vai primeiro. Olha, não tenho pressa, não. Vai indo. Olha, vai indo que eu vou depois. Pela lógica, eu tenho que ir primeiro. Por quê? Porque ele é mais velho. Por quê? Primeiro, eu não conseguiria viver sem ela. Ah! Eu venho te buscar. Segundo, eu sou mais pra baixo, velho. Final pra baixo, final pra cima, cara. Total. É. Hoje tem. Hoje tem. Hoje tem. Não, contar a história, então, já de hoje tem. Opa! As crianças dormem no quarto com a gente, no meio até hoje. Até hoje? Quantos dorme. Anos? O Vitório tem 5, ele dorme no meio. E a Penélope, que já não cabe mais porque tem 8, dorme no colchãozinho do lado. Coitadinha. Eles têm o quarto deles, mas é, meu filho de 4 também tá difícil de dormir. Também dorme entre a gente. Assim. É. Então, hoje, a gente tá no hotel sozinho, né? Quer encomendar o terceiro? É, vem aí o terceiro, hein? Nossa. E a terceira pergunta, se vocês têm dúvida na vida, vocês fazem vídeo respondendo dúvidas, mas vocês não têm algum questionamento, alguma coisa que... Todos, o que mais tem é questionamento. Todo dia eu fico, gente, e isso, e aquilo? É o quê, né? Por quê que... Tudo, todos esses questionamentos que até a gente colocou aqui, o que é um lobisomem, o que será que é isso, outra dimensão, acontece, existe, a vida após a morte, como que é, existe, Deus... Tudo isso, né? Tudo muitas questões. Nossa, se eu puder chegar lá um dia que eu morrer e falar... Isso é uma coisa que eu queria. Posso perguntar? Ter todas as respostas quando morresse. Era muito... Registros akáshicos. Já ouviu falar? Registros? Akáshicos. O que é isso? Eles dizem que é uma biblioteca no astral que você pode acessar. Ele é na Blavatsky. Tudo, e o... parceiro dela. Onde? No mundo astral. Mas você fala o nome, hein? A Blavatsky. Helena Petrova Blavatsky, da teosofia. Tá. E o Leadbeater. O Leadbeater é a próxima, eu vou responder essa. Mas falando desses registros, lá tem todas as respostas. Vamos dizer. E dizem também que embaixo da Esfinge, né? Entre as... Esfinge no Egito? Isso, que ela tem as duas patas aqui. Tem uma passagem ali, uma porta secreta para conhecimentos também ali dentro. Pô! Depois a gente... Não, eu vou alugar, tá no final. A minha questão é que sempre me perturba é se tem vida após a morte. A minha também. Ah, e o que me conforta é que se não tiver, eu nunca vou saber. É. Quer ver? Morrer? Como é que eu vou saber que... Ah, eu morri? Ah, eu fiquei sabendo que não tem, vou ter consciência. Não. Não. Mas... Eu penso, cara... Sabe o que vocês podiam combinar? Ah. Quem se um morrer primeiro, exato, volta no, pra ter um vídeo no canal, pra dar sinal, e aí a outra pessoa faz um vídeo sobre temos, como que é que você fala quando... Foi dessa vez! Eu tava falando, por que que eu devo ir primeiro? Porque eu sou mais velho. É. Então é natural eu ir primeiro natural. Também. Então assim, foi dessa vez, Matheus voltou e disse que tem vídeo. Vai querer que eu volte? E faça um Ai, não sei. Você vai estar dormindo, vou dar um beijinho. Ai, eu vou ter que dormir sozinha. Eu vou dar um beijinho em você, senhora. É, vai pra assustar. Pra me esquentar meu pé. Esquentar o pé. Então, essa questão da... Tem até um livro que eu li, muito bom, do Leadbeater. O que é... Além da morte. É? Onde ele fala várias e várias... Teorias? Teorias, por exemplo, da teosofia. É uma coisa que eu acho bem legal da teosofia, que são planos astrais. São planos, melhor dizendo. Aqui é o plano físico, depois vai ter o plano astral, aí vai subindo. Entendi. Até? Então, eu acho que a teosofia, até o búdico, o nirvana... Ah, tá. É o que mais explica o sobrenatural, na minha opinião. Entendi. Porque se a gente levar em consideração que existe o mundo astral, que a gente chama de mundo dos espíritos, ou o lado de lá... E eles interagem com a gente do lado de lá, que é quando a gente morre, você vai para esse mundo astral. Você vai subindo. Entendi. Aí lá você pode vagar, ou podem ser criadas criaturas no mundo astral. Tipo, essas que são as formas pensamento. Ah, tem esse lance de forma pensamento. Tipo lobisomem, também. Essas coisas? Pode isso. ser. É uma entidade que nunca existiu, mas de tanto pensar, vai criando energia. Vai criando forma, tem registros desenhados de pessoas que viram forma pensamento. É uma história... E essas formas de pensamento podem ser de várias formas
É a do escritor do fantasma? É, o cara, ele ficou fechado numa cabana pra criar o personagem, o fantasma. O lá do antigo fantasma? É. Isso, o herói? Eu só não lembro o nome do criador, mas diz que Lee ele ficou Falk, lá. Talvez, dá uma olhada, eu não lembro, mas acho que é Lee Falk. E ele ficou totalmente imerso, né, de pensar e criar. E pessoas que se hospedam nessa mesma cabana relatam ver o personagem na cabana. O personagem do quadrinho. Porque, então, ele não existiu de fato. Ou será que ele criou porque ele viu o cara? É, pode ser também, né? Mas acabou sendo criado. De tanto ele pensar ali, acabou criando a imagem dele que transita pelo lugar e fica ali. Não, ele deu só o nome do diretor do filme e aí ele fala que é Memórias de Adam Long. Mas é o fantasma... Antigo. É. Aí, dessa interação do mundo astral, que podem ter essas entidades, né? Quero um favor para uma entidade. Aí você faz a oferenda e tal. Ah, ela tem vem. Ela recebeu algo, uma egrégora. Da egrégora. Uma ligação. É, eles têm até o desenhinho, vamos dizer assim, de como é em cima de uma igreja, de um local de oração, por exemplo, como é a egrégora da oração. Então, tem formas isso que alcançam... Esse plano. Esse plano. É o plano ou astral. A egrégora em cima de um lugar tenso, onde tem uso de drogas, onde tem prostituição e tal. É um outro tipo de egrégora, seria? Fala, Lene. Eu não encontrei aqui. Aparece o quadrinho, o desenho do quadrinho, mas só não aparece... Lee Falk. Lee Falk. E ver se é o criador. É o criador. Se a gente não achar, vocês escrevam nos comentários para falar quem é o criador do quadrinho do fantasma. Terão vários. É o próprio. Lee Falk. Lee Falk. Exatamente. Ah, parabéns. Gente, obrigado demais, casal. E para vocês que estão até aqui agora nessa live maravilhosa, pra gente saber, né, que o pessoal teve até o final aqui, o que eles vão escrever? Hoje tem. Hoje tem. A gente sabe que chegou. Olha lá, o coraçãozinho atrás. Olha aqui, ó. Cena linda. Valeu, gente. Obrigado demais. Valeu. Se inscrevam no canal deles, que é maravilhoso. Deixa o link aqui na descrição, Lene. É isso. Mas aí é só digitar Assombrados que eles vão achar também. Total. Não tem como. É. Até mais. Até mais. Obrigada. Valeu.